Atenção, Kranzebeck! Ao top de 4 já vai! Já vai! Estamos de volta com mais um A Deriva. Eu sou o Arthur Petri. Na operação do programa está o Caio Dell'Acqua. Tudo bom, Caio? Como estamos? Fala, Petri. Tudo maravilhê. Tudo chupeta. Tudo na Santa Paz. Então manda aí os avisos para a turma. Bom, pessoal que está acompanhando a gente no YouTube, aqui já tem uma turma vendo a gente. Quem quiser interagir, mandar uma pergunta, mandar uma questão, vocês podem fazer isso através do grupo do Telegram dos assinantes da Saco Cheio TV. Você entra lá, assina a Saco Cheio TV. Cada programa tem o seu grupo e você vai entrar no do A Deriva, obviamente, onde a galera manda os áudios para fazer perguntas aqui, questões para o convidado que a gente toca no final do programa. Boa. É isso aí. E quem tá no YouTube não precisa mandar superchat, tá? Só mandar uma pergunta maneira aí que o Caio vai separar e a gente lê no final do programa, fechou? Fechou. Então vamos para o convidado de hoje, que é o Renan Santos, fundador do MBL. E aí, Renan, obrigado pela presença aqui no A Deriva. Pô, seja obrigado. Bem-vindo. Eu, uma honra, muito legal aqui. Aliás, vocês têm convidados bons e eu tava até falando antes de começar o programa que você extrai as coisas legais dos convidados. Tanto que caras que eu discordo vêm bastante aqui. Eu faço os reacts muito do teu podcast, porque é daqui que saem as coisas legais, inclusive pra gente discordar. Pô, maneiro. Em off a gente tava falando sobre liberalismo, sobre a Suíça, sobre o Brasil, sobre essas diferenças. E só pra recapitular pra quem não tava ouvindo, né, que a gente tava só no mudo aqui, a gente tava falando como é diferente a Suíça do Brasil, como a gente tá longe deles. E aí tu falou que lá eles têm um liberalismo forte. E eu perguntei se é isso mesmo, porque o que eu sei é que lá tem muita carga de imposto, tem a presença do Estado muito forte lá. Como que é um país liberal com um Estado muito, muito grande, forte, que cobra imposto e tem o sistema público de saúde, etc e tal? Não, eu acho que você pode ser perfeitamente liberal e ter um sistema de saúde forte, um Estado presente, inclusive cobrando impostos altos, como você tem não apenas lá, mas praticamente em toda a Europa. Você tem um sistema de welfare lá. Comparado com outros países, o Estado suíço não é tão presente. Mas, enfim, é um país que é muito business friendly, se a gente for pegar aqui, business friendly, amigo dos negócios, é um termo muito babaca pra colocar, mas é um lugar convidativo pra fazer negócios, tanto que tem um sistema financeiro muito forte, tem grandes marcas internacionais que vêm da Suíça. Só que o principal é que aqui a gente tem esse tique aqui no Brasil. Quando a gente fala de liberalismo, a gente fala de liberalismo em termos econômicos. Uhum. Se a gente for falar de liberalismo em termos políticos e uma tradição que é profundamente liberal, mesmo antes das grandes revoluções e movimentos liberais que a gente teve no mundo todo, especialmente na Europa, que é a política feita na comunidade, a política que você tem nos cantões, a política da democracia direta, do senso comunitário que o suíço tem de participar da comunidade dele, de votar junto, o que tem lá é uma coisa muito especial. É um tipo de, vamos dizer, liberalismo político enraizado na cultura deles, que em outras culturas não funcionou assim. Esse senso liberal foi transplantado. Acho que é o nosso caso no Brasil, por exemplo, que o liberalismo político ainda nem aconteceu de verdade. A gente não é um país verdadeiramente ou intensamente liberal do ponto de vista político, mas lá aquilo acho que faz parte da natureza, da cultura deles. Então é um país profundamente liberal, né? Mesmo, tem uma taxação assim, sabe? Isso, eu acho que isso é acessório quando a gente faz uma avaliação dos caras. Mas é um baita exemplo pra gente entender também como... sei lá, certos pensamentos econômicos ou políticos, né? Certas doutrinas, elas se adaptam de forma diferente em determinadas culturas. E as culturas criam suas próprias versões disso aí. Não é necessário, então, ter um Estado mínimo, financeiramente falando, para ser considerado liberal? O que é liberalismo? Qual que é o liberalismo isso? É uma doutrina que vem... Enfim, a gente pode tratar como Marco Zero as obras do John Locke. E todo um processo, eu acho que é muito mais do que a gente falar só das obras, a gente fala de um processo de emancipação da massa de homens que havia, vamos colocar um tempo e um local, na Europa em especial, ali século XVIII, XIX, que começa a colocar o indivíduo como titular de direitos, né? E esse indivíduo como titular de direitos, disso você começa a depender o que seria um Estado que garantiria esses direitos, o que seriam as relações entre esse indivíduo com outros indivíduos, esse indivíduo com o Estado em si. Por exemplo, esse cara tem que ter o direito a um julgamento justo, a vida é um direito que é inerente a ele. Isso é uma grande novidade, porque boa parte das pessoas eram tratadas como servos antes disso, né? Você tinha, vamos dizer, monarquias anteriores a isso, em que, enfim, como é que funcionava o indivíduo era o titular de direito? O indivíduo deveria ter direito a um julgamento justo, sim ou não? Como funcionava isso? Como é que funcionava a relação de propriedade, a relação dos direitos políticos dele? Ele poderia decidir quem governa ele, sim ou não?
Então, Einstein, a obra do Adam Smith, que ela vai no campo econômico, né? Você depreende, acho que talvez de princípios comuns, o caminho econômico, e disso você vai tendo as ramificações. O liberalismo é a doutrina política mais influente de todos os tempos, a gente pode colocar assim. Todos nós vivemos sob a égide do liberalismo, a gente vive em democracias liberais, especialmente os maiores países do mundo, a gente tira a China, que não é o caso, mas vai, a gente pega a Índia, ela é uma versão indiana do pensamento. Há uma certa democracia ali, mas quando a gente coloca liberdade de imprensa, liberdade de discurso, a pessoa ter o direito a um julgamento, vamos lá, grau, duplo grau de jurisdição, por exemplo, você tem um julgamento com um juiz, não gostou, tentar ir no juiz acima, se proteger. Todos esses conceitos que foram sendo amalgamados, mesmo conceitos que eram anteriores a isso, que a gente pode falar, pô, mas no direito romano, mesmo da Idade Média, você tinha alguns desses elementos soltos, tudo isso é condensado no que a gente chama das democracias liberais, nos países que, que professam isso, e você pode ter países que são democracias liberais à esquerda, né, que tem uma grande influência do pensamento socialista, do pensamento marxista, democracias liberais que, enfim, professam uma visão de mundo ligada a seus valores mais antigos, tradicionais, que tem uma perspectiva mais conservadora, mas todas elas na prática são democracias liberais, né? Então o liberalismo se tornou o pensamento, não só o pensamento, mas a doutrina política mais importante de todas, a mais influente pelo menos até agora, e alvo de ataques e críticas de todos os campos, né? Mesmo eu, assim, o MBL se define como historicamente como um movimento liberal, mas mesmo eu, que sou um dos fundadores, questiono isso dentro de mim, questiono essas premissas, os problemas que são acarretados pelas próprias premissas do liberalismo, em certa medida, e, enfim, eu não sei, o liberalismo, todo mundo fica o tempo todo, ah, está sob ataque, está sob ataque, as democracias estão sob ataque, saem livros o tempo todo sobre isso, mas, enfim, a gente não sabe exatamente para onde a gente está indo, ou se ele vai ser tão duradouro assim. Acho que assim, a ascensão que a gente está vendo da China, né, com um modelo profundamente diferente e que vem obtendo sucesso, né, e a gente pode fazer milhões de críticas à China, mas ela vem obtendo sucesso, e outros regimes que existem mundo afora que não são propriamente democracias liberais, né, eles vêm obtendo sucesso econômico, estão colocando pessoas dentro da classe média. Talvez a gente comece a ver esses questionamentos acontecerem. Mas como que essa ideia, ela pegou na época que eles... Que tu disse que essas ideias estavam soltas ao longo da história e elas foram juntadas para compor o liberalismo. Existiu uma revolução liberal? Existiu alguma luta em relação a isso? Ou foi só uma ideia que foi invadindo a mente das pessoas e foi se tornando a realidade? Eu coloquei alguns elementos, por exemplo, você vai pegar... Dentro do direito romano, a ideia de propriedade, posse para quem era cidadão, né? Eu digo, certos elementos que já existiam anteriormente em diversas culturas ali, eles ou são ressignificados ou eles fazem sentido dentro de uma doutrina, né? Como a doutrina liberal, que coloca o indivíduo, o principal, o indivíduo como titular de direitos inalienáveis, e aí a construção de um sistema de governo que pudesse garantir esses direitos e garantir, vamos dizer, que as pessoas pudessem exercê-los em sua plenitude, né? Então, esses elementos, obviamente, que eles não vieram do nada. Até porque, por mais que o John Locke fale de tábula rasa, né? Que a gente, tipo, nasce com a cabeça, né, vazia, e ela é preenchida pela cultura e pelo mundo ao teu redor que você vai vivendo. Eles mesmos absorveram tradições anteriores às deles, né? A gente pode colocar, pô... Todo mundo cita o exemplo da Revolução Francesa, mas a Revolução Americana foi essencialmente uma revolução de cunho liberal que houve. Enfim, a história é toda recheada de um processo de revoluções liberais. O século XIX inteiro, a gente tem as quedas das monarquias, né? O processo com que esse universo do liberalismo político, em especial, e o liberalismo econômico, através da modernização e revolução industrial, que é também uma consequência desse processo, ele se dá, por exemplo, aqui no Terceiro Mundo, no Brasil, a gente vê essas características aí, a forma como isso acontece de uma maneira traumática. Tudo isso aí, vamos dizer, são fases dessa implementação que ela nem sempre ela é natural. A gente imagina às vezes que é um caminho natural, e todo mundo que imagina que uma determinada ideologia ou uma forma de governo está de forma natural acaba ignorando alguns detalhes, né? Esses detalhes sempre vêm recheados com alguma morte no meio. Então o liberalismo, ele foca no indivíduo, e o sistema econômico político ao redor dele pode variar, não tem uma coisa fixa. Eu acho que assim, se a gente for pensar enquanto ideia, o liberalismo, ele parte dessa premissa dos direitos inalienáveis de um indivíduo e constrói essas relações de poder. Por exemplo, a ideia
do Barão de Montesquieu. Né? A ideia da tripartição dos poderes. Criar uma forma de governo que, novamente, ela bebe em coisas antigas. Então, a gente pensa no legislativo e o executivo. A gente volta para Roma, volta para pega a própria experiência grega. Quando você olha uma tripartição dos poderes e um sistema político que possa dar vazão a direitos políticos, a liberdades e participação política do cidadão, e uma forma que o governo não fique concentrado numa pessoa só para que ela não exerça essa tirania, a gente está falando, vamos dizer, de uma sistematização desse conjunto de ideias para que eles possam acontecer. O liberalismo econômico, novamente, ele é parte dessa história e ele acaba sendo consequência de uma boa execução disso, mas, novamente, todas as vezes que a gente trata isso de maneira profundamente ortodoxa, a gente acaba falando besteira e negando a história. Né? Uhum. Então a gente vai pegar o exemplo americano, a gente teve uma revolução de cunho liberal, uma constituição livre, em grande medida, uma constituição muito interessante, uma constituição mais moderna de todas. E ao mesmo tempo você teve no começo dos Estados Unidos protecionismo econômico para eles tocarem o processo de industrialização deles. Então a gente não pode também trabalhar com otimismos e, vamos dizer, idealizações muito grandes do processo histórico. O processo histórico, ele sempre, enfim, ele existe, ele é material, ele não está preso no que a gente quer pintar de forma colorida, como implementação de uma determinada tese, uma determinada ideia. Então, isso que eu queria entender, então, não significa necessariamente que o liberalismo comporta um Estado não cobrando imposto. Ele pode cobrar imposto, ele pode ser protecionista e desenvolvimentista dentro do liberalismo, isso pode acontecer. Até porque só acontece, né? Eu acho que isso aí é um reducionismo muito brasileiro nesse ponto, que o liberalismo brasileiro, né, ele faz, enfim, ele vive de uma importação de um movimento libertário norte-americano. Por que ele chegou dessa maneira aqui? Porque ele veio através, basicamente, do trabalho do Instituto Liberal, que tem também o Instituto Mises aqui no Brasil, que são influenciados muito por ideias da escola austríaca, de um liberalismo tardio, que tem, enfim, que rolou com muita força no século XX. E eles trazem essas ideias para cá. O Olavo de Carvalho também faz um trabalho com isso, porque o Olavo de Carvalho, por exemplo, usa a crítica do Mises às ideias marxistas. Então, isso, o liberalismo que chegou para a galera aqui é um liberalismo muito linkado com essa perspectiva. Que é uma perspectiva: você não precisa do Estado, o Estado é teu inimigo. Coisa mais ANCAP. Isso, mas isso não é, assim, o liberalismo. Isso ignora, inclusive, a tradição liberal nossa. Que eu acho que é muito legal um dia a gente trazer. Quer dizer, a gente trazer. Você que falar com o Paulo Cruz. Bater um papo com o Paulo Cruz, porque ele tem uma perspectiva sobre o liberalismo brasileiro muito legal. Que ele acha que os abolicionistas foram os verdadeiros liberais no Brasil. O Brasil teve liberais muito interessantes. Ele acha que a gente, para conhecer nosso próprio liberalismo, a gente tem que olhar nossa própria história, que a gente já teve gente brilhante aqui. Né? E a gente, na verdade, o liberalismo que a gente conhece hoje no Brasil, ele faz um corte com o liberalismo antigo brasileiro. E eu vou ser bem honesto e tipo, humilde aqui. Eu mesmo conheço muito pouco sobre o liberalismo brasileiro. Li muito pouco. E eu acho que talvez seja o caso do Brasil fazer um reencontro com isso. Porque o liberalismo brasileiro tratava de problemas brasileiros. E aqui a gente está fazendo uma... Não é especialmente nesse liberalismo que a gente comenta hoje, né? Mais, muito Estado na economia ou menos Estado na economia? Esse não é exatamente o cerne do nosso problema. O grande problema do Brasil não é muito Estado, pouco Estado na economia, porque em ambos os casos a nossa economia é uma porcaria. O nosso grande problema é, assim, nós não temos um liberalismo político. Nós estamos no ano de 2023, a gente está no século XXI, e nós não somos um país que trouxe certos elementos do liberalismo político que são óbvios e básicos. Quais, por exemplo? Vou dar um exemplo. Eu acho que nós somos um país profundamente patrimonialista, que traz arcaísmos do período do Brasil colônia, por exemplo, famílias donas de determinadas regiões, e famílias e grupos, né, de pressão, que absorvem nacos do Estado para si e se servem do Estado. Portanto, o Estado brasileiro, ele é um instrumento que serve a determinados grupos e famílias. E nós não conseguimos superar isso. Muito pelo contrário, esse fenômeno prossegue. E na verdade esse fenômeno, ele vai absorvendo
inclusive outros movimentos e tendências políticas que surgem ao longo do tempo. Então a esquerda brasileira é muito menos uma esquerda de cunho revolucionário, muito mais uma esquerda que ela é absorvida por essa máquina. Então a gente vê uma discussão que está tendo agora sobre novo ensino médio, e se você for puxar mesmo o cara da Uni que está discutindo isso, ele não está discutindo isso porque ele está preocupado com o ensino. Eles falam que eles querem um ensino mais universal, que a criança tenha aula de sociologia na escola e não matérias técnicas. Isso é besteira. Ele não está preocupado com isso. Ele está preocupado com os interesses, por exemplo, dos, seja da Uni para manter as boquinhas dela, ou dos sindicatos dos professores, que nunca querem mudanças verdadeiramente, vamos dizer, concretas na forma como é tocada a educação no Brasil. Que são, assim, órgãos de pressão poderosíssimos, com muita grana, com milhares de membros afiliados, que conseguem pressionar, seja deputados, vereadores em câmaras locais, para obter, vamos dizer, seu, um privilégio aqui, outro privilégio aí. Mesmo tô falando de alguns que não são juízes, né? Que não conseguem para si tanta coisa. Porque, como qualquer categoria que tem muito funcionário no Brasil, eles não conseguem aumentar salários de forma exorbitante, como setores que são mais privilegiados nisso, como setores do judiciário. Mas são, eu tô citando aqui um exemplo típico de um setor que trabalha com essas pressões. Então, nós pegamos a ideia de uma democracia representativa e a ideia de um Estado moderno, e nosso Estado moderno foi recheado com ideias arcaicas, que são, vamos dizer, legadas da nossa tradição colonial, e nós não conseguimos nos livrar disso. Então, nossa democracia é uma democracia quase que só formal, porque, por exemplo, se você tem famílias que se apoderam de estados inteiros, de regiões inteiras, grupos de pressão, sindicatos que pegam setores inteiros do estado para si, que a gente não imagina que a política também, e a democracia não vai ser isso. Então partidos políticos são controlados por determinados grupos, eles impedem o surgimento de outros partidos políticos, na hora de participar das eleições eles criam um fundo partidário que só eles têm acesso, eles decidem quem pode usar, e na hora de ir pra eleição eles ainda compram o voto das pessoas. E é uma verdade, a nossa democracia ela é baseada na compra de votos. E quando eu falo de compra de votos, não tô falando, ah, entendi, você tá falando que o cara deu o bolsa a isso. Não, eu estou falando de compra de votos. Literal. Literal. A base de qualquer política em qualquer município, todo mundo sabe disso. É compra de voto. Todos os jornalistas sabem disso. Todo mundo sabe disso. É o básico. E ninguém liga. Ninguém liga. Então a gente vai ficar, a gente fala, ah, e o Bolsonaro é o problema da democracia, o Lula. Cara, o problema da democracia é que se você for numa cidade como Vinhedo, meus pais moram lá, tem um IDH altíssimo, os vereadores ganham a eleição comprando voto. Se eu for em Carapicuíba, comprando voto. Como que é feita essa compra? Você pega, por exemplo, líderes locais. As maneiras são muitas. Você pode pegar uma emenda parlamentar, você manda, ela é executada parcialmente numa obra, a empreiteira que toca a obra desvia um pedaço do dinheiro, que é superfaturado, você transforma esse dinheiro em cash, e você tem determinados líderes comunitários que você compra e eles fazem distribuição para as famílias que vendem os votos deles. Em geral, isso acontece em comunidades mais humildes. Então, você pega comunidades, você pega bairros simples, favelas, e você tem essas lideranças que fazem isso. Você tem pastores evangélicos que fazem isso. Só que você tem duas modalidades, assim, clássicas. Você tem o cara que desvia dinheiro, por exemplo, do gabinete via rachadinha, separa esse dinheiro em cash, vai fazendo um caixa e vai fazer isso para a campanha. Por isso que o dinheiro em cash é tão necessário para esse processo. E em cada região você vai tendo suas particularidades, mas o método, ele existe. E se assim, se você for fazer campanha justamente em bairros humildes, as pessoas vão te perguntar se você vai dar alguma coisa pra elas. Aí você tem a coisa mais indireta, aquele cara que oferece um servicinho, ou aquele cara que monta um posto de atendimento e ao longo do mandato inteiro, ele, pô, você, sim, as demandas são as mais bizarras, tipo, ah, meu sofá quebrou, não, eu vou arrumar um sofá pra você. E a pessoa fica arrumando coisas pras pessoas, e aí ao longo do mandato dele, ele precisa, por exemplo, de grana, de grande corrupção, troca o voto dele por um voto dele na Câmara dos Vereadores por um favor, por grana de um cara de um serviço de lixo da cidade. Esse cara faz caixa, e esse cara fica ao longo do mandato dele abastecendo uma comunidade, dando coisa pras pessoas, e aí essas pessoas vão e votam nele. Então, a compra de voto, ela é a base disso. Então, a gente tem uma democracia, assim, a nossa democracia liberal, né? Que ela é meramente formal, um país em que a compra de votos é a base de tudo. Nacos do Estado administrados por famílias e grupos de pressão, e uma elite, a nossa aristocracia, burra, uma das elites mais burras do mundo, mais bregas, mais estúpidas de todas, que quer imitar a elite ilustrada do mundo desenvolvido. Então, e imitar para ela significa não, vamos dizer, compartilhar dos mesmos fóruns de discussão, dos mesmos debates dessas elites.
ou mesmo discordar delas quando isso, vamos dizer, vai contra seu interesse nacional, mas simplesmente macaquear, imitar, né? Então o cara quer, ah, o que que é a nova, o que que a elite Nova York tá falando? Não sei, eu vou ler no New York Times aqui. Ah, agora eu sou woke, agora eu sou tal coisa. E aí essa elite importa essas coisas sem nem fazer uma reflexão prévia. Ela imita, então isso a gente vê na elite jornalística, em grande parte da elite empresarial. Então ela imita o que acontece no primeiro mundo, ignora a cultura local e estabelece aqui uma relação em que ela vive apartada da realidade, se valendo, vamos dizer, de um mercado consumidor, que é o que a gente tem aqui, ganhando grana. E, enfim, tornando a nossa cultura quase insuportável pra viver. Tem o que fazer pra resolver isso ou tem que pegar o avião e ir embora? Cara, é assim, eu falo que assim, pô, eu sou de um movimento político que tem que ser otimista com relação ao futuro, que eu tô só passando coisas muito ruins. Uhum. Mas é que é muito ruim mesmo, tá? A gente não tá na posição que a gente tá à toa. Se você olhar, velho, o Brasil é um país pobre e desigual. A gente foi criado, todo mundo aqui já deve ter tido essa reflexão, é um Brasil muito rico. Pois é, um país rico. O problema é que muita gente rouba e muita gente enfim, é mal dividido aqui. Então algumas pessoas são muito ricas, outras são pobres, ou os gringos estão levando a nossa grana. Ah, é que nós somos muito pobres e muito desiguais. E nós, independente da desigualdade, nós seríamos pobres de qualquer forma. Se a gente repartisse o bolo de forma igual para todo mundo, nós seríamos pobres. Pobres como iraquianos, sabe? Assim, o brasileiro é pobre. O nosso PIB é baixo, a nossa produção é baixa, a nossa produtividade é baixa. Então, a gente tem que primeiro encarar, assim, o nosso problema é esse, o nosso problema, o nosso estado tem essas características que eu tava comentando aqui, difícil de forma resumida, né? Na prática, enfim, tô trabalhando com resumos. E eu não vejo como trabalhar uma mudança sem alterar quem é a nossa elite. Se você não altera quem é a sua elite, você não resolve nada. Então, qualquer coisa que passe necessariamente por, ah, o povão vai resolver, vamos instruir as pessoas a fazer. Não, as pessoas não dispõem de meios de ação, as pessoas não dispõem de poder suficiente para isso, nem as pessoas vão ficar num permanente estado revolucionário para fazer mudanças estruturais. Naturalmente, se essas pessoas querem tocar uma revolução, elas vão eleger uma elite que fará o trabalho para elas. Então, na prática, a gente precisa formar pessoas com um entendimento dos problemas brasileiros e que tenham uma perspectiva de solução e que estejam dispostas a gastar uma geração inteira para isso, né? Então, é uma tarefa hercúlea, porque a gente tem que falar em substituir o que a gente chama de elite. E essa elite, a gente tem que falar em gente que tá no judiciário, a gente tá falando de intelectuais, a gente tá falando de classe jornalística, formadores de opinião, classe política. Você vê que eu tô falando classe política já como consequência de um processo. Uhum. Porque, primeira coisa, esse problema não é um problema estritamente brasileiro, tá? O problema do apartamento das elites, ou seja, o distanciamento das elites do mundo real, né? A briga entre as classes médias e as elites, esse problema já acontece em outros lugares. E o exemplo maior é os Estados Unidos. Nos Estados Unidos esse problema tá dado, eles chamam de, por exemplo, Deep State, né? Ah, tem uma elite que tá incrustada dentro do Estado norte-americano, que não importa se eu coloco o Donald Trump lá ou o DeSantis lá, ele não vai conseguir governar e fazer nada, né? Que é um problema que você vê os bolsonaristas falando, ah, o Bolsonaro chegou lá e ele não conseguia governar. Então, isso acontece também, só que o nosso problema é ainda mais óbvio, né? Os nossos empresários, via de regra, não são os empresários mais virtuosos do mundo. O nosso judiciário, não importa assim, ah, eles estão, por exemplo, agora, acho que o Tribunal de Justiça do Ceará permitiu que um homem que se declare mulher possa se aposentar com a idade de uma mulher. Né? Não é que assim, esse magistrado que deu essa canetada, ele está tentando inovar para parecer moderno. Mesmo assim, sabe, o cara quer parecer moderno no Ceará, um estado que não resolve o problema do saneamento básico. As pessoas, assim, acho que uma parte dos habitantes do Ceará estão na fila do auxílio. E tem mais pessoas recebendo auxílio do governo do que estão com carteira de trabalho. Mas esse cara quer aparecer woke, esse cara quer achar que ele tá na Califórnia. O problema dele não é só esse. O problema dele é tudo que ele faz parte de um grupo de pressão de magistrados que vai lá no Congresso Nacional apertar os deputados federais para sempre ter os privilégios que eles precisam ter, para ficar em forma fora de determinadas reformas, como o pessoal sempre tenta, tempo em tempo uma reforma, como a reforma previdenciária, esses grupos de pressão estão lá, ou ficam torcendo para o STF canetar aumento, que esse aumento cai em cascata para eles. Então, a gente vai ter que formar lideranças que ocupem esses espaços de poder no judiciário. Então, a resolver isso é fazer um trabalho
que ele é muito maior do que o trabalho de ter o like na rede social, ou de formar um belo político, ou de hoje formar um presidente da república. É um trabalho geracional. O que a esquerda fez? Assim, alguém já fez esse trabalho antes? Sim, a esquerda já fez. A esquerda já fez um belíssimo trabalho nesse departamento. E mesmo eles não conseguiram colocar, vamos dizer, as reformas que eles querem fazer, não só no Estado brasileiro, mas em qualquer Estado, especialmente no Ocidente, da forma por vias não revolucionárias, de forma realmente profunda. Uhum. Então, a gente está falando de um jogo, sabe, de muito tempo. Aí tem que se separar quem quer fazer um jogo de muito tempo, quem entende esse problema e quer fazer isso, ou quem acha que haverá uma solução mágica, ou que, na verdade, não quer solução nenhuma e só quer curtir o flow, curtir, ganhar uns likes, ganhar um mandato de deputado. Talvez eu perca aqui na próxima, mas foi ótimo enquanto durou. Uhum. Entendeu? Tu não acha que a... Eu acho que é um jogo perdido, o negócio da política, porque eu vejo que é uma coisa tão distante de mim. Eu nem voto mais, porque é uma coisa que eu nem entendo mais. O negócio tá tão distante. E eu vejo que é só mais pelo ego, pela... Eu fui eleito, eu sou querido pela galera, aí briga, aí tem um... Sai notícia, o cara ganha uma grana. Eu não entendo muito bem como é que funciona esse negócio. E também vejo que todo mundo que diz que vai ser a mudança é sugado por esse sistema e acaba tendo que jogar esse jogo também. Então parece que é sempre um negócio que não sai do lugar. O cara entra dizendo que vai mudar e é sugado pelo sistema. Eu imagino que tem uma reunião com os verdadeiros donos do país. O cara fala, isso tem que fazer, isso, e agora faz assim. Então parece que nunca vai mudar. Esse negócio do cara ser sugado lá pra dentro e ter que jogar o jogo é verdade? Olha, assim, essa é uma pergunta muito, muito, muito complexa, porque ela tem que ser abordada de forma real. O que eu quero dizer é o seguinte: a ideia de que há um sistema e de que há agentes políticos que lutam pela manutenção de uma determinada ordem, ela é verdadeira. Ela é verdadeira. E que tem agentes que te puxam pra participar disso. Primeiro, por às vezes você ser um inconveniente pra eles. E o MBL sempre foi um inconveniente. A gente tá sempre briga com o determinado poder estabelecido em algum momento. E a ideia de você ser puxado, de você ser atraído, de ser convidado, isso em certa medida existe. O que eu acho que não existe é um entendimento geral de que... No, por exemplo, eu que sou parte deste sistema, sou parte do sistema, e que o sistema tem uma determinada doutrina, e que o sistema... Eles não são conscientes do próprio papel que eles... ocupam, entendeu? O papel que eles cumprem, desculpa. Então, o que eu quero dizer é o seguinte: o que a gente chama de elite é uma coisa mais difusa e é muito mais um grande conserto, não consciente de si. Eles não são um elemento consciente, não sei se eu estou sendo claro. Uhum. Mas é um conserto geral em que há um arranjo de forças e um equilíbrio que mantém uma determinada ordem. Então, a ordem nossa se dá mediante a certos equilíbrios de forças que ocupam o Estado brasileiro ou que tem um determinado tipo de poder dentro do nosso arranjo político. Uhum. Então, se um político que é popular se elege, ele só é mais um nesse arranjo de poder. Então, o Bolsonaro, ele é muito popular. Ele, pô, tem voto de metade da população, vamos dizer assim. Mas ele é um elemento ali. Ele pode procurar outros elementos que se aglutinam a ele. Por exemplo, os militares, que são desses elementos que fazem parte do conserto geral do que é o sistema, eles vão lá e se grudam no Bolsonaro. Pô, boa parte da aristocracia rural, o nosso agro organizado, ou da burguesia rural, não sei como a gente pode chamar aqui de forma mais precisa, se aglutinam a ele. Organizações representativas de policiais se aglutinam a ele. Grupos políticos e grupos empresariais se aglutinam a ele. Então, alguns desses elementos se aglutinam. Mas ele conseguiu ocupar todos os espaços necessários para exercer poder de forma plena? Não, ele não conseguiu fazer isso. Né? No caso dele, assim, acho que eu não quero fazer uma análise dele aqui, mas ele foi incompetente, ele nem tinha noção muito do que ele queria fazer. E o que ele também queria fazer pessoalmente nunca foi algo revolucionário. Ele sempre quis ser parte disso aqui. Né? Porque é muito sedutor ser parte disso aí. Só que eu já conversei com vários elementos que a gente pode chamar de sistema. E muita gente tem visão de Brasil, né? E em geral, quem tem essa visão de Brasil tem uma visão importada do que deve ser feito pelo Brasil. Raramente nós temos pessoas verdadeiramente letradas, e mesmo as mais letradas e mais inteligentes, portanto mais perigosas,
têm ideias importadas e participam de certos consensos liberais internacionais. Quando eu chamo liberal, eu tô aqui usando quase o termo americano, é um conceito progressista internacional. Então, quando os caras falam da crise que nós temos, mas tem uma crise política desde 2013, se olhar. Crise braba. De 2013 a 2023, o Brasil tá em chamas. Tá, 2013 as pessoas botaram fogo nas ruas, tomaram as ruas, e de janeiro de 2023 as pessoas invadiram o Congresso. Então nós estamos ininterruptamente 10 anos em crise. E aí a leitura que, vou dar um exemplo, porque os nomes do Supremo Tribunal Federal que se veem como luminares, eles são parte desse arranjo, desse conserto do sistema, tem fazer uma leitura sobre por que as democracias morrem, esses livrinhos. Puta, eu posso falar a palavra? Claro, bosta! Esses livrinhos lixo de elite, que servem pra pegar essa elite liberal ilustrada. Ah, veja só, este é o nosso problema. Surgiram populistas aí. E não é este o problema. E aí esses caras olham e falam, ah, então tudo bem, nós temos que combater agora o populismo. E aí você junta esses Barrosos, esses caras vêm com soluções que não são soluções e com respostas que não são respostas, imaginando que importando isso, porque eles veem isso num debate internacional, eles estão iluminando aqui essa plebe rude e resolvendo o problema. E eles não estão resolvendo o problema. Eles estão apenas agravando. Então, o que eu quero dizer é, há certas pessoas que têm esse entendimento sistêmico, certos formadores de opinião. Vou dar um exemplo, o jornalista mais influente, mais inteligente de todos no Brasil é o Reinaldo Azevedo. Ele não está falando que eu concordo com ele. Agora vamos combinar que o Reinaldo Azevedo participou do impeachment da Dilma Rousseff. Né? Assim, ele foi uma voz que criou, em grande medida, o antipetismo no Brasil. Sim. E hoje, cara, ele é o principal porta-voz do Lula. E é um cara que entende do jogo do sistema e tem essa visão de que o Brasil tem um arranjo que mantém ele funcionando mal e porcamente. Esse cara tem uma visão. O Reinaldo Azevedo é um cara que tem uma visão consciente do todo, tá? E se eu for falar, eu acho que ele é o mais consciente de todos. Então, novamente, você pega um elemento que participa da queda do PT, que faz que trabalha a imaginação das pessoas contra o PT e participa da derrubada deles. Logo em seguida, ele participa da desconstrução do Lava Jato, do retorno do Lula do poder, e é o principal porta-voz de um governo. Esse cara tem um entendimento geral do Brasil. E eu conheço ele. O Reinaldo é uma das poucas pessoas realmente conscientes disso. Isso não significa que ele toma boas decisões a respeito. Não concordo com ele. As posições não são iguais às dele. Mas acho que se a gente fizer essa leitura de que é um... Acho que a palavra conserto, né, ou um acordo geral que mantém esse sistema funcionando, você vai ter nomes mais conscientes, menos conscientes, mas todos num determinado equilíbrio, mantendo esse arranjo de poder, que é permeável. Novos nomes podem ir lá, eles são acomodados. Por isso que acontece isso que você fala. Um nome surge e ele pode ser facilmente absorvido. Você pode absorver, o sistema ele absorve você. Né? E aí você vai, ele te transforma quando você entra nele, e você também transforma ele um pouco, né? Muitas pessoas acreditam que você pode entrar nesse grande arranjo e você alterar ele por dentro, né? Ou alterar a composição dele, mas eu não acho que é possível isso acontecer. A verdade é que não é possível, porque a forma como o Estado brasileiro se organiza, ele é necessariamente baseado numa repartição patrimonialista de praticamente todo esse Estado. O Estado, ele tá, assim, esses agentes se servem do Estado brasileiro de uma maneira muito livre. Sim. Coisa que não acontece nos Estados Unidos. Então, você acha que o político brasileiro, ele tá lá porque ele realmente quer melhorar o Brasil, ou ele tá preocupado com o dele, com o dinheiro dele, com o salário dele, com a fama dele? Eu acho o nome Melhorar o Brasil, acho muito complicado, porque é vago. Eu vou dar um exemplo. Eu vou encontrar certos nomes na direita bolsonarista e na esquerda que são verdadeiramente, vamos dizer, fiéis às teses que eles defendem. Eu pegar alguém de uma causa, por exemplo, minoritária ali da esquerda, uma causa, eu sou a favor da agenda trans. Essa pessoa está pensando no Brasil, ela tem um conceito muito específico do que é Brasil, né? Mas ela está preocupada verdadeiramente com a causa dela. Ela é uma true believer da causa dela. Uhum. Ok. Eu posso pegar um louquinho bolsonarista, não o picareta bolsonarista que é a maioria, mas um determinado louquinho e que é muito fiel àquela causa e vai fazer a revolução bolsonarista e não sei o quê. A gente vai achar ele. Ele está fazendo pelo Brasil. Acho que ele pensa no Brasil um pouco mais do que a mulher da agenda trans, mas ele tá pensando às vezes no mito que ele adora, na personalidade do líder. São coisas assim, são outros elementos. Se você pensar, quero montar um grupo de pessoas
que pensam o Brasil de forma sistêmica e que topem fazer a luta que precisa ser feita pelo Brasil, é muito pouca gente. É muito pouca. Assim, na classe política, porque a gente pensa muito em classe política, não sei se vem na tua cabeça. Quando você fala classe política, na minha cabeça vem assim, me aparece mais do Congresso Nacional. Uhum. Só que eles são apenas, vamos dizer, uma elite na classe política, uma parte. E os deputados estaduais, as câmaras de vereadores nos mais de 5 mil municípios, os mais de 5 mil prefeitos que a gente tem, esses caras estão lá para se servir. Assim, 95% eles são pessoas que estão lá para se servir. Mais do que, acho que quase 100% estão para se servir. Uhum. É um número muito baixo de pessoas que querem fazer alguma mudança efetiva. Enfim. Então, assim, é uma percepção que ela é real. Ela é real. E é uma forma, e assim, isso está incrustado na nossa cultura. Porque, assim, se a gente está falando que existem tantos agentes políticos assim, e novamente, vamos pensar, tem os caras que ganham essas eleições para participar dessas câmaras locais, assembleias estaduais, Câmara Federal, Senado e os postos no Executivo. Além deles, tem as pessoas que ocupam secretariados e cargos de poder em todas essas instâncias. Além desses, tem os que perdem as eleições, mas continuam exercendo poder. Então, se você olha mesmo na prática, nós temos uma cultura comum, política brasileira, que se baseia em interesses em determinadas práticas, que todo mundo naturaliza, e que são normalizadas pela maior parte desses agentes. Como eu disse pra você, a compra de votos é um deles. Uhum. Então a compra de votos, ela é tratada como normal. A ideia de que, por exemplo, eu vou dar um exemplo. Quando a gente fala aqui no Brasil que você tem que ter uma postura que é dúbia em nome do seu alto interesse, a pessoa vai te qualificar como ele é um cara político, é um cara estrategista. Entendeu? Em geral, assim, ele não mantém uma determinada posição, ele altera de posição como a coisa mais fácil do mundo. Aí esse cara, naturalmente, ele é chamado de político, porque as pessoas naturalizam a ideia de que ser político é ser uma pessoa que não tem uma determinada posição e que ela se move perante os polos de poder de forma fácil, porque isso é esperto, é sagaz. Uhum. Portanto, esse cara é uma pessoa com características políticas. E mais, pessoas que agem assim são aplaudidas. Por exemplo, o Alckmin, que é um cara que sempre teve um eleitorado antipetista aqui em São Paulo, ele virou vice do Lula, e aí ele é aplaudido pela mídia especializada e por analistas políticos como um grande político. Ora, ele não é um grande político. Ele é um puta filho da puta. Ele nunca teve convicção no que ele falava, no que ele fazia. Então é muito fácil você dizer que você tem posições espertas quando você se baseia na traição e quando você naturaliza a traição. Então você não é um polo de poder, portanto você não é um bom político. Você apenas é um cara que está surfando um jogo. E aí existe pra mim quem são os bons políticos. Tenta imaginar como o poder como gravidade. O Sol é mais poderoso que a Terra. O Sol tem gravidade. O Sol exerce na massa dele uma energia que, né, eu não sei explicar aqui em termos físicos, mas você entendeu o ponto. Sim. Os planetas estão rodando em volta do Sol. Uhum. O PT tem uma força gravitacional. O PT não sai do lugar. O PT tá sempre com as posições dele dadas. Então o PT, ele tem força gravitacional. E aí, o Alckmin que tá lá, que poderia ter uma força gravitacional dele, ele foi de um partido que poderia ter alguma força gravitacional, ele é sugado ali e fica orbitando. Ah, parabéns, ele tá orbitando ao redor do Sol. Isso não é ser grande político. Só que a nossa cultura política, isso é naturalizado e celebrado. E é tratado como algo inteligente. Presidentes desses partidos que não valem nada, que não são o PT, porque o PT, normalmente o PT tem o valor dele de ser uma... Ele tem um poder gravitacional que os outros... É um debate político, mas vamos falar a verdade, gira em torno do PT. Não à toa que você tem as pessoas que votam no Lula, e quem não vota no Lula é chamado de antipetista. Uhum. Ah, eu sou parte da massa antipetista, e o que te define é ser contrário ao PT. Portanto, se o referencial é o PT, o poder tá com o PT. Então, o PT é politicamente inteligente. Esses outros são politicamente idiotas, mas a cultura política nossa, ela é baseada nisso. E o PT, olha a inteligência do PT. A inteligência do PT é que os políticos petistas não ficam traindo o PT, o projeto político do PT, e cedendo para fazer parte de outros projetos. Eles podem até fazer arranjos locais, só que é sempre mediante o interesse principal do partido, da causa do partido. Então o PT, ao subverter a cultura nossa, a cultura política local nossa, o PT se tornou um polo de poder que é o único, o partido mais importante nos últimos 50 anos no Brasil. Como é que foi pra ti que tu
esteve diretamente ligado ao impeachment da Dilma, né? Tu iniciou toda essa parada com a galera toda lá. E eu lembro que naquela época existia muito a frase de que agora acabou, o PT vai ser esquecido e já era. 10 anos depois, o cara tá de volta, o Lula tá de volta presidente. Como é que foi pra ti, pessoalmente, ver que aquele trabalho foi em vão? Vou usar esse termo mais forte. É bem interessante. Na verdade, eu senti isso antes, quando... assim, minha caída de ficha foi bem antes. Eu tava em Ilhabela, fui com os amigos passar o Réveillon de 2018 pra 2019. Aí, bebe, babababababa, beleza, não sei o quê. E eu já tava vendo umas movimentações do governo que tava vindo, o governo Bolsonaro. Aí eu dormi, quando eu acordo lá no outro dia, já no dia 1, né, ligam a televisão, tava o Carluxo em cima do carro presidencial montado lá, parecia um pateta. E eu olhei e falei, cara, toda aquela revolução deu nisso. No Carluxo montado no carro presidencial e a Michelle falando lá, tipo, ah, ela tá falando aqui, aquela, eu não sei o nome disso aí. Língua de sinais. É, né? Língua de sinais e tal. Falei, a gente, pô, quem foi atropelado? A gente criou um movimento político dentro da sociedade brasileira que instrumentalizasse e criasse uma força real pra derrubar o PT, ou seja, o antipetismo foi transformado numa força, não num elemento eleitoral. Pra isso. E aí eu falei, vai dar tudo errado. É óbvio que vai dar tudo errado. Aquela imagem do Carluxo montado no carro, ela tem, assim, milhões de significados. Porque ela é aquilo que eu descrevi do patrimonialismo das famílias que são donas do Estado brasileiro, era aquilo. Era o filho do cara quebrando o cerimonial pra estar junto com o pai, que ele tem um culto ao pai. Ou seja, ele é o representante maior do culto que todas aquelas pessoas têm ao Bolsonaro. E aquele culto tem que passar por cima das regras básicas do que um bom Estado deve ser. Né? Essa impessoalidade de que deveria haver, ele passa por cima tudo aquilo, tipo, é nós, é a nossa família que tá aqui. E é o seguinte, essa revolução toda foi feita pra gente chegar aqui. E novamente nós não vamos chegar porque nós somos bons, mas assim, foi uma grande revolução retardada que aconteceu ali com o bolsonarismo. E falei, vai tudo cair por terra. E era óbvio que ia cair por terra. E eu lembro que eu fiquei, assim, eu perdi. Eu sou um idiota, que eu perdi todos os meus dias de férias por causa de uma imagem de um Carluxo dentro de um carro, né? Eu falei, meu, que merda, cara. Mas cair por terra, você sabia que o PT ia voltar pro poder? Eu sabia que seria um governo muito ruim e que a esquerda ia voltar com tudo. Assim, puta, esse governo vai ser muito ruim. E eu já tava acompanhando também o governo Trump e as consequências do governo Trump perante a esquerda norte-americana e o crescimento daqueles novos nomes. Não tinha rolado ainda o Black Lives Matter, que foi uma coisa que energizou a esquerda woke americana. Alguns chamam até de revolução de 2020 e tal, mas já dava pra ver os sintomas de como os erros do governo Trump esquentavam aquela esquerda. Falei, cara, mas o Bolsonaro não é nem tá muito longe de ser um Trump, e o Brasil é muito mais complexo que os Estados Unidos. Uhum. Muito mais pobre também. Tipo, vai dar ruim. E a gente via, assim, o problema é que, assim, passou um mês e meio de governo e a gente tinha contatos. Eu falava com o Paulo Guedes. O Paulo Guedes era quase um amigo meu. E eu via que, assim, pô, o Paulo Guedes não tem a menor ideia do que ele tá fazendo. Ele e a turma que ele levou são bons no setor privado, de fato. Agora, o setor público é outra coisa. E o setor público é mais difícil do que o setor privado. E aí eu falei, não é dali que vai vir. Aí eu comecei a ver como é que eles estavam formando as alianças no Congresso Nacional. Não, eles não estavam formando alianças, eles estavam atacando quem eram os supostos aliados deles. Ou seja, eles estavam pegando nacos do... Voltando para aquele arranjo que a gente estava falando, aquele arranjo de quem manda no Brasil. A gente tinha todo mundo chama... Existe... Eu tô me repetindo muito, assim, não quero ser muito repetitivo. Não, manda bala. É que acho que é o raciocínio, claro, pra ficar legal. Mas... nesse concerto, a gente falou dessas forças que mandam no Brasil, as pessoas chamam os partidos políticos indefinidos de centrão. E não é exatamente centrão. Existe uma coisa que era chamada de alto clero, que eram parlamentares e certos partidos políticos que tinham uma perspectiva de administrar o Brasil, e o baixo clero, que é simplesmente o cara que está lá para roubar, e se não apenas para roubar e distribuir dinheiro na base eleitoral dele, nos seus feudos. Então, o Congresso pode ser dividido, né? O Congresso, que não é o ideológico, pode ser dividido basicamente dessa maneira. Então é muito errado você equiparar um cara que era representante do alto clero e era presidente da Câmara naquela época, que era o Rodrigo Maia, que era o representante do alto clero, que pode ter práticas e tinha práticas arcaicas. Você comparar ele com o Zezinho lá, um Zezinho do Tocantins, que é um político do baixo clero que só precisa de alguém dar uma emenda pra ele, ele vota no que precisar. Não é igual. Você não pode chamar as duas coisas de centrão porque elas não são centrão. Esse alto clero, ele tem uma perspectiva de querer governar o Brasil.
Porque ele, esse alto clero, ele é legatário da luta pela democratização do Brasil. Ele se acha, vamos dizer, ele se considera, esse alto clero, fiador da Constituição de 88. Ele é preocupado com a democracia. E ele acha que ele tem que administrar. Então ele quer ver boas práticas de administração. E às vezes até acha, se tem boas experiências de governo com esses caras. Mas você tinha essa turma disposta a conversar com o Bolsonaro ali no começo do mandato dele. Né? Que era o Maia, que tinha sido eleito e queria tocar a reforma da Previdência. E esses caras queriam, basicamente, domesticar o Bolsonaro, tocar as coisas lá, ganhar alguma coisa com ele, substituir ele na eleição seguinte, como todo mundo quer. Né? E esses caras, o Bolsonaro optou por entrar em guerra com esses caras logo no começo do mandato, não teve base com eles. E o que, que o Bolsonaro fez? Por isso que existe a definição de centrão e alto clero. Porque numa guerra contra o alto clero, o Bolsonaro vai lá e se alia ao centrão. Por isso que o Bolsonaro chama o Arthur Lira, chama esses outros caras que têm poder, que têm organização, que têm grana e que têm um controle sobre essa massa desses deputadinhos semi-analfabetos que tem no Congresso. Ele pega esses caras, junta num bloco e entrega o comando do Brasil para eles, que é o Arthur Lira, cria um sistema de compra de votos que é o orçamento secreto, dá esse sistema de votos pra eles, que é um sistema muito, muito simples, né? O cara não tem controle sobre o que é gasto e essas pessoas vão gastando nas regiões dela, facilitando a compra de votos. E aí o Bolsonaro fez esse arranjo, porque ele tava na pira dele de que o inimigo dele era o alto clero, e ele se destruiu nisso. Então eu vi isso acontecer e dava pra entender que isso ia acontecer logo no começo do mandato dele. Porque se ele não ia governar com o alto clero, ele necessariamente precisava governar com o baixo clero ou dar um golpe. Então ele tinha uma turma indo pra um caminho golpista e outra turma indo pro caminho de vou me vender pro centrão, ou vou comprar o centrão e vou governar junto com esses caras. Uhum. Isso dava pra entender, você faz um raciocínio dedutivo, logo nos primeiros 2 meses. Porque, assim, você vai conhecendo um pouco da política em Brasília, você vai entendendo os mecanismos de funcionamento. O cara não tem tantas alternativas assim. Tipo, tem uma composição da Câmara, tem uma composição do Senado. Você não vai poder fugir muito disso. E então, ali dava pra ver que não tinha nenhuma inteligência. Assim, um governo completamente confuso. Tinha várias ideias. Por exemplo, o Olavo de Carvalho é um grande teórico. Ele é um pensador livre ali, né? Ele se construiu fora da academia. É um homem influente. Não dá pra negar. Só que nem ele, nem a turma dele entendem o funcionamento da política em Brasília. E assim, modéstia à parte a gente tem porque a gente fez o impeachment. E a gente não ficou só na rua fazendo impeachment. A gente foi entender o impeachment no Congresso, logo no comecinho do MBL. Então o Kim, com 19, 20 anos, começou a entender como vota um partido centrão. Quais são as motivações de um cara do centrão? A gente tinha mapas, a gente ficava estudando e a gente, tipo, sabe, aquela coisa de perder tempo. Deixa eu ir jantar com um deputado do centrão. Deixa eu entender a psique do cara. Uhum. O cara vai ensinar como é que o fulano vende voto. Então a gente foi aprendendo como é que funciona isso desde o começo pra entender como opera isso. E eu acho que quando o bolsonarismo chegou no poder, eles achavam que essas coisas são descartáveis. E boa parte da direita brasileira acha que esse tipo de conhecimento, né, aqui não é nem conhecimento teórico, conhecimento prático é descartável. Então, eles não tinham nem vontade de aprender como é que funcionava o jogo, até pra tentar subverter o jogo. Você não pode entrar num jogo sem conhecer as regras dele e achar que você vai subverter ele. Mas aí quando o Lula ganha e assume, doeu pessoalmente? Mas assim, já tava doendo antes, porque assim, a chegada do Lula ao poder, em 2019, eu acabei não chegando no término do raciocínio. Uhum. Eu vi essas coisas no começo do ano. No final do ano, o Lula já tava solto. Então a desgraça já tava dada com o Lula solto. Final de 2019, acabaram ali com o Lula, a Lava Jato já estava morta, ou seja, vamos dizer, o cerne daquele processo revolucionário que o Brasil viveu, que era a prisão. E a gente pode argumentar se é prisão, se eles passaram do ponto aqui ou ali. Isso dá dá bastante pano pra manga. Mas o fato é, a prisão de grandes figurões políticos e empresariais brasileiros aconteceu nessa época. E ali no final de 2019, aquilo foi desmontado no governo Bolsonaro com anuência e participação deles. Por conta de uma burrice deles. E ali eu senti. Quando eu vi, acabou. Ali, acabou. Era muito menos sobre a Lava Jato ter acabado e muito mais sobre a revolução acabou. Que pra mim, porque assim, havia um processo de, não sei se estou me fazendo claro, havia um processo de tomada de consciência das classes médias brasileiras e dessa massa que votava contra o PT. Eles tomaram consciência da própria existência e de que eles não estavam sozinhos. A pessoa vestia verde e amarelo e tal. Uhum. O primeiro erro, essas pessoas transferiram isso de causas para pessoas. Então aquilo saiu de uma causa que 2013, por exemplo, lembra do Gigante Acordou? Era só causa. E era todo mundo, né? Era esquerda, direita, extrema direita, extrema esquerda, liberal, era todo mundo junto lutando pela mesma coisa, né? Exato. E aquilo foi
afunilando para determinadas causas, determinada ideologia, determinada linha política, determinada pessoa. Uhum. Então a revolução virou assim, culto ao Bolsonaro. Isso já em 2019. E no final de 2019, era o Bolsonaro conduzindo a destruição do próprio processo histórico em nome de um interesse de sobrevivência do núcleo familiar dele por conta do negócio da rachadinha, que já tinha, o galera do Supremo já tinha ele na mão. E também um cálculo eleitoral de que se o Lula fosse solto, ele polarizaria com o Lula e ele tirava a sombra do sistema político, da elite do sistema político. Depois eu posso entrar nisso, porque eu entendo o drama, o medo que o Bolsonaro tem desses caras. Para um enfrentamento direto ao Lula. Imaginando que sim, se o Lula vem, ele polariza no antipetismo e ainda tem a máquina. E o cálculo dele, que é um cálculo que não é burro. Eu vou investir no meu governo é no eleitor do Lula, no Nordeste. Porque o do Centro-Sul, eu já tenho. É um eleitor que eu entrego pautas ideológicas no Centro-Sul. Do Nordeste, eu vou comprá-lo. E quando ele se junta com o Centrão, fica perfeito com o Centrão. Não, compra e eu sou o intermediário da compra, que eu ainda meto umas emendas lá na região e vai que vai. Então, ele fez esse cálculo eleitoral, é muito atrapalhado pelo Covid, atrapalhado por vezes por culpa dele e por vezes por culpa das circunstâncias. E o Lula vai trabalhando uma coisa que, enfim, do ponto de vista político foi inteligente da parte do Lula, que foi destruir o processo da Lava Jato junto com todo mundo que foi afetado, que era o grande sistema político. Então é criado pelo Lula um grande arco de alianças, justamente com o que eu chamo de alto clero da política brasileira. Então o alto clero que assumiu o país através do Temer no impeachment da Dilma, esse alto clero ele é entregue no colo do Lula, porque o correto era dividir o alto clero, mas ele é entregue inteiro no colo do Lula. O Lula absorve esse alto clero com ele, e esse alto clero aposta no Lula. Não, tu ouviu isso, o Lula foi um cara do Alckmin, que é um cara representante desse universo do alto clero. A gente sabe como os tribunais superiores em grande medida, não vou falar que eles interferem nisso, eu não quero ser preso, mas como certa medida isso, o Lula contou com os bons ventos aí, em inúmeras instâncias, e imprensa também favorável, e isso construiu pro Lula uma base para ele enfrentar esse Bolsonaro desgastado e vencer ele durante as eleições, e venceu por pouco. Sim. Uhum. Mas para chegar no que você falou do sentimento, o prenúncio do sentimento foi quando eu vi o Bolsonaro assumir o poder, a imagem que eu falei deu errado, e o sentimento do Lula chegar ao poder começou com o Lula saindo da cadeia, que ali a morte estava lá. Aí o Lula chegar ao poder, tipo, putz, aquele embalo de desgraça, uma desgraça atrás da outra, uma coisa ruim atrás da outra. Aí quando chega no final, você fala, pô, mas já ia dar merda mesmo. Quando ele foi solto, tu já sabia que ele ia ganhar a próxima eleição? Olha, eu não digo ganhar. Tem lives nossas em que a gente fica analisando e fala, cara, assim, eu sei que a gente tá olhando assim, ah, o Lula é um presidiário, o PT foi destruído no processo, mas venhamos e convenhamos. O Haddad foi muito bem no segundo turno das eleições de 2018. O PT nunca foi exatamente destruído, e o feudo político eleitoral deles no Nordeste foi mantido. Uhum. Por mais que eles não foram bem nas eleições de 2020 como partido, PT, candidatos de esquerda moderninha, vou dar um exemplo, o Boulos é o exemplo mais óbvio, foram muito bem em grandes metrópoles. E o PT nas grandes metrópoles não tinha exatamente o mesmo desempenho que a direita tinha aqui no Centro-Sul. Então as grandes metrópoles começam a ter um voto por conta da juventude, por conta dessa nova esquerda, melhor. Então São Paulo, Lula ganhou. São Paulo capital, Lula vence o Bolsonaro agora em 2022. Você pega a votação do Lula contra o Bolsonaro em Florianópolis, pô, Santa Catarina, cara, o Lula foi muito bem, proporcionalmente ele foi, sabe, tem uma votação. Então você começa a ter uma mudança no próprio eleitorado. Então você vai vendo isso aí, você vai vendo, o Lula tem chance real de ganhar sim, né? Aí quando vem o Covid, o Bolsonaro faz todo o besteirol dele no Covid, aí ele começa a entregar a eleição pro cara, né? A verdade é o seguinte: se o Bolsonaro não tivesse sido tão tosco no Covid, ele provavelmente teria ganhado a eleição com todos os outros erros. Sim. Uhum. O que tu acha que acontece? É sempre o PT, sempre o Lula, sempre essa galera que fica fazendo esse rodízio, e quando surge alguém oposto é sempre uma figura muito parecida, tipo o Bolsonaro, que com esse negócio de falar umas coisas nada a ver, desse populismo. É sempre a mesma figura que parece que tá lá brigando. É uma pergunta interessante, porque assim, o PT pra mim é monolítico, né? Ele é uma força por si só. Ah, é ancorado no Lula? Olha, é ancorado no Lula, mas o partido por si só, ele é muito poderoso. A cultura partidária do PT é impressionante.
Do outro lado, historicamente, o PT enfrentou figuras do que a gente chama de alto clero. Então, todos os nomes do PSDB que concorreram enfrentando o PT são nomes de um partido, que é o PSDB, que construiu o que a gente pode chamar de uma elite disposta a administrar o Brasil. Que tinha uma tese de como, ah, vamos administrar assim, assado. Eram caras mais ilustrados. Tanto que eles saem do PMDB, que era essa geleia geral, que também pretendia administrar o Brasil, formam o PSDB. Mesmo com pessoas, assim, o PSDB tem um recorte claro, social-democrata, mas você tem, ele é um pouquinho mais heterogêneo que as pessoas imaginam, e em comum os quadros eram melhores do que todos os pares que eles tinham no PMDB. Então o PT enfrenta muito esses caras, né? E ele derrota esses caras. Primeiro esses caras derrotam ele lá 94, 98 com o Fernando Henrique, mas 2002, 2006, 2010, 2014 é surra do PT em cima desses candidatos convencionais de alto clero que seguem um manualzinho de como ser político no Brasil. É, o Bolsonaro quebra isso, e aí o Bolsonaro cria um padrão para nós de que você precisa ser verdadeiramente popular para ativar essa massa antipetista. E aí você tem que apelar para, vamos dizer assim, o que o bolsonarista vai falar. A gente pode achar que é um eufemismo, para os valores conservadores do cidadão, ou você pode, acho que ser mais direto, falar que você apela para o escândalo e para certos exageros retóricos para deixar essa pessoa ativada e essa pessoa se engaja e ela participa da ação política com você. Uhum. Enfim. E aí você vai começar a criar nomes similares a ele fazendo isso. Né? Mas não é só aqui, isso acontece também nos Estados Unidos, e a gente pode discutir qual o papel das redes sociais, do algoritmo das redes sociais na radicalização dos discursos. Aí isso também funciona para a esquerda, tanto a esquerda quanto a direita. Sim, eu acho que é uma coisa natural, né? O algoritmo vai te dar o que tu quer e tu vai ficar dentro daquele negócio para sempre. Exato. Né? Eu vi o Iago Martins, é um pastor, ele falou uma coisa que é bem interessante sobre isso. Que ele foi ver um vídeo sobre casamento, né? Um desses reels. Uhum. Que é pastor, tava vendo alguma coisa lá, ele viu um de casamento, e o casamento já foi cair num vídeo de um perfil masculinista falando sobre... enfim, homens, mulheres, como tem que ser um casamento. Dali ele chegou, ele viu mais dois, três vídeos nessa linha, já caiu nos caras Red Pill. Uhum. Aí no final já tava nos loucão, já tava no cara da Campari, não sei o quê. Uhum. Ou seja, ele foi seguindo todo o trajeto de um vídeo meio convencional, um vídeo com uma linha convencional, para um radical ali de uma determinada causa. Uhum. E se você fizer a mesma trajetória na esquerda, você vai, né, ele fez também esse mesmo caminho, você vai cair, sei lá, no influenciador propondo o fim do Estado. Não à toa uma perspectiva tão radical quanto o comunismo é trend hoje, né? Então, esse algoritmo que funcionou para um radical à direita, ele também está funcionando para os radicais à esquerda, e eles estão crescendo. Então, acho que esse mecanismo está dado, mas acho que é um mecanismo de quase de seleção natural que as redes sociais promovem, porque certos discursos, por serem mais radicais, histriônicos, por vezes por simplificarem a realidade com soluções muito simples, uhum, ou explicar problemas de uma maneira agressiva. Então, eu acho que ele só reflete a natureza humana. E portanto, eu não vejo, particularmente não vejo na política a solução para nada, porque vai sempre cair na natureza humana e vai sempre eleger o pior cara possível de um lado ou de outro. O cara que é sempre lá embaixo do algoritmo é o que vai ganhar. Você é muito pessimista, a minha ideia? Não. Eu acho que acho que não é um problema específico da política, mas é um problema específico da democracia. E aí entramos num problema que, enfim, a democracia é o regime perfeito, ou melhor, a democracia, especialmente nos tempos em que vivemos, é um regime capaz de sobreviver ao que o mundo está se tornando com o avanço da tecnologia e tal. Só que é um debate tão complicado que, assim, questionar esse consenso de que a democracia e os métodos democráticos são necessariamente virtuosos é complicado, porque a democracia, ela é cheia de problemas. A democracia, ela é a naturalização de guerras faccionais, né? Ou seja, você tem grupos disputando, facções em disputa, em vez de você se matar e estabelecer que é um cara dominante, um ditador, um monarca, você vamos dizer assim, você cria regras para o convívio entre essas facções que disputam o poder. E aí todo mundo vai falar, mas então você tem uma dimensão de, vamos dizer, de troca de poder, que pode ser boa. Um cara vai muito pra direita aqui, outro vai muito pra esquerda ali, um corrige uma falha do outro. Mas às vezes as brigas faccionais, elas ficam tão presentes na sociedade que a sociedade se torna inoperante, né? E com a radicalização dos discursos, a gente tá vendo as sociedades ficarem inoperantes, perdidas em brigas muito doidas. Então a gente começa a encarar aqui os limites próprios da democracia. Né? Então, porque a política é a política, cara. A política pode se dar assim, tem um
um ditador, e aí a burocracia ao redor dele tem as mais diversas brigas políticas. É política também. E eventualmente isso aí tá imune a essas regras que a gente tava comentando. Tipo, puta, um discurso radicalizado do algoritmo do não sei o quê, que pega a natureza humana que tá em busca de... Beleza, ali naquela burocracia isso pode estar parcialmente imune. Continua político. Agora, a democracia, especialmente a democracia moderna em países... em que o Estado liberal se dá com suas liberdades, especialmente com a liberdade de expressão, com, enfim, com a informação relativamente, ou assim, a informação democratizada em massa, ela está sofrendo. Uhum. Ela, enfim, a gente não sabe como é que ela vai resistir a isso. Ainda mais com a competição de regimes diferentes, né? Que são, que conseguem levar a cabo seus planos e, enfim, conseguem tocar. Consegue administrar o Estado de maneira mais eficiente. Eu acho que o maior exemplo é o Estado chinês. Uhum. Né? Não estou fazendo de forma alguma um Estado que é um Estado quase orwelliano ali, né? E agora que se faz crédito social em cima das pessoas. Agora, assim, ele é mais eficiente na administração dele. Uhum. E nós, do outro lado, a gente tá fazendo o melhor uso da democracia, vai, para ser bem bacana? Eu acho que não. Uhum. Quando tu entrou na política, tu imaginou que tu participaria tão forte e presente da história do Brasil? Pô, que bela pergunta, velho. Isso é uma coisa muito pessoal, assim. Eu sempre... Todo mundo, acho que, guarda pra si algum tipo de... Pô, preciso fazer alguma coisa interessante na vida, né? E eu, desde criança... Desde muito criança, eu... Não é que eu gostava de política. Na verdade, eu não gosto de política institucional. Se eu for falar, eu vejo essas análises, o PMDB discutiu ontem, o ministério tá... Eu acho isso insuportável, eu não gosto disso. Mas eu gosto de entender determinados processos históricos, entender ou analisar um determinado jogo de poder, entender como ideias... Isso o que eu curto. Agora, eu como agente, eu não... Assim, eu me entendi como agente político quando eu fiz política na universidade, na faculdade de direito da USP, e eu era bom naquilo. Eu criei um movimento político na faculdade pra romper com o PT lá, e eu era muito novinho, aprendi, fiz muita besteira, assim, erros políticos idiotas, mas eu aprendi demais. Só que eu entendi ali que, pô, eu consigo fazer coisas que eu não imaginava que era capaz de fazer. Né? E eu entendi que eu era bom. Eu não sou o cara mais carismático do mundo, nem de longe. Também não sou o cara mais inteligente do mundo. Não sou a pessoa mais fácil de lidar, mas eu consigo pegar um determinado horizonte e eu consigo convencer pessoas talentosas, mais talentosas do que eu, a trabalhar comigo naquele horizonte e saber... Como se eu fosse falar um jogo de futebol, seria o Xavi, talvez. Sabe? Um belo meio campo que vai armando e vai dando ritmo no time. E eu sabia que eu conseguia fazer coisas grandes fazendo isso. Né? Eu aprendi isso na faculdade. E quando eu monto o MBL com o Kim, com alguns amigos, eu falei, pô, o time é muito bom. A tese tá muito certa. E a forma como a gente tá lendo a realidade antes dos outros é muito bom. Então, nós vamos fazer coisas grandes. Então, quando a gente montou o MBL, cara, pode soar estranho, mas eu tinha certeza que o impeachment ia acontecer. Eu parecia um daqueles trotskistas achando que a revolução ia acontecer a qualquer momento. Não, a revolução vai acontecer. Eu tinha certeza que o impeachment... Eu ia a reuniões com empresários pra pedir dinheiro... E o empresário, não, porque eu soube, bababá, consultoria tal, falou que não sei o que. Eu falei, já aconteceu. Isso em 2015 ainda. Já aconteceu, vá, pá, pá, pá. Eu tinha certeza do processo e da natureza da coisa e eu tava confiando muito no time que a gente tinha. Por exemplo, o Kim era uma criança. Ele ia debater, assim, não é que ele ia ser entrevistado por um jornalista sacana. E assim, a gente treinava madrugadas inteiras. Pá, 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 pá. O Kim ia lá e acabava com o jornalista. O jornalista ia pegar ele, né? Pá. Então, a gente via que, pô, a gente é um grupo especial, a gente tá fazendo coisas especiais. E quando você tem essa mentalidade, pelo menos a gente tinha, as coisas grandes vinham e a gente não se impressionava. Então, em nenhum momento, isso é uma característica bem interessante do MBL, a gente se impressionou com o poder. Eu nunca fui numa dessas reuniões importantes com grandes figurões, ah, deixa eu tirar uma foto com você. Eu não tenho isso. Às vezes você faz uma foto protocolar. Ah, tirem uma foto aqui, mas... Eu nunca me impressionei. Sabe, você tá com o microfone lá, tá a Paulista inteira lá. Nunca. Então, isso pra gente sempre soou natural. Porque também a gente nunca viu, sei lá, o processo como o tesão. Ah, tô com like, eu sou reconhecido na rua. Eu nem sou muito, mas os meninos são, o Kim, o Arthur. Uhum.
Mas a ideia de, tipo, eu sei o que eu tô fazendo. Acho que essa é a parte legal. Porque a gente sabia, por exemplo, o impeachment deu certo. E depois ia vir um governo Temer, que era um governo tampão. Só que a gente já sabia, assim, a nossa função meio que acabou aqui no governo Temer. Ah, eu posso ajudar numa reforma aqui e ali, mas não era isso. O lance é, agora nós temos que formar os quadros pra isso. Só que isso vai demorar 20, 30 anos. Então a gente sabe que tudo que aconteceria nos anos pós-impeachment seria tampão. A gente teria que crescer organizacionalmente e estruturalmente. O MBL tem que ter mais dinheiro, mais gente, se espalhar em território nacional e formar um monte de líderes. Treinar esses líderes pra eles não ficarem traindo a gente ao longo do processo, que é a coisa que mais aconteceu. O MBL, assim, o MBL formou, assim, uma parte gigantesca do Congresso Nacional. Se eu pegar bolsonaristas e ex-bolsonaristas, ou gente do Partido Novo que foi membro do MBL, assim, grande parte da direita foi formada dentro do MBL. E as pessoas traem o MBL. Então, como fazer isso? Como tornar as pessoas fiéis? Como ter uma doutrina do MBL? Como extrapolar esse liberalismo bobo que a gente falou no começo, que o MBL defendia? Que hoje eu olho e eu fico meio constrangido, assim, como a gente tratava das coisas. Uhum. Tudo isso, a gente sabe, pô, daqui a gente tá num processo de um crescimento que não é em PG. Não, desculpa, não é em PA. Uhum. Calma, tô burro agora. Progressão aritmética que é a reta, né? PG é em curva. No começo, uma progressão geométrica. Uhum. Agora, não. É uma curva de crescimento constante, né? Que é a estruturação do movimento. Uhum. Então, como o nosso horizonte foi esse, nada nos surpreende, nem pra bem, nem pra mal. Então, eu sei que a gente fez coisas bem grandes, e eu sei que a gente vai fazer muitas outras até maiores. O MBL, ele surge pra causar o impeachment ou tem outra coisa antes? Não, ele tem outra coisa antes. Se você for pegar, eu tava montando em 2000 e... Eu participei das manifestações de 2013. E vi aquilo e eu achava... Era, assim, eu participei, mas achava aquilo tudo muito burro. Porque eu participei de uma manifestação e eu olhei, eu fui tentar falar com os organizadores. Eu era um cara normal. Eu fui falar, o que vocês estão querendo fazer? Ah, não, porque... Eu nem lembro, tinha uma pauta... Era do ônibus lá? Mano, já não era mais do ônibus, já tinha passado o ônibus e tinha se tornado tudo. Tudo era causa. Falei, mas isso aqui é com o governo federal. Ah, é? Não, mas muda isso aqui, não sei o que. Assim, era a liderança das manifestações de 2013 eram muito toscas. E não adianta não falar. Muita gente fala, não tinha liderança. Não. Tinha. Todo ato tinha algum organizadorzinho. Tinha alguém que levava os megafones, alguém que falava o trajeto. Não era exatamente, é o caos geral. Tinha alguma organização. E eu achei muito ruim o que era tocado pelas lideranças deles. E aí, quando eu volto numa manifestação, tinha a manifestação da PEC 37. E a manifestação da PEC 37 era, já tinha uma pauta. E a pauta poderia obter uma vitória concreta no Congresso Nacional. Falei, opa. O que, que era essa PEC 37? Era uma PEC que tirava o poder de investigação do Ministério Público. E isso reforçava o poder das polícias civis. Que... Você consegue ter um controle político, claro, você nomeia os delegados, né? Secretaria de Segurança nomeia os delegados nas polícias civis, então você diminuiria as investigações sobre figurões políticos. Cara, é uma coisa muito específica para gerar uma movimentação assim, né? Isso, mas foi uma das datas, foi uma das manifestações ligadas a junho de 2013 foi a da PEC 37. Essa foi num sábado e a galera do Ministério Público de São Paulo participou ativamente. Inclusive a Lava Jato só pôde acontecer porque que barraram a PEC 37, né? E aquela eu participei com os caras do Ministério Público. A gente afastou os organizadores bobinhos que estavam lá. Porque eu fiz um truque muito idiota de aluno de direito, eu me apresentei pra polícia e falei, eu sou organizador e dei meu RG. Porque como ninguém falava que era organizador pra não se responsabilizar civil e criminalmente pelo que acontecia, eu falei, eu vou falar que eu sou organizador. Ninguém fez, então vou eu. Então a polícia ficava, tem aquele cara ali. Grudei na galera do Ministério Público e a gente... Tocou uma manifestação, não teve um problema com vandalismo, não teve nada. Foi uma manifestação legalzinha. Semana seguinte, ó, arquivou o negócio da PEC 37, ou pedalaram ela, jogaram ela pra lá. Falei, pô, não sou ruim isso aí, velho. E aí eu falei, vou montar um instituto. Aí eu vou me montar um instituto, vou, porque eu já entendi como é que funciona as redes sociais. Aí eu comecei a estudar o que estava acontecendo, comecei a achar pessoas boas. Aí eu montei um movimento, primeiro na minha cidade, na época, que era Vinhedo. Tinha um movimento Renova Vinhedo pra testar. Então usei Vinhedo como uma célula. Juntei alguns amigos. A gente começou a ir na Câmara de Vinhedo. Começou a levar as ideias que a gente... Eu já tava naquele liberbobismo na época. Uhum. Levava um negócio na Câmara, atacava um vereador do PSOL. Aí foi aprendendo os métodos. Tá. Então isso tudo é 2014, bem anterior ao MBL. A ponto de
a gente cria uma candidatura de um cara que era o Paulo Batista, um candidato libertário, uma candidatura de humor barra ideologia. Não sei se você chegou a ver, o cara do raio privatizado era um cara que voava. Ah, sim. Uhum. Isso foi criado eu, meu irmão, alguns amigos. Uhum. E a gente criou aquilo como um laboratório no escritório que tinha. Isso também pré-MBL. Então a linguagem que a gente passou a usar no MBL, ela foi toda testada. Não testada como se fosse um cientista, mas a gente foi fazendo e aprendendo no uhum. processo ao longo de um ano. E a gente já começou a entender que, pô, se a gente monta um movimento político com ramificação municipal em âmbito nacional, nós podemos fazer algo, porque a gente consegue mudar a política em âmbito nacional, criar quadros município a município, esses caras começam a influenciar usando redes sociais e a gente começa a crescer de forma orgânica. Quem eu vi? Eu fui ver o movimento, o Tea Party, foi um fenômeno que teve nos Estados Unidos, um movimento basicamente de classe média, reclamando de questão de impostos e tal, especialmente na gestão, acho que Obama ali. E aí eu vi como eles se organizavam, vi o site, eles têm lá núcleos municipais, então eu vou fazer aqui um movimento que tenha núcleos municipais e tal. Uhum. Então, mas nesse momento era só para expandir a visão do liberalismo. Sim. Aí quando vem o impeachment, a gente era profundamente antipetista. Então quando vem a Dilma ganha, isso foi uma coisa que aí tem um toque emocional verdadeiro. Quando a Dilma ganha, aí ninguém ali tava pensando em impeachment. A Dilma ganhou e meu irmão ficou assim, muito puto. Muito puto. Meu irmão chorou e tal. Assim, muita gente ficou muito puta naquela época. O Arthur narra, que eu não conhecia ele ainda, que ele também chorou. Ele falou, eu não acredito, eu vou embora do Brasil. Muita gente toma decisão, eu vou embora do Brasil, esse país não tem jeito. Aí meu irmão foi lá e fez um ato numa página do candidato que a gente lançou, o Paulo Batista. Ou a Dilma sai ou São Paulo cai fora. Assim, era uma coisa meio radicalzona, ele botou ali. E aí, sei lá, em algumas horas tava, sei lá, 15 mil, 20 mil confirmados. Caramba. Aí eu, opa. Aí eu lembrei, bom, deixa eu já ir avisar a polícia que nós somos organizadores desse ato. Uhum. Pô, isso vai ser. Isso não pode ser tocado pelo candidato. Vamos criar um movimento, né? Então, todo desse ato, a gente foi depreendendo. Vamos combater o PT agora na rua. E vamos organizar, vamos fazer direito? Não vamos deixar cair no erro de 2013. Então, a primeira coisa que a gente fez para não cair no erro de 2013 foi ter um caminhão de som. 2013 não tinha caminhão de som. Essa foi uma primeira grande inovação nossa. Ter um caminhão de som presumia liderança e discurso. Para a gente não deixar virar aquela geleia geral. Por quê? Porque se a gente olhasse a natureza das pessoas que estavam saindo já às ruas... Já em 2014, pelo pós-eleição Dilma, já tinha turma da intervenção militar. Já tinha turma com discurso, assim, Nárnia. Todos os malucos estavam lá. Engraçado que eu acho que também, em 2014, teve manifestação da esquerda contra o PT. O negócio da Copa lá. Teve, não vai ter Copa. No Boulos. Isso, exato. Que ele tentou continuar 2013 através do Não Vai Ter Copa. Uhum. Mas é engraçado que era tudo anti-PT ainda. Todo mundo tava anti-PT. Mas ele não. Ele atacava a Copa, mas ele não atacava verdadeiramente o PT. Ele não fazia um enfrentamento frontal. Né? Que é o mal que é. De novo, aquele campo gravitacional da esquerda. Os caras não conseguem se opor ao PT. Uhum. Quem se opõe ao PT, o Ciro tentou e é detonado. Entendi. Mas essa vibe antipetista tava forte ainda, né, em 2014. E tava. Aí que tu começa a organizar caminhão, liderança e tal. Então a gente muda a natureza do que era feito em 2013, porque não era operacional o que aconteceu em 2013. Assim, a gente viu, a ausência de liderança transforma tudo num caos geral. Uhum. Então você precisa de liderança, pauta e aí meta. E aí aquilo começa a dar certo, porque as pessoas começam a ir pra rua com uma pauta. No começo era contra o PT e pró Lava Jato. Em 2014, ali em novembro e dezembro. 2015 vira, surge a primeira tese a favor do impeachment, acho que é do Ives Gandra. Quem estuda, a gente vai atrás de um monte de dúvida, vamos atrás do Ives Gandra, ok, isso é defensável mesmo. Vamos pedir impeachment. E aí a gente começa a pedir impeachment. E aí aquilo começa a tomar corpo. E aí, isso foi interessante, que esse é o papel de ser liderança, né? Havia a turma da intervenção militar, e se você deixasse solto, ela ganhava muita força. Porque, novamente, aquela lógica do algoritmo. Se você planta o radicalismo, vem a resposta. E a gente trabalhou politicamente falando, duramente, para eliminar eles de qualquer possibilidade de comando das manifestações. Por quê? Porque eles iriam destruir as manifestações. Dois, não iria ter intervenção militar alguma. E três, a gente não ia ficar trabalhando para entregar o poder para uma junta militar. Uhum. Simples assim. Então, era uma tese absurda. E a gente combateu e derrotou esses caras.
e tornou a tese do impeachment interessante. A tese do impeachment cresce, as ruas pressionam, porque toda vez que tinha um revés político no Congresso, tinha uma manifestação convocada para um mês seguinte. Então você conseguia apagar um revés político com uma grande manifestação que incendiava tudo de novo. Mas qual o revés político? Por várias vezes o governo Dilma tentava acordos junto com o alto clero ou com o baixo clero, com o centrão, recompondo o governo, trazendo figuras para dentro. Às vezes, por exemplo, o Cunha, ele vai lá, acho que no meio de 2015 ele vai pra oposição, aí o governo PT vai enfraquecendo o Cunha, aí na opinião pública geral começa, o impeachment morreu, o impeachment sumiu, o impeachment enfraqueceu. Aí toma-lhe uma manifestação, plum. Entendi. 16 de agosto de 2015 teve a manifestação. Então, as manifestações, isso a gente conseguiu montar com outro grupo que chamava Vem Pra Rua, datas interessantes pra você ou, tipo, esquentar bastante pra chegar no clímax e ganhar, que foi o que foi feito no final, ou putz, houve uma baixa, vamos levantar aqui. A gente só teve um momento de erro nisso, foi uma manifestação em dezembro de 2015, que ela não foi grande, foi a única que o PT teve uma manifestação maior que a nossa, 13 de dezembro de 2015. E a gente errou, a gente foi tosco, foi tudo errado ali. Por quê? Porque foi um momento, assim, que o rito do impeachment ia começar a andar, e aí o Supremo derruba o rito do impeachment. Então a gente teve uma derrota ali, e a Dilma aproveitou essa derrota pra tentar recompor o governo, e a imprensa inteira começa a falar que o impeachment morreu. Então houve uma baixa no espírito das pessoas, e a gente acompanhava essa baixa. Já deu, o brasileiro é muito derrotista, cara. O brasileiro é um dos povos mais fatalistas e que tem a menos fé em si próprio que existem, né? Às vezes com boas razões pra justificar isso. Com dados, com bem dados embasado, e fatos. Né? E as pessoas, aí a gente fez a manifestação, vamos levantar o moral das pessoas. Ainda erramos. Além da manifestação não ser grande, dia 13 ainda também. No dia 13, a gente, o do PT foi na semana seguinte maior. Então a gente terminou o ano numa baixa. Mas, agora pra pegar a mítica do dia 13, a maior da história do Brasil foi do dia 13 de março, que a gente convocou já pra março do ano seguinte. Que a gente sabia, o impeachment vai voltar a esquentar em março. Então vamos marcar a maior de todas pra março. E aí, esse acho que foi o trabalho que a gente mais se orgulha no MBL, que a gente joga uma manifestação pra março, ou seja, a gente tava em dezembro, joga a manifestação pra março e tira janeiro, fevereiro e comecinho de março pra rodar Brasília e conversar com todos os partidos grandes e falar, você vai ter que entrar. Você vai ter que entrar, ou aí a gente falou, o que eu faço? Ou eu vou bater em você. A gente começou a falar, vamos começar a atacar os caras em rede social. E aí a gente fazia duas coisas. Os caras se juntavam impeachment, parabéns, vem, sobe no caminhão de som. Prêmio, assim, recompensa pro cara se ele vem a favor do impeachment, e porrada se ele vier contra. Então a gente conseguiu se organizar, o Vem Pra Rua conseguia financiamento melhor do que a gente, também se organizava pra conseguir mais recursos, o MBL também foi atrás de grana. Então a gente fez assim um planejamento pra março de 2013. Então a gente trabalhou insanamente, janeiro, fevereiro e março, pra conseguir montar um grupo político. Então nós fizemos na época o comitê do impeachment, foi um comitê formado por movimentos políticos e pelos partidos políticos em Brasília, para ter um bloco que não dependesse do Cunha, que fosse o bloco de oposição, com gente já do PMDB, que era a base, gente do PP, que era a base, gente do PDT, que era a base do governo Dilma. E esse bloco tomava as decisões estratégicas para fazer o impeachment, com a participação dos movimentos. Isso eu tinha criado, eu, o Mendonça Filho, que foi o presidente do comitê, e o Darcísio Perondi, que era do PMDB, que era o partido do vice, então era importante ter. E dali, com o comitê do impeachment, com forças de pressão sobre todo mundo, especialmente sobre os senadores, porque os senadores, especialmente do PSDB, não queriam impeachment, a gente vai virando os partidos lá dentro, forma um blocão. Aí quando vai pra março, nem a imprensa tava resistindo mais. Entendeu? A imprensa, putz, vai rolar. E aí rola a manifestação, a cobertura da Globo é obrigada a ser uma cobertura grande, porque foi a maior manifestação da história. E ali a gente vira o jogo. É aquela que tinha aqueles patinhos, isso. Boneco gigante. Isso. Que ali foi o cara da Fiesp, o Paulo Scaff, querendo se aproveitar da situação pra crescer. Assim, não é legal aquele pato lá? Pra mim eu achava maneiro. É assim. Não achava legal aquele pato? Não, é um pato da hora. Nem sei o que que era. Ele queria uma campanha que chamava Não Vamos Pagar o Pato, uma campanha tá. Sobre impostos. Tá. Mas assim, ele queria reforçar a marca da Fiesp com o pato e a marca dele próprio com o pato. Entendi. Então, tipo, era um pato da hora, mas assim, eu me vi em determinado momento, cara, só cenas ridículas, né? Que a gente começou a montar times nossos trabalhando em Brasília e tal. Aí um determinado... E a gente, assim, você cria um grupo, um movimento, ele ganha vida própria. E aí as pessoas tomam decisões de forma, vamos dizer, com autonomia. Um belo grupo, um dia eu fui pra Brasília, e a gente tinha muito pouca... E assim, tem todas as teorias conspiratórias a nosso respeito, só que
Eu tenho as passagens de ônibus que eu viajava pra Brasília. Sabe, um cara que tá dando golpe com os Estados Unidos, como falavam, não vai de busão pra Brasília participar de reunião com figurões da política, mas a gente ia. Porque a gente... Mas o FBI sabe disfarçar bem, né? É, eu ia te mandar de jato também, ia te mandar de ônibus. Pois é, mas pô, belo disfarce de 14 horas de viagem. Se for o leito cama, Não, o leito cama, ele compensava. Quando era leito cama, era quase um privilégio. Os americanos sabem o que fazem, então. Sim, e, era um belo leito. E que é igual uma primeira classe. E aí um belo dia eu cheguei lá, cara, e a galera do MBL tava erguendo um pato e protegendo um pato na frente do Congresso. E eu me senti o Moisés quando ele retorna e vê a galera com como é que era? Um touro dourado lá, o bezerro de ouro. Eu falei, por que que nós estamos protegendo um ícone de um pato? Tipo, por que que assim, já tem alguém cultuando, ó, pato gigante, nos proteja? Tipo, aí todo mundo viu, verdade, por que a gente tá fazendo isso? A gente parou com o pato e foi embora. Por quê? Porque assim, você tá fazendo as coisas de forma voluntariosa e vai se juntando gente... E às vezes você vai indo no flow, você não nem se toca. Cara, que era um projeto de marketing do Paulo Scaff, especificamente. Né? E a Fies, sendo bem justo, no final ali do impeachment, ela participa. Uhum. Né? Tem uma pergunta sobre o impeachment especificamente. É, a vontade de dar o impeachment lá, né, de fazer ele acontecer, foi porque vocês não gostavam do PT nem da Dilma, e aí vocês foram verificar qualquer coisa que ela possa ter feito de errado? Ou vocês sabiam que esse negócio da pedalada era uma coisa grave? Assim, a pedalada ela nunca pode ser minimizada, porque a pedalada fazia parte de um método de governo que era fiscalmente irresponsável e que se valia de um vale-tudo do ponto de vista orçamentário para manter o PT no poder. O que eu quero dizer é, o que a Dilma fez para ganhar as eleições de 2014, com orçamento e tal, não tá no gibi. Usou o correio... Aquela eleição, você não fala que foi roubada, igual o Bolsonaro, fala, a urna tava roubada. Não. Mas aquela eleição, não teve lisura naquela eleição. Né? O Maestro, por exemplo, mandava... que os correios são usados nas eleições por todos os candidatos a deputado, etc. O material do PSDB segurava em alguns lugares, o material do Aécio. O material do PT ia. Então várias coisas aconteceram ali no processo. E foi uma eleição em que o Caixa 2, assim, que era o Caixa 2 do Petrolão, foi usado de forma extensiva. Naturalmente, o orçamento público também era manejado de uma forma... político-eleitoreira para maquiar contas públicas, para maquiar números. Então, a gente não pode descontextualizar a pedalada ao longo do processo. E o crime envolvido na pedalada? Então, a minha pergunta é se o foco era esse crime, que é a pedalada, ou é vamos ver qualquer coisa que ela possa ter feito errado, porque eu só quero que ela saia. Não. O foco era tirar a Dilma Rousseff, e você poderia ter argumentos jurídicos os mais diversos para tirar a Dilma Rousseff. A Dilma Rousseff, esse é um argumento jurídico factível para tirar a Dilma Rousseff. E é um argumento jurídico factível, possível e legal. Ok. A gente pode enumerar e listar outros, tá? Mas ali era um dos argumentos. Agora, obviamente que você tinha um processo político de desgaste do governo, e um governo que agiu de forma criminosa, e crimes que foram obviamente abertos ali pela Operação Lava Jato, que você não conseguia dissociar a forma como o governo se conduzia de forma criminosa, que era criminosa, que era usando o Estado e as estatais para comprar seus aliados, a crise que foi legada por esse método de governo, do governo dela. Então, o governo que estava acontecendo ali era literalmente o governo que estava sendo exposto pela Operação Lava Jato como o governo mais corrupto da história. E que mais? E que mantinha essa mesma prática no decorrer do governo. Então, aquilo precisava parar. O ponto é, aquilo precisava parar. E mais, naquela época as pessoas também estavam entendendo que as nomeações que eram feitas pelo PT no Supremo Tribunal, seja o financiamento que havia a determinados grupos jornalísticos ou jornalistas, blogueiros, que aquilo era uma forma de governar perigosa. Aí a gente pode levantar, pô, o Olavo de Carvalho apontava isso, algumas pessoas falam, ele apontava isso e exagerava. Ah, qual o papel do Foro de São Paulo? Pô, podiam haver exageros retóricos e argumentativos mais diversos, no que a gente pode responder. Ora, existem também argumentos retóricos do outro lado. Praticamente, pro outro lado, todos nós somos fascistas, né? Golpistas. Então, o exagero retórico faz parte de quem tá no game político. Mas a análise fria, que é verdadeira, é... O governo havia uma continuidade de um modelo criminoso de governar o Brasil, que vinha especialmente do segundo mandato do governo Lula, que no primeiro ele tenta o Mensalão e dá ruim, e aí ele tem que ir pro Petrolão. Vai pro primeiro governo Dilma inteiro e assim, ele continua no segundo governo Dilma.
E esse modelo de governo não podia continuar. E por que que essa revolução fracassou? Porque esse entendimento que as pessoas tiveram, que foi dado ali pelos crimes que foram revelados no Lava Jato, se ele continuasse, ele poderia fazer com que o brasileiro entendesse que a forma como é governado o país, o patrimonialismo que nos governa, tinha que ser combatido. Só que as pessoas esquecem isso, vão para os cultos personalistas, ao Moro e aí ao Bolsonaro, que surge como um clown. Ah, vamos enfrentar isso aí! E aí a coisa toma um outro rumo, né? Quando se confirma lá o impeachment, vocês ganham essa briga, você imaginava o que a partir dali? Bela pergunta também, cara. Eu lembro que no dia que aconteceu o impeachment, a gente foi comemorar no meio da galera. Foi um dia muito especial. Aí eu fiquei muito bêbado. E, enfim, fiquei andando no meio das praças, lutando de poder bêbado. E aí fui assim, bêbado, pra umas festas de políticos. Os políticos têm as mansões lá. Aí, tá tendo uma festa. Deixa eu ir lá na festa do fulano, tinha na festa do Beltrano, tinha um jornalista cobrindo ali. O jornalista falou que era tirar uma foto minha com o Kim, mas tinha que ser. Ele tava cobrindo uma reunião em tal lugar. Então eu fui bêbado de um lugar pro outro, assim. Aí eu falei, vou dormir. Eu fui pra um hotel, uma espelunca lá, eu vou falar, o hotel Aristos, lá em Brasília, que não tem nada de aristocrático. E dormi, aí eu lembro que eu acordei no outro dia, fiquei olhando pro teto, falei, e aí, cara? E agora? Né? O que vai acontecer? Vai ter o governo Temer, ele vai ser um governo desse alto clero político, vai ser um governo muito convencional, mas ele tá prometendo uma série de reformas. Então, a gente pode dar uma agitada do ponto de vista econômico a sair da crise aqui. Ele fez uma série de reformas ali. Mas vai ter a Lava Jato tocando. Vão tentar parar, não vai tentar parar. As ruas vão continuar. A gente vai na rua. As ruas pra quê? O Vem Pra Rua, que era o outro movimento que também liderava o processo, falou, não, a gente tem que continuar com a Lava Jato. Não importa onde vá. E a gente falava, pô, mas e se uma parte disso se tornar uma loucura, quase uma revolução francesa, e a gente se esquecer, por exemplo, que a gente tem uma reforma da Previdência para passar, uma reforma trabalhista, que é assim, nós vamos tirar o financiamento dos sindicatos, que era o que a reforma trabalhista tinha. Trazer, falei, pô, vamos focar aqui, a gente vai desidratar o adversário. Então, dava para ter ganhos políticos ali ao longo do governo Temer para a causa que a gente defendia. Outros não, só Lava Jato. Então você tinha já, não tinha um caminho único, que era o impeachment. E paralelamente, a turma dos movimentos que lutavam por causas, tinha um candidato rodando o Brasil e falando, comunismo. Então você tinha uma outra coisa rodando aqui. Uhum. Entendeu? E na falta de um elemento que aglutinasse as pessoas ao redor de uma causa, as pessoas se aglutinaram ao redor de uma pessoa. Uhum. Então acho que esse foi o lance. E aí, mas assim, sendo mais preciso, porque nós não achamos uma grande causa pra lutar. A gente imagina assim, vamos tocar algumas reformas e agora é criar quadros pra, sei lá, ver o que essa revolução vai dar, né? A revolução não é nada, né? Então, mas é quando o Bolsonaro surge, o que vocês pensaram? É uma boa? Vamos apoiar ele? Nunca teve isso. Assim, a gente conheceu o Bolsonaro já em 2014. Ele me ligou em 2014. Ele tenta cooptar a pessoa de uma maneira simpática. E aí, moleque? Você é tão moleque assim, né? Simpaticão. E ele fala assim, pergunta pro teu pai como é que era lá no período lá do regime. Pô, bem melhor. Podia andar na rua, ninguém era assaltado. Aí eu, pô, legal. Esse Bolsonaro que engoliu o gazelho. O meu Bolsonaro. Ele tem uma voz um pouco mais... Aí ele... Aí eu falei, pô, eu achava ele um idiota, velho. Uma vez eu fui no gabinete dele conversar ao vivo com ele e ele começou a me mostrar vídeos do Enéas, uns vídeos antigos dele falando de minérios, assim. E aí tinha uma galera lá falando de minério. Eu não entendia porque eu tô vindo aqui falar do impeachment, o cara tá falando de minérios. Aí eu fui apresentado pra sérios minérios, assim, importante, um tal do nióbio, tinha o grafeno, que não é um minério, né, que acho que é um composto de carbono. Areia uma areia especial de Guarapari. Não é qualquer, é uma areia de Guarapari que serve, acho que, pra fazer, sei lá, reatores nucleares. E tinha também uma bauxita de alto poder refratário. E eu, por que diabos tem este cara falando de minérios aqui, cara? Falando de, sei lá, de compostos químicos. Eu falei, que papo chato, cara. Vamos falar do impeachment, vamos ver se você consegue. Eu era muito focado em, pô, vamos tentar obter maioria aqui pro impeachment, já em 2015. Você consegue gravar um vídeo pra convocar uma manifestação? Era muito. E ele tava preso naquelas coisas que ele gosta ali, que é o que ele verdadeiramente gosta. E. Ok.
Durante o processo de impeachment, ele nunca foi em uma reunião do comitê de impeachment. Ele nunca fez nada pelo impeachment da Dilma. Nada, nada. Participava, eu lembro que eu fui num evento do Agro já em 2016. E aí que eu comecei a ver o poder dele, porque... Eu falei, pô, esse cara não faz nada, vocês estão chamando esse cara. Ah, mas os agricultores adoram ele. Aí ele, arma! Isso aí, a galera. Eu, ok, né? Isso, pô, o cara não dava um ponto, dois pontos em pesquisa pra presidente, eu acho. E a galera cultuava ele já ali, só que cultuava com alguma vergonha, porque eu falava, pô, gente, mas vocês sabem que esse cara é um pateta, né? Só que a galera nem ligou. A galera, todo mundo foi comprando o cara e eles tiveram várias sacadas. Assim, a administração da comunicação do Bolsonaro é brilhante. Brilha muito intuitiva, muito, muito inteligente. Né? Eles entenderam várias coisas, eles entenderam que essas causas que a gente lutava, essa ideia de reformar o Estado brasileiro é bullshit, isso é pra porcaria nenhuma. Essa ideia de que as pessoas estão preocupadas em combate a privilégios, por exemplo, dentro do Estado, isso também dane-se. A sacada do Bolsonaro foi pegar símbolos e revoltas muito claras de uma determinada parcela do eleitorado e vincular elas a ele. E falar isso de uma forma dura, incisiva e, por vezes, engraçada. E ficar desafiando de forma clara o adversário e mostrar que ele era uma espécie de underdog, de um, né, um cara que corre por fora, falando verdades. E só. Mas chegou uma hora que ele foi o... Puta, esse é o cara que vai representar o antissistema, entre aspas. Chegou um momento que era o cara. Vocês, nessa hora que não tinha mais o que fazer, era ele ou o PT de novo? Como é que vocês pensaram isso? Segundo turno só. Porque assim, a gente não quis aceitar de forma alguma isso. Porque eu não conseguia conceber, porque eu conhecia o Bolsonaro, conhecia o Eduardo Bolsonaro. Eu não conseguia conceber que esse cara seria presidente. Eu não conseguia conceber pra dentro. Eu lembro que, pô, a gente já falava, pô, o Dória podia ser candidato a presidente. A gente não conhecia todos os lances de personalidade do Dória, porque o Dória é uma personalidade muito estranha. Né? Tem um personagem ali e atrás tem um cara que ninguém conhece. A gente, não, obviamente, não conheceu esse outro cara atrás do Dória, né? Mas eu falava pro Dória, vá por aqui, faça aqui, cuidado. Ele, não, eu falei, cuidado, o Bolsonaro é o cara. Você poderia se firmar com esse nome antipetista, e ele tava bem no começo dele pra prefeito, mas... O Bolsonaro tá grande. E aí, na hora, eu racionalmente comecei a explicar pra turma do Dória ali. Ó, vocês estão fazendo um monte de besteira. Quem tá acertando é o Bolsonaro. Todo mundo dava risada. Então, meu racional, eu já tava aceitando o Bolsonaro em 2017. Esse cara é quase inevitável de ir pro segundo turno. Mas internamente eu falava, como é que pode tudo que a gente fez tá dando nesse idiota, cara? Tudo que a gente fez. Que a esquerda, quando a esquerda nos ataca, ela fala assim, a culpa é de vocês que isso aconteceu. Quando você pega esses Cauês Moura, essa galera que vai nos atacar, eles falam, por exemplo, que o MBL é culpado pelas mortes na pandemia, porque se não houvesse o MBL, não havia o Bolsonaro. Entendeu? Eu já vi essas, assim, os caras vão, né, fazendo esses raciocínios bem extensivos, assim, pra te culpar por qualquer coisa. Mas, em certa medida, eu vi o processo que a gente tocava com outras figuras, outras lideranças no começo, dando naquilo. E o processo, principalmente em 2017, foi um processo que a gente não queria aceitar por dentro. Então, em nenhum momento a gente quis aceitar, nem eu, nem o... Isso tem todo mundo em comum no MBL. Todo mundo que realmente viveu tudo aquilo de verdade, não conseguia aceitar, porque era a morte do que a gente estava falando. Então a gente apoiou ele no segundo turno, porque era contra o Haddad. E a gente falou, bom... E eu conversava muito com o Paulo Guedes, aí... Ah, vamos tentar se iludir aqui, vai que é um governo ok e tal. Mas assim, internamente eu achava horrível. Horrível, horrível, horrível. Então, te respondendo de forma clara, nunca houve... ok, estamos com o Bolsonaro. Nunca houve. Foi o dos males o menor. Vai ali, ser esse cara aí. Pra aquele segundo turno. Especificamente o segundo turno. Foi uma coisa que durou, sei lá, 15 dias. E depois, a gente já, sei lá, na semana seguinte, a gente já tava... Estourou o negócio da rachadinha já em novembro de 2018. A gente já tava batendo na rachadinha já em 2018. Eu nunca entendi o que é essa rachadinha. Pô, posso te explicar assim, forma simples. A rachadinha é um dos escândalos mais comuns que tem. Que ela não é mais comum porque a maior parte dos vereadores nos municípios tem poucos... funcionários, porque uma parte dos municípios não são tão grandes quanto São Paulo, Rio, Belo Horizonte. Mas, sei lá, acho que às vezes estão dois, três funcionários, aí não dá pra fazer uma rachadinha com isso. Mas o que eu quero dizer, em assembleias legislativas e prefeituras grandes, que você pode ter muitos funcionários no seu gabinete, algum gênio
né, bem prático, falou: e se meus funcionários que eu tô dando emprego sacarem o salário deles e me darem cash? É basicamente isso. A rachadinha é um escândalo que consiste, é uma prática criminosa que consiste em se apoderar de parte do salário de um funcionário seu, que na prática se torna um funcionário fantasma, porque se grande parte do salário dele não está indo para ele, ele vai ter que viver de outra coisa. Então o cara se torna um funcionário fantasma, ele saca o dinheiro, fica com uma parte para ele, até porque ele é parte do negócio. Uma taxinha ali. É a taxa de administração dele. E a outra vai pro dono do mandato. E isso em geral é utilizado ou para compra de votos, ou sei lá, vamos dizer, organização do mandato lá do cara, ou ele rouba e bota no bolso, né? Então o que aconteceu com a rachadinha do Bolsonaro? Essa é uma prática que acontece no Brasil inteiro. Então por isso que o nome, eles dão uma rachadinha, que é um nome quase afetuoso, né? Tipo, um nome, é uma rachadinha, você tem um carinho com o nome rachadinha, que esse é o problema do Brasil. O Brasil, né, ele absorve as coisas, mesmo os crimes você trata com afeto, né? É uma rachadinha, vou dar uma... Vou rachar teu saláriozinho aqui. De boa, nós dois. De boa, como churrasquinho depois. E aí, né, a rachadinha consiste nisso. A do Bolsonaro, o que que era? A gênese dela. A Lava Jato, ela foi tendo muitos frutos, né? Porque é como se o cara pegou, começou a puxar um novelo, e aí aquilo vai pegando todos os outros novelos. Quando você viu, você saiu daquela coisa investigada originalmente, que envolvia um posto de gasolina, e pega o Alberto Youssef, pega financiamento, quando você vai pra campanhas, políticos, empresas, estatais e tal. Aí aquilo começa a se regionalizar. Você teve um braço que era a Lava Jato do Rio, e aí ela começa a pegar os casos na Assembleia Legislativa do Rio, e dentro desses casos, tem esses casos muito comuns lá de rachadinha, que era basicamente isso que eu te descrevi acontecendo por deputados estaduais lá. Dentre eles havia o Flávio Bolsonaro. E a operação que estava pegando eles chamava Furna da Onça. A operação Furna da Onça é um desdobramento da operação Lava Jato. E ela pega esses políticos da Alerj, que faziam rachadinha. O Flávio era um deles, e não era o maior era inclusive do PT, que era o André Siciliano, que é o grande mafioso da política carioca hoje, né? É um cara do PT, mas que tem negócio. Assim, um cara, aquele cara que joga com todos os lados ali. E o Flávio foi pego ali. Ah, eu ouvi toda aquela discussão. Inclusive o Paulo Marinho, o pai do André Marinho, ele conta detalhes desse processo de descoberta, de que a Polícia Federal estava sabendo antes da eleição. Enfim, eu sei que aquilo não saiu na eleição, saiu depois da eleição. E aí eles começam a ter que lidar com esse problema, porque o Flávio Bolsonaro, assim, era muito claro que havia rachadinha no gabinete dele, e que essa rachadinha acontecia não apenas no gabinete dele, mas também no gabinete do pai. Você tinha nomes em comum nos dois gabinetes fazendo isso. E agora eu não quero ser impreciso, mas talvez houve alguma coisa também no do Carlos. Tá? O do Eduardo nunca houve nada, pelo menos que foi comentado a respeito. Não quero ser injusto, né? Ficou atribuindo crime aos outros, mas assim, Flávio e Jair com certeza, acho que Carlos alguma coisa. E eles faziam isso, e isso, obviamente, qualquer um que vai deduzindo, ver compra de imóveis ou patrimônio amealhado pela família ao longo de todos esses anos, os faturamentos da Copenhague que foram pegos do Flávio, e a curiosa forma de comprar imóveis usando dinheiro em espécie, como eles tiveram aí, assim, na casa das dezenas, mostram que foi uma operação robusta de muitos anos. Então os caras tiveram uma operação de rachadinha de muitos anos. E aí, isso eu posso fazer uma amarração só engraçada, não tem a ver especificamente com isso, com aquilo que eu tava falando da raiva que o Bolsonaro tem do alto clero. Porque o Bolsonaro sempre foi um político que fazia escândalos de baixo clero. O roubo dele era o roubo do baixo clero, porque ele nunca foi um político que sequer foi aceito nas conversas do alto clero. Então ele era um cara, ele como presidente, ele viu o Valdemar, ele deveria ver o Valdemar da Costa Neto de cima para baixo. Ver os nomes do Centrão de cima para baixo, porque ele é o presidente, ele tem mais voto que eles, ele tem um cargo, mas ele vê eles de baixo para cima. Não só eles, que eram os presidentes dos partidos do Centrão, que aceitavam ele. Ele via aqueles caras do PSDB, do PMDB, etc. Os caras que, enfim, detinham mais poder, especialmente na oposição, do que ele, muito de baixo para cima. Então, a rachadinha é a expressão de um político que é um homem muito pequeno e que via esses outros políticos. Não é que eles tinham uma grandeza, eles eram caras grandes, não eram caras grandiosos, eles são responsáveis diretos pro Brasil ser essa merda que tá aqui. Mas ele vê eles com inferioridade, a inferioridade vem o medo. Por isso que ele se sente à vontade com os caras do baixo clero. O Bolsonaro gosta dos caras do baixo clero, porque ele é isso. Ele é o cara da rachadinha, ele é o cara do... O roubo dele é de baixo clero. O sotaque político dele é um sotaque de baixo clero. Então essa rachadinha, ela foi
descoberta depois que ele já era presidente, mas em relação ao cargo anterior dele. Não foi durante a presidência. Não, foi quando ele já foi... Aquilo foi descoberto na prática antes dele ser eleito presidente. Tá. Aquilo vaza na imprensa depois dele ser eleito presidente. Mas ela vaza especificamente, inicialmente, sobre o Flávio, não ele. Então recai sobre o Flávio, só que depois as investigações e o próprio trabalho da imprensa vão mostrando ramificações, o papel do Queiroz, pessoas no gabinete dos dois. Então você começa a amarrar os dois ao longo do mandato dele já de presidente em 2019, 20, 21. Mas aí durante a presidência dele não tem nada nesse sentido, assim? Não, tem descobertas de coisas anteriores, tá, porque entendi, aí ele não tinha mais um mandato de deputado. Entendi. Tá. Ah, e se ele fez? É que assim, começaram a colar agora que a Michelle fez uma rachadinha usando o cartão corporativo lá. Então assim, o que a gente encontrou é, ele não tinha mais rachadinha, só que ele realmente foi, ele fez um uso de características diferentes, mas de natureza similar com o cartão corporativo. Né? Então provavelmente ele pagou todas aquelas motocicletas, um monte de coisa motocicleta usando aquele cartão corporativo. Muita farra foi paga o cartão corporativo. O cartão corporativo foi usado dessa forma. Mas aí criaram uma história de que a Michelle usava uma amiga para pagar as coisas. Enfim, eu não sei exatamente qual era o mecanismo. E tentaram pintar que era a rachadinha do cartão corporativo. Mas sei lá, eu não iria tão longe. Entendeu? Acho que assim, pode ser que aconteceu, não nego. Mas se a gente se ater ao que foi feito, que é óbvio que foi feito, já é muita coisa. Tem uma outra coisa que vocês falam bastante, que é o culpado pelo Lula ter sido solto e, por sua vez, eleito, foi o Bolsonaro, porque ele barrou a CPI da Lava Toga. O que, que é isso? Eu nunca entendi essa dinâmica, nem essa CPI. Essa dinâmica é bem interessante. Assim, primeiro te fazer uma pergunta aqui sobre o programa. Eu estou falando demais ou sendo muito complexo? Não, mas tá aqui pra isso, tá de boa. Porque assim, o legal é de ficar construindo esses raciocínios com calma, né? Claro. Só que também não quero dar um programa chato. Não, manda bala. O tempo que tu precisar pra explicar, tá... O que acontece é... Não foi tanto pela CPI da Lava Toga, mas foi também pela CPI da Lava Toga. Foi pelo escândalo da rachadinha. Imagina o seguinte, durante o governo Temer, óbvio que o sistema queria brecar a Lava Jato, certo? O sistema tentou brecar a Lava Jato. Houve tentativas como, por exemplo, um projeto que tinha lá, era da... Ai, não era... Eu tô tentando lembrar o nome do... Houve projetos que tentavam pegar promotores e juízes. Eu vou lembrar o nome ao longo do programa aqui. E sempre ia pro Congresso e a opinião pública estralava, os caras tiravam o pé. Várias vezes a opinião... houve tentativas de desmontar a Lava Jato, mas não conseguiam. Então o governo Temer foi incapaz de agir contra a Lava Jato. A ponto de um desdobramento ali, envolvendo o Janot, da Operação Lava Jato, que foi o episódio Joesley Batista, que grampeou o Temer e tal, quase derrubou o governo Temer, com participação na época, inclusive, da Rede Globo. A Rede Globo participou ativamente disso. E foi uma tentativa golpe. A gente foi falar de golpe, foi de golpes aí várias vezes, né? Golpe do Bolsonaro, o golpe contra a Dilma. Cara, ali foi uma tentativa golpista envolvendo imprensa. Assim, tentaram derrubar o governo Temer ali no, com aquele negócio dos irmãos Batista. Mas aquela história do irmão Batista, ela serve para demonstrar quanto o governo Temer era frágil para enfrentar esse processo que envolvia a Lava Jato. Mas as cortes superiores, né, os tribunais superiores, tinham um entendimento que não dava para brecar ali o jogo. Eles pensavam, matutavam e não tinham como resolver. Em 2018, quando vai parar no STF lá a questão da prisão do Lula, não sei se era o habeas corpus, tinha que ser julgado, foi marcada uma manifestação por nós, inclusive, uma manifestação à noite que a gente fez, bem, bem grande, pressionando o STF, ó, não vai meter marmelada, passou na primeira instância, passou na segunda instância, STJ, não sei o quê, vocês vão fazer um julgamento político, e o STF foi favorável, né? Ou seja, teve um entendimento que redundava na prisão do Lula, e o Lula foi preso logo depois. Então, havia uma pressão de fora para dentro que garantia a manutenção da Operação Lava Jato. É importante entender isso. Quando o Bolsonaro entra, ele já entra com o escândalo da rachadinha que a gente descreveu agora, surgindo logo após ele ganhar, e ele e o Moro tomando uma decisão que é uma das decisões mais estúpidas da história, que foi o Moro sair da posição de juiz da Lava Jato, e que ele era um ícone. O Moro pouco falava, ele era uma figura enigmática, parecia um, sei lá, um sábio na montanha escondido, assim, né? Ninguém sabia muito o que ele pensava. E ele sai dessa posição e se torna ministro da Justiça. E mais, ele era uma figura maior que o Bolsonaro. Ele se torna uma figura menor que o Bolsonaro.
E toda vez que o Bolsonaro diminuía, ele diminuía junto. Porque ele não era uma figura menor, porém rebelde ao Bolsonaro. Tipo, ó, o Bolsonaro fez essa besteira aqui, eu vou me colocar contra. Não. Ele se tornou um acessório do Bolsonaro no panteão de deuses da direita ali pra esse universo. Então ele se diminuiu, ele necessariamente se diminuiu. E não apenas se diminuiu quanto personagem, mas ele termina de entregar a revolução pro Bolsonaro. Porque se o Paulo Guedes leva, por exemplo, o movimento liberal pro Bolsonaro, o Moro entrega a Lava Jato e luta contra a corrupção pro Bolsonaro. Então o Bolsonaro fica tunado. Se a gente fosse dar um exemplo de boxe, o Bolsonaro unificou os cinturões, né, da direita brasileira ali. Né? Uhum. Então, assim, ó, o movimento liberal tá aqui, tô com o agro aqui, tô com os evangélicos aqui, vem Moro, me dá a Lava Jato. Ele tinha tudo ali com ele. Então ele unificou os cinturões ali com o Moro. E ele entra no governo dele, e aí o sistema falou: bom, agora eu tenho um alvo. Se o Bolsonaro tá machucado, mexe com o Bolsonaro, a cabeça que eu quero é o Moro. Eles sempre quiseram parar a Lava Jato. Então, todas as vezes que a coisa esquentava com a rachadinha, o Bolsonaro era obrigado a fazer acordos que não envolviam ele, mas que envolviam Lava Jato. Tanto que o primeiro dos acordos foi o COAF. Quando, naquela época, a população tava... O Bolsonaro ganha a população, vamos pra cima da STF. Tinha a ideia da CPI da Lava Toga, porque existem sim negócios... Bom, não quero ser preso, né? Agora tá complicado falar. Mas existem suspeitas de coisas estranhas que já aconteceram no universo do STF aí, uhum, e que poderiam ser debatidas e tal. E aí o Flávio Bolsonaro trabalha pra desarticular ela. Ele trabalhou diretamente pra desarticular. E lógico, ele tava agindo em interesse próprio, porque ele era um cara que precisava pacificar com o STF. E aí todas as decisões que vêm são decisões, ora de proteção ao STF, ora de fortalecimento do grupo, desse establishment político que, via de regra, administra o Brasil, que está presente nas Supremas Cortes e nesses grandes partidos tradicionais do Brasil e no próprio Partido dos Trabalhadores. Então ele cede um PGR, que é um cara, assim, claramente petista, que é o Aras, que no mandato não foi um cara especificamente petista, ele ajudou muito o Bolsonaro no papel do Aras ali enquanto PGR, mas ele foi um cara que foi muito leniente com toda a classe política. Ele foi extremamente leniente com a classe política enquanto PGR, Augusto Aras. A nomeação dele as duas nomeações para STF foram nomeações em acordo com o STF. E votações das mais diversas que ele teve, ele votava junto com o PEC da impunidade, que era uma PEC que era muito boa para os corruptos envolvidos nesse processo todo, e ele botou a base do governo para ir a favor. Então todas as vezes que o Bolsonaro era pressionado, ele agia de forma a ajudar a brecar aquele processo de combate à corrupção que teve a Lava Jato como, né, vamos dizer, a parte principal. Porque senão ele ia ser pego. Senão ele ia ser também pego. Entendi. Então, assim, não é que ele ia ser pego, aí o STF ferrava ele. Ele era CPI, o STF desmontava a Lava Jato. Então, você solta Lula no processo, você solta todo mundo. Agora foi solto o Cabral. Veja, o Cabral não tem nada a ver, em tese, com o Lula chegar ao poder. Ele é uma consequência do fim da Operação Lava Jato. O Cabral foi o último preso da Lava Jato. Então, todos esses caras que foram soltos, era MDB, era empresário, era doleiro, era operador disso, operador daquilo, eles se beneficiaram disso, que era uma vontade que o sistema tinha de acabar com uma revolução que estava atingindo diretamente o sistema. Uhum. E o Bolsonaro, que é um cara que é preocupado com ele e não com a revolução, que o Bolsonaro podia falar assim: é o seguinte, então, filho, puxa uma cana aí, pô. Segura a tua onda aí. Vambora, vamos enfrentar esse cara aí. O Bolsonaro poderia peitar. Uhum. O Bolsonaro não quis, porque o Bolsonaro quer conforto. O Bolsonaro sempre gostou da vida boa. Não que ele teve bom gosto na vida boa dele, né? Assim, o Bolsonaro é essencialmente um cara de mau gosto, mas ele gosta de ser bajulado, ele gosta de ficar viajando por aí, gosta de um cartão corporativo, ele gosta de tudo isso. A mulher dele gosta de aparecer com um maquiador viajando por aí, os filhos compram mansão, o Flávio Bolsonaro gosta de estar no GP de Mônaco com um monte de trilhardário, compra mansão caríssima em Brasília, todos eles gostam da vida boa. O Eduardo gosta de ficar viajando para os Estados Unidos e ficar fingindo que é respeitado pela direita americana. Eles queriam isso. Eles não estavam compromissados com uma mudança profunda. Então, o problema, o cerne do problema foi esse. O Bolsonaro matou um processo histórico em nome, vamos dizer assim, da preservação familiar e de ser
vamos dizer, parte desse sistema. Só que isso não se dava de uma maneira tão simples. Porque poderia ser assim, ó, o Bolsonaro entregou a Lava Jato e aí ele se compôs ali com o sistema e ele ficava quieto. Mas não foi isso que aconteceu. A gênese do Bolsonaro tem um outro elemento que é uma gênese golpista, que aí tá ligado ao universo do Olavo de Carvalho, a ideia de se infiltrar no exército, de também criar uma rebelião popular baseado no carisma dele e enfrentar esse sistema, porque aí sim, por parte do Olavo e não do Bolsonaro, havia esse entendimento de derrubada dessa elite. Que se eu for falar, ah, Renan, você concorda que essa elite tem que ser trocada? Eu concordo. Não dá pra, assim, nós não vamos a lugar nenhum com a elite que nós temos. Lugar nenhum. O Brasil, assim, vão embora. Se a gente falar, ah, nós vamos continuar com o mesmo tipo de elite daqui 50 anos, cara, vão embora do Brasil. Não, aí não tem jeito. Não há o que se fazer. Mas o Olavo achava que, assim, o Bolsonaro ia ser a figura que iria derrubar essa elite de uma maneira revolucionária. O Olavo propunha abertamente isso. Então, o governo bolsonarista, o governo do Bolsonaro, ele foi instrumentalizado pelo olavismo para isso. Então, o Bolsonaro tinha alguns caminhos. Politicamente falando, ele cedeu pro Centrão para manter a sobrevida dele e não tomar um impeachment, por exemplo. E, paralelamente com os influenciadores dele, ele foi tentando arregimentar e esquentar as massas, se infiltrar nas polícias, fortalecer as posições dele dentro das Forças Armadas, para tentar derrubar esse sistema como um todo. Ele. Uhum. Então, ele não conseguia fazer frente politicamente, então ele tentava uma coisa, assim, meio doida por vias revolucionárias. Houve a manifestação de 7 de setembro de 2021 com claro teor golpista por parte do Bolsonaro. E nessa manifestação, ele é brecado pelo Alexandre de Moraes. E aí, enfim, nesse jogo, ele sempre perde. Então, ele tenta, ele se compõe com o Centrão, tenta uma alternativa meio revolucionária, não consegue. Tenta esquentar a massa, não consegue. Infiltra no exército, não consegue. E o governo brocha. Né? E o que ele termina é que, assim, a massa não ficou trabalhando mais pela causa, ela trabalhou por ele e ele perdeu e a massa perdeu também. Então, se eu entendi, a mesma força que prendeu o Lula ia acabar pegando o filho dele. E aí, pra isso não acontecer, ele desmantelou essa força e aí o Lula foi solto e o filho dele continuou solto. Exatamente. É isso? É isso. A mesma Lava Jato que pegou o Lula, pegou o Flávio. A Furna da Onça é um desdobramento da Operação Lava Jato e ela estava pegando o filho do Bolsonaro. Então era de interesse não só dele, mas vamos falar de nomes, do Aécio, do Cabral, todo mundo. Vamos parar com isso aí. Vamos refazer a nossa elite política dessa maluquice de 10 anos desde 2013 e vamos deixar as coisas calmas. Por isso que o nome do Lula é um nome consensual. Ah, olha, vamos juntar todo mundo aqui. O Lula é o único popular nosso, o único cara que pode vencer a eleição. O Lula ganha, vamos se compor, vamos tocar as coisas aqui. Então esse governo atual é um rearranjo desse sistema que, na prática, soube lidar muito bem com o Bolsonaro, tratou o Bolsonaro igual uma criança, derrota o Bolsonaro, interrompe o processo de 10 anos de vamos dizer, de incêndio político e, enfim, começa a tentar governar o país junto com o Lula, achando que está em 2003 e não em 2023. E o que é o problema? Nós estamos completamente destruídos como país, em todas as áreas. Então, o Brasil não é que é um país promissor como ele era em 2003. Ai, nós estamos entrando nos BRICS. Ai, o Brasil vai crescer junto com a Índia, com a China. O Brasil não vai crescer mais. O Brasil está detonado. Ele perdeu todo o bonde histórico. E é essa mesma elite, que é a mesma de 2003, que está agora em 2023, ela está envelhecida. Ela está com ideias carcomidas. Ela não entende mais o país que ela está governando. Ela não tem mais solução nenhuma. E ela só está pensando na autopreservação. Então, obviamente que, assim, tá nítido que esse governo já morreu também. Quando tu fala elite, tu fala Lula, Geraldo Alckmin, Aécio, toda essa galera, sei lá, Serra, não sei se tá ainda, tá aí, né? Essa galera que a gente conhece das eleições de 2000 e poucos lá. Nomes do PMDB, você pode colocar setores do empresariado, do judiciário, você pode colocar setores da imprensa. Você pode colocar todo mundo que tá em uma posição importante de poder no Brasil. O termo elite que eu uso aqui é um termo mais extensivo. Um jornalista não precisa ser milionário para ser elite. Entendi. Você pode pegar por exemplo, o Luciano Hang, ele é bilionário, mas ele não é elite. Um jornalista, a Vera Magalhães, ela talvez seja no máximo milionária, não sei. Mas ela é elite, ela é realmente elite. Na hora que tu tava falando sobre aquele momento que você teve que organizar aquele vácuo da manifestação, de pegar o caminhão e tal, tu mencionou de pegar dinheiro com empresários e pessoas que têm grana para investir nisso, né? Como é que você sabe que esse dinheiro, que é bom pegar esse dinheiro, como é que você confia na pessoa, que você não vai ficar na mão
desse empresário, e aí esse cara que te deu dinheiro para alugar o caminhão vai começar a mandar no movimento. Como é que você faz para organizar isso? Não, boa pergunta. Aí depende muito de mim. Tipo, se o cara... Eu vou pedir uma doação para um pedido de impeachment. Primeiro que a amarração nunca foi minha para ele, mas muito mais dele para mim. Porque um empresário que doa para uma causa e para um movimento complicado como o MBL, o vínculo é muito pior para ele do que para mim. Porque eles nunca vão achar que a gente trabalhou para esse empresário, porque a gente realmente não trabalha para empresário. Mas ele, a doação dele, ele tá trabalhando para as causas do movimento. Então, na prática, assim, o movimento nunca se colocou como movimento a favor desses grupos. E o ato de doar por parte desse empresário, a não ser que assim, é um empresário claramente corrupto. Mesmo a gente falar, eu não vou receber dinheiro do empresário corrupto, porque ele não tá pela nossa causa. Mas, poxa, vai pegar muito mal receber um dinheiro do empresário corrupto. Isso é um exemplo. Então a gente não pegaria o dinheiro do empresário como esse. Mas para um empresário normal, a gente sempre foi muito claro. Ó, preciso fazer uma manifestação para impeachment. Isso aqui vai custar... A manifestação em São Paulo, a mais cara, a de 2013, eu falei, ó, o ato em si vai custar, sei lá, 70, 80 mil reais. O que a gente vai fazer, o caminhão de som, blá, blá, blá. Só que, sei lá, se eu tiver 500 mil reais para impulsionar, seria maravilhoso. Eu mostrava, eu quero gastar com isso e tal. E a gente foi atrás de empresários sérios. Na prática a gente nem conseguiu. A gente nunca conseguiu as grandes doações que a gente sonhava. Mas a gente tentava assim, via de regra, nunca nenhum empresário tentou falar assim, estou te doando, agora você tá. Isso nunca rolou. É que eu vejo que das críticas que eu vejo ao MBL é nesse sentido de quem financia esses caras? Que interesse esses caras têm? Ó, são os grandes empresários e tal. Esses caras claramente são golpistas por isso, porque eles só estão respondendo o que essa elite de empresários ou as pessoas ricas querem. Isso faz sentido em algum... Se você pegar que nós já criticamos de forma muito agressiva, até passando do ponto, todos os setores empresariais brasileiros e todos os grandes empresários brasileiros nominalmente, não parece uma crítica inteligente. Se eu for pegar bancos, muita gente fala, ah, os bancos, o setor financeiro. Nós xingamos nominalmente, assim, todas as famílias que controlam os bancos. Eles poderiam, então, sei lá, abrir isso e nos ferrar. Tá, vamos falar, grandes empresários industriais, já xingamos nominalmente muito, já xingamos a Fiesp um caralho. Vamos lá, outros, essas empresas, fundos, XP. Eu fui pedir dinheiro na XP, eu dou exemplo, fui pedir dinheiro na XP. Não doaram, mas pegaram as minhas informações pra formular as coisas lá dele. Queria que eles se fodam, entendeu? Quero que eles vão tomar no cu deles. Porque pelo menos dava grana, não deram grana, entendeu? Sou ser bem honesto. Então, assim, a gente realmente já... A gente é bem vocal sobre as críticas que a gente tem sobre todos esses caras. Então, assim, eu não sei qual é o tipo de teatro que a gente estaria fazendo com esses caras, porque é um teatro realmente muito bom. A outra coisa que também não faz sentido é a energia que a gente gasta criando produtos ou meios de sobrevivência para MBL, que são muito pouco, vamos dizer, gloriosos. Assim, pô, lives diárias há anos pedindo superchat para ajudar a bancar o movimento, vender camisetas que não tem uma grande margem. Você vai, ah, tô vendo uma camiseta a 40 reais. Você não vai comprar a camiseta por menos do que 20, sabe? Se você vender 1.000 camisetas, é 20 mil reais, cara. Não é dinheiro pra você tocar nada grande. Quem usava essas teorias não conseguia aceitar que o movimento que derrubou a Dilma, por exemplo, foi um movimento realmente legítimo e que não era tão difícil tocar as coisas. Porque se eu fosse botar no papel, assim, o MBL chegou a organizar a manifestação de março de 2013 em 200 e poucas cidades. Se eu for contar que cada cidade gastaria entre caminhão de som e coisas e tal, pelo menos, sei lá, vamos botar 20 mil reais, eu não sei fazer a conta agora, 200 vezes 20 mil, vai, 40 mil, 400 mil, 4 milhões de reais, teria custado 4 milhões. Mas não é assim que funciona, porque eu não tenho a menor ideia como o MBL de Campinas financiou a manifestação. Ou como o MBL de Goiânia financiou a manifestação, ou o MBL de Poços de Caldas tinha financiado aquela manifestação. Eu só falei, façam aqui, a gente tem que fazer isso e tal, vocês se virem, façam uma vaquinha aí com a galera, vai. O cara, sim, no fundo, quem financiou o MBL foram os próprios membros do MBL ao longo da história, com o trabalho deles e fazendo vaquinha para suas ações locais. E, sei lá, os pequenos empresários nas cidades, isso sim que acontecia, que eles pediam grana e pediam doações. Então, o que a gente tinha era uma estrutura muito descentralizada que conseguia isso. E uma vez a Jandira Fegali veio falar isso pra gente. Ela falou, com certeza o MBL tem muita grana,
e ele recebe uma grana central dos Estados Unidos, porque olha só, os caminhões de som que eles têm ao redor do Brasil são todos padronizados, a estética, a linguagem, a logotipia, então tem uma organização central. E o que eu vi ali, eu não vi que ela não estava de má fé, ela estava tentando juntar elementos para uma tese dela. E a tese só era errada porque ela é uma mulher de outro tempo. Ela é desses movimentos civis de esquerda que eram centralizados, de um cofre central, financiamento central. E a gente vive na era da descentralização, que é da internet. Então, assim, o MBL é público pra todo mundo. A gente tem um manual estético do MBL. O cara baixa um PDF que ele tem, assim, como usar o nosso logotipo. A gente é muito chato no uso da marca. Não pode usar assim, não pode usar assado. Por que não vai usar um logo do MBL camuflado? Sabe? Uhum. Não, o logo do MBL é assim, tem que usar assado. A gente sempre prezou, dentre todos os grupos ainda da direita, em ter uma linguagem um pouco mais bonitinha, ter uma edição um pouco mais legal. Então, a gente foi, bom, o MBL é padronizado aqui e tal, e o cara financiava localmente, e é perfeitamente possível você fazer isso. Então existia uma tese de que o MBL era financiado pelos americanos. Existe até hoje. É? Muitas teses. Existe desde teses que a gente era financiado pelo, sabe, Departamento de Estado norte-americano. Eu já vi, tipo, gringo pirando nessa tese. Já vi teses de que esses grupos libertários norte-americanos, Students for Liberty, que era ligado a um instituto de não sei quem, que dava nos irmãos Koch, financiavam a gente. São todas essas teses muito, muito fake. A verdade é assim, o MBL é um movimento muito próprio. Ele tem uma cultura muito própria e ele atende, assim, demais o seu estilo e sua forma muito pessoal, muito interna de fazer política. O MBL é meio que não só único na direita brasileira, mas ele é único na fauna política brasileira. Tipo, mesmo o pessoal da direita vê o MBL como um elemento estranho. Porque o MBL tem um estilo próprio, ele não está atendendo uma corrente política externa aqui ou ali. Então, assim, enfim, de bater o olho, você já vê e fala assim, não faz sentido. Por que o movimento libertário americano te teria botado grana no MBL, se o MBL, assim, é claramente contra o movimento libertário brasileiro? Não se bica, a coisa não vai. Sempre achou o movimento liberal brasileiro um idiota. Por que eles estão formando caras críticos a eles? Ah, não, é em nome do golpe, do não sei o quê. Tipo, especificamente o movimento libertário americano, que honestamente está cagando pra gente aqui, vai financiar algo? Por que ninguém mais poderoso teria feito esse financiamento, já que essa é a teoria? Ah, então vamos pro Departamento de Estado norte-americano. Pô, será que, assim, as contas do MBL já foram quebradas num processo aí de um promotor. Já quebraram o sigilo bancário do MBL em 2020. Por que não tá lá os financiamentos, as granas? Assim, são teorias que tem, sabe? Eu fico tentando falar onde a teoria poderia ser real, mas não. A real, assim, tem muita grana vindo para iniciativas políticas no Brasil. O Renova Brasil tá formando quadros. Tem aí, assim, dezenas de milhões em caixa para lançar candidatos. Você vê que a grana tá lá. Você tem movimentos, ONGs, institutos de esquerda publicando livros, criando quadros, financiando candidaturas, em que a grana tá lá. No MBL você não vê isso, cara. Você for lá no escritório do MBL, é um escritório ok, mais ou menos humilde, e o MBL se financia como qualquer grupo hoje da direita se financia, que é através de um crowdfunding difuso, seja com produtos, seja com doações. E que, pô, o Brasil Paralelo, ele consegue se bancar vendendo os produtos dele. Beleza, ele tem uma fórmula lá. O MBL tem outra fórmula, ele se banca com essa outra forma. Uhum. Partido Novo se bancou através de doações durante todo esse tempo. E como é que fica a tua vida pessoal estando envolvido na política brasileira, que a gente sabe que a política é um lugar muito sujo, né? Eu imagino que deve ter muita ameaça, deve ter muita preocupação com a tua segurança e tal. Em algum momento isso ficou muito ruim de aguentar? É ruim de aguentar? Você já pensou em sair dessa vida? Ou se arrependeu de entrar nessa vida? Porra, também é uma boa pergunta. Eu não sei, cara. Assim, a minha vida pessoal é bem precária. Porque eu também gosto muito do que eu faço. Também não vou ficar me martirizando. Eu acho um tesão. As possibilidades, trabalhar com as pessoas que eu trabalho, o impacto que você tem no mundo real. Eu realmente gosto, mas eu sei que eu sacrifico boa parte da vida pessoal. Um cara que já não sou moleque, né? Eu tenho 39 anos, tipo, já sou um velho, né? Então, podia estar fazendo outras coisas, podia viajar mais, sei lá, podia ter
família, essas coisas, mas eu não tô, sei lá, assim, não tô com isso em mente agora. Assim, eu preciso colocar a instituição MBL de pé, acho que é uma coisa que é um foco meu. E aí, do ponto de vista de segurança, é meio perigoso, sim. É meio perigoso, não tanto pra, sei lá, o PCC, igual queria pegar o Moro agora, né? O PCC vai te matar, o PT botou uma quadrilha. Isso, a gente viu algumas coisas estranhas no começo, mas depois parou. São os malucos, cara. O maluco é o maior problema. Tipo, igual aquele cara que pegou o John Lennon, sabe? Uhum. A gente tem pessoas que são, que tem pessoas más, pessoas perturbadas que têm fixação na gente. E várias pessoas já passaram pela nossa vida ali, vida política no MBL. Assim, pessoas que não conseguiam dormir. O cara pensava em mim, tinha dossiês meus, ficava me ligando de madrugada. Malucos, em caralho, geral, gente que ficava seguindo. Você descobriu que o cara tava parado na porta de casa, sabe? Gente que via, criava um perfil falso e ficava tirando foto, tipo, de onde eu andei pra ir almoçar no dia. Tec, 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 mandava, estou de olho. Tipo, isso tem. Mandava pra ti mesmo as fotos. É. Caralho. Então, puta que pariu, cara. Então, assim, tem. Tem um maluco, mas isso a gente foi identificando com o tempo. Em geral, pessoas muito frustradas, radicais políticos de qualquer linha. Então eu vi assim, bolsominion maluco, petista, nem petista, mas uns esquerdistas muito louco. Seja comigo, eu tive bastante. O Kim menos, eu não sei explicar porque o Kim é menos. Arthur tem. Acho que é assim, mais eu e o Arthur. Mas como é que fica a cabeça sabendo que tem um monte de maluco te perseguindo e tirando foto e disso pro cara fazer alguma coisa, eu imagino que seja só uma questão de detalhe, né? Então, é que eu não sei, assim, aí é um ponto meu. Eu honestamente, eu nunca liguei muito, eu só queria resolver. E aí eu delegava pra pessoa, alguém resolve isso pra mim aqui? Uhum. Advogado, me ajuda, vai, como é que resolve? Deixa eu falar com um policial, como é que resolve isso? Uhum. Né? Como é que... Mas não... O que mais me irritava é... Sabe, o que mais me irritou mesmo é, assim, perseguições judiciais que tiveram. Um lance que inventaram que a gente roubou 400 milhões no YouTube lavando superchat. 400 milhões. É, e aí, tipo, prenderam duas pessoas. Uma operação completamente absurda. E depois foram pra cima de mim, falando que eu não apenas eu lavava dinheiro, mas eu tinha um esquema de tráfico de influência. Eu ganhei tudo na justiça. Mas o promotor, ele foi lá e aí ele quebrava o sigilo bancário do MBL, e babá, atacava a família, e aí ele começa a atacar a tua família e você começa a ser perseguido sem saber de onde tá vindo a perseguição, que eu acho que é até pior do que a perseguição do maluco. O maluco, você vai... A não ser que você não sabe quem é o maluco. Uhum. Quando você descobre o maluco, você começa a se defender. Mas essa perseguição judicial escrota, cara, ela é pior. Essa tia do... Aí você tem... Pode ter crise de ansiedade. Eu tive um... Assim, o Kim se abre muito em podcasts, né? O Kim... Vira e mexe o Kim, pô, ficava às vezes até chorando e tal. Que ele começa a contar como ele vive com ansiedade, depressão e problema de sono. Kim tem um combo horrível. Eu nunca tive esses problemas. Eu nunca tive depressão. Eu durmo igual uma pedra. Agora, ansiedade eu já tive. E eu tive uma vez, eu tava me sentindo muito perseguido, assim, crise de pânico, ficava uma semana mal. Mas eu nunca tomei remédio, assim, foi uma coisa que eu lutei muito pra não, nunca, porque eu nunca vou ver um remédio dele, nunca vou num, cara, não vou nem no psiquiatra, não vou no psicólogo, eu vou me alienar aqui. Uhum. Só que eu fiz duas paradas que eu acho que são legais, cara. Começar a fazer muito exercício físico, comer direito, tomar sol, não jogar videogame. E cara, eu acho que eu fico quimicamente bem pra enfrentar. Sim. Isso, acho que o meu lance foi, tipo, me blindar quimicamente. Eu sei que eu nunca mais tive crise de nada, nem minha ansiedade quando vem, tipo, puta, uma angústia, né, o que tá acontecendo e tal, já num nível bem menor e dura muito pouco. Então eu acho que eu tô enfrentando bem, mas eu acho que aí é uma coisa muito pessoal. Eu não acho que outras pessoas têm essa facilidade. O Arthur tem uma facilidade, assim, absurda. E eu sei que dentro da política muitas pessoas passam por isso, tá? Assim, o do MBL, o MBL é especialmente... A gente é muito exposto, então acontece isso, mas... eu já conversei com grandes figurões da política e falei, como é que você aguenta isso? Como é que você aguenta aquilo? E alguns vão pra bebida, outros... Outros têm uma frieza que é assustadora. Varia de cara pra cara. Eu, graças a Deus, eu consigo
ter alguma sanidade. Né? Mas sempre foi assim ou tu teve que criar isso durante esse processo de... Eu sempre fui muito ansioso, muito medroso. Eu sempre fui muito tímido, muito medroso, quando era novinho. Eu tinha muito medo do desconhecido, muito medo do perigo. Mas eu também tinha uma coisa interna de, tipo, sempre quis fazer coisas grandes, né? Então, é uma coisa... Tipo, eu tenho que perder o medo, Pra tudo tinha sempre a parada de eu tenho que perder o medo. E aí eu comecei, desde cedo, ter que lidar com a angústia pra tudo. Tipo, puta, eu vou ter que apresentar um trabalho na escola. Então, aquela angústia... Puta, eu vou ter que fazer tal coisa. Disso eu vou discursar em público. Uma coisa que me ajudou muito foi ter montado uma banda. Eu tenho uma voz horrível, mas Dani, vou cantar com voz horrível mesmo, vou tocar guitarra. Uhum. Você começar a enfrentar uma plateia. Você manja disso, enfrentar uma plateia, extrair reação de uma plateia. Aí você começa a enfrentar esses medos e as ansiedades de uma maneira, tipo, bem, bem diferente. Só que assim, uma coisa que dá pra falar, eu não sei como é que é, porque muita gente fala, pô, Renan, como é que você aguenta? Você é forte, não sei o quê. Puta, eu sempre tô morrendo de medo da próxima crise. Eu acho que não existe essa pessoa, esse super-homem de pedra que a gente imagina, pô, deve existir um cara pica que aguenta tudo. Acho que todo mundo sente muito. Uhum. E o problema é o que fazer com esse mecanismo químico que o nosso corpo tem, que é o cortisol, o hormônio do estresse, todos esses hormônios que vão te jogando pra baixo, que te derrubam, que te metem numa depressão, numa inoperância. Como lidar com isso? Acho que, no fundo, esse tem que ser o segredo. Eu acho que é em tentar ter um modo de vida saudável fisicamente. Uhum. Suspeito. A última crise que tu teve, que tu mencionou, de ansiedade, foi por causa desse processo dos 400 milhões? O desses 400 milhões eu tive... Não foi, eu já tava bem melhor de cabeça. Isso foi em 2018 por outra coisa. Foi também, assim, jornalistas tentando me atacar. No começo de 2018. Que assim, a gente tinha descoberto que tinha sido combinado por dois veículos grandes de imprensa, assim, vamos fazer uma matéria para acabar com o MBL. E aí tinham dois, três jornalistas que ficavam ligando, assim, até amigos de infância, de pessoas nossas, querendo nos atacar. Então assim, eu falei, caraca, esse cara... Tipo, que porra é essa, sabe? Os caras, sabe, tipo, tem uma... Alguém tentando te fuder. Só que a gente já fala, a gente nunca fez nada de errado. Só que você começa a ficar ansioso, você imagina que tem uma câmera te vendo dentro do seu quarto, né? Então você começa a ficar com medo das outras pessoas ao teu redor. Uhum. Você começa a ficar paranoico. Puta, estão me gravando. Aí você começa a entrar numa paranoia, aí você começa a ter essa... Mas ali era uma paranoia. Eu não tinha nada pra me preocupar. Eu acho que eu tava... Comia mal. Trabalhava o dia inteiro. Estressado pra caralho. Então ali, aquilo tudo soma e vira um problema. Uhum. No dos 400 milhões, tinha um problema real. Tinha um, tipo assim, um promotor bolsonarista querendo me prender. E aí eu tive alguns dias que eu fiquei realmente, tipo, mal. Mas foi passando naturalmente e tipo, foi. Por que que aconteceu essa treta dos 400 milhões? Porque o... É uma história mais bizarra que possa ter. Foi uma coisa com motivação política. O promotor é bolsonarista. Até saiu agora um documentário da Globo que abordou o caso. E ela abordou mostrando as publicações do promotor. Um promotor bem bolsonarista. Ele foi motivado numa denúncia estapafúrdia contra a gente por uma thread feita por um perfil falso bolsonarista chamado Let's Dex. Era um perfil que tinha, e ele fez uma thread falando que o MBL lavava dinheiro no YouTube através do superchat. Igual essa live aqui, às vezes alguém manda um superchat. Então o cara falava, tem doadores que mandam superchats aqui, esse superchat o MBL está lavando. Prova disso, zero. Aí ele pegou isso, fez uma thread no Twitter. Aí um promotor pegou e linkou isso, por isso que o nome 400 milhões surge. Ele fala que, ele cria uma tese assim que, o Renan administrou empresas e o pai dele administrou, algumas dessas empresas tinham débitos fiscais. Aí ele pega o valor do débito fiscal que não foi gerado pelo meu pai, por ninguém. Meu pai comprava empresas em recuperação. Ele assumia empresas que estavam em recuperação judicial para tentar fazer a recuperação agora. E aí o cara pegava a dívida que existia da empresa de décadas, falava, tá aqui este montante aqui, e este montante foi criado por esse Renan e esse MBL, um mecanismo para lavar este dinheiro através de superchats no YouTube. Que é a tese mais... Assim, nem dá para chamar de tese isso. Primeiro, assim, não se lava um dinheiro que não é seu. Não existia esse dinheiro. A gente não tinha esse dinheiro pra lavar. Dois,
Por que que alguém lavaria esse dinheiro pagando uma taxa pro YouTube, sendo que ele passaria por mim e ficaria registrado com a pessoa dando o nome dela, mandando um superchat? É tipo o ladrão mais burro do mundo. Né? E três, assim, esse volume de superchat que em tese a gente teria feito nem existe no YouTube. O YouTube nunca movimentou esse superchat, esse valor. Então, no Brasil, pelo menos. Então a tese não tinha nenhum sentido. Mas como ela não tinha nenhum sentido e o judiciário, enfim, não tá aclimatado com coisas de redes sociais e tal, ele conseguiu uma decisão com uma tese absurda, mandando fazer uma busca e apreensão e uma prisão em duas pessoas e busca e apreensão na sede do MBL, achando que ia encontrar grandes coisas. Aí no MBL não encontrou nada. As duas pessoas foram presas. Ficaram presas durante acho que 2 semanas. Cara, e soltas. Quem? Foi um youtuber, um influenciador que chamava Luciano Ayan. E o Luciano Ayan foi colocado na história literalmente porque foram seguindo a thread bolsonarista, que colocava o Luciano Ayan como o guru do MBL. E os bolsonaristas tinham raiva dele porque, de acordo com eles, ele foi o responsável pela CPI das fake news, uma coisa assim. E não, ele era um, tipo assim, um influenciador que a gente era amigo. E tinha umas teses políticas que já eram meio amalucadas na época. Hoje estão bem amalucadas. Hoje ele é um influenciador assim, de extrema esquerda. Ah, acho que eu vi ele naquele documentário Extremistas. É esse documentário que eu falei da Globo. Que aparece esse caso lá. Puta, não prestei atenção. Mas eu vi inteirinho. O caso que ele cita o promotor e a Globo mostra é esse mesmo promotor do nosso caso. Porque todo mundo foi absolvido no caso. Então quando vem denunciar, né? Quando ele tenta, enfim, me colocar na parada, eu já ganho na primeira instância, eu ganho na segunda instância, e todo mundo foi ganhando porque não tinha nada. A ponto do promotor, em certa medida, toma até bronca do judiciário, porque aquilo foi um caso absurdo. Só que o que tem é o seguinte: foi uma denúncia criada nas redes sociais por perfis falsos, que é absorvida pelo Ministério Público, vai pro judiciário, e pessoas foram presas em cima daquilo. Foi o Luciano Ayan e quem mais? E um outro que era um doador de superchat, que chamava Alessandro Mônaco. E esse cara tinha doado, ele doava esses R$400 uma live, R$200 uma live. E os caras, este cara está envolvido nisso aqui, este cara é o pivô. Pivô do quê? Era só um cara aleatório? Não, só um cara que era muito fã nosso, como temos muitos outros fãs lá. Ele nunca foi nem de longe um dos maiores doadores do MBL. Então, pegaram, prenderam os caras, depois soltaram os caras. E aquilo assim, aquilo me deu vontade de encerrar o MBL na época. Eu falei, cara, que coisa absurda. E aí os bolsonaristas atacando. Ah, olha o MBL, 400 milhões. Aí ficava aquele monte de bolsominion mandando tic-tac, você vai ser preso. Isso irrita demais, cara. Então assim, a Goin vai falar assim, minha mãe chorando. Assim, porque assim, os caras focaram ali muito ataque na minha família. Muito na minha família, eu, minha mãe, meu pai. E aí eu me senti o cara levando, mano, desgraça pra própria casa, mãe chorando, é uma merda. E aí eu falei, eu nunca vou perdoar o Bolsonaro. Pra um bolsonarista, quando vem conversar comigo, eu falei, você não tá entendendo, é muito maior do que qualquer coisa. Entendeu? Eu quero ver vocês, assim, vocês não sabem o que eu penso de vocês. Eles sabiam que era tudo mentira, todo mundo sabe. Qualquer um, assim, se pegasse um bolsominion e levasse pra um advogado, visse o advogado falar, você desculpa, isso aqui não existe. Só que a forma como eles instrumentalizaram pra tentar destruir a pessoa, pessoas que não tem nada a ver, destruir familiar que não tinha nada a ver com a história, é muito cruel. Então, não tem papo com os caras. Eles estão ali pro outro jogo. O jogo deles nunca foi o mesmo. O lance deles é aquele lance revolucionário do tipo, aqui é a causa do mito, tô com o Bolsonaro, vamos pra cima, aqui precisa derrubar fulano, vai pra cima. Que é muito parecido com o do cara de extrema esquerda também. Dane-se, tira do caminho, corta a cabeça, vai. Entendeu? Então com esses caras não tem diálogo. O cara que não entende isso, não tem diálogo. Não tem. Então essa história foi muito... Ela é patética, porque depois que passou, você vai falar, eu não acredito. Virou até um meme. Todo mundo vira, aí lá vem o MBL com seus 400 milhões. Só que você não acredita. Você fala assim, desculpa, eu tô vivendo um pesadelo. Eu não acredito que eu estou sendo acusado disso. Então foi muito ruim na época. Muito ruim. Fala sobre a próxima eleição agora. Recentemente saiu a notícia, né, de que o Gentili vai ser candidato com o apoio de vocês. E isso é... Eu sempre pergunto pra quem é do MBL que vem aqui, eu pergunto se é verdade ou se é uma piada. O Danilo foi no nosso congresso, né? Ele falou claramente em uma candidatura. O Danilo é um porta-voz dessa forma de pensar nossa, que é... Sabe aquele cara que faz o mínimo denominador comum? Ele consegue passar de uma forma muito simples, o que às vezes eu preciso ficar explicando muito. Ele acredita de verdade no que ele fala e ele corre riscos pelo que ele fala, né? Então o Danilo, por várias vezes, correu o risco de perder o emprego dele no SBT por
quanto que ele fala. Não foi uma, nem duas, nem três vezes, não importa o governo que teve. Então, o cara que, vamos dizer, põe o teu emprego e tua carreira em risco porque acredita, é um cara pra mim que é especial. Agora, assim, eu não sei, até 2026, eu não sei como é que vai ser, porque eu imagino que o Danilo já deve estar muito sob pressão. O Danilo é um cara que sofre uma pressão psicológica grotesca. Eu nunca, raramente vejo o Danilo bem, porque o Danilo sofre esse tipo de ataque que eu estou descrevendo ao meu respeito o tempo todo também, né? É um cara que tem que estar sempre com o advogado por perto, porque sempre estão tentando prender ele, e aí não só por razões políticas. Então, uma coisa que vem sempre na cabeça é: será que o Danilo aguenta essa pressão? Ainda mais é um cara que tem uma vida que pode ser tão boa, né? Eu nem digo que é boa, porque eu sei que ele sofre uma pressão gigante, mas a vida do Danilo é tão potencialmente legal. Né? O cara trabalha com humor, o cara é famoso, o cara pode só relaxar e ser engraçado e tal. Então, às vezes eu me sinto também, é uma coisa que eu me sinto, como um cara levando a desgraça pra porta dele, tá ligado? Então, eu não quero forçar nada, porque é uma sensação que me vem, tipo, é como se eu fosse, sabe o Senhor dos Anéis, o Gandalf vai buscar o Frodo lá no condado? Tipo, eu me sinto, mano, o Frodo se fudeu todo, se saiu lá traumatizado, perdeu amigos, perdeu um dedo. Eu me sinto assim, um Gandalf lá, Danilo, você tem uma grande missão. Mano, às vezes, tipo, só me deixa ficar aqui no condado, tá ligado? Mas de onde que surgiu esse rumor? Foi por parte da iniciativa dele? Não. Foi assim, a gente tem conversas com o Danilo pra ele ser candidato desde 2017. É um insight. Assim, o Danilo, o que eu sei internamente, ele sempre quis. E ele é um puta nome capaz de ter esse entendimento da sensibilidade. Uma pessoa, você trabalha com humor, você entende. Trabalhar com humor, você trabalha com as sensibilidades e com aquilo que é moral. Tanto condenável quanto celebrável na cultura popular. Ou seja, vocês entendem os instintos, os tiques, as manias, os medos das pessoas, os tabus. Então, quando você faz humor, e no caso dele, ele tá na televisão fazendo isso o tempo todo, você tem que entender isso de forma massificada em grande escala. Então, trabalhar com humor e trabalhar com humor de massa, você tem uma sensibilidade necessariamente fodida. No caso dele, ele tá no SBT ainda, que é uma emissora que trabalha com um público mais popular, né? Não é um... Sempre foi uma coisa, assim, ela pegou um público com uma renda um pouco menor. Então, ele consegue entender essa dimensão emocional das pessoas de uma maneira sensacional. E ele tem, por coincidência, as mesmas crenças que as nossas, ou crenças muito parecidas, e essa mesma resistência na defesa do que acredita que a gente tem também. Então, eu falei, pô, esse cara é sensacional. Esse cara é fodido. Então, a gente já teve essas conversas. Às vezes, ele teve vontade, ele foi no congresso, falou... E, pô, beleza, vamos, mas a gente nunca colocou aquilo também como uma obrigação, porque, novamente, é muito... Minha vida, assim, minha vida talvez não fosse muito melhor com o MBL, tá ligado? Fazer política. Às vezes eu vou ser só um cara meio calvo aí, reclamando. Agora, a vida dele claramente pode ser muito melhor com a política. Ele claramente não precisa desta merda. Então, às vezes, não quero ser nem eu, nem o MBL, ser um abutre lá na porta da casa do cara levando só problema. Claramente, ele tem uma outra opção muito melhor do que essa. Então, mas assim, ele já, o argumento contrário, ele já está envolvido, ele já é um agente político, né? Ele já influi na política. O Danilo, ele forma a cabeça de muita gente de forma instintiva nas coisas que ele fala. Então, não sei, cara, é uma decisão muito dele. Mas se depender de vocês, ele vai ser o cara. Se eu pudesse escolher de forma igual o Gandalf lá, eu escolheria o Danilo, claramente. E eu acho que seria uma campanha revolucionária com o Danilo. Seria uma forma de atrair as pessoas que é revolucionária, e seria a forma mais precisa para acabar com a polarização burra. Porque como ele trabalha esses mínimos denominadores comuns, ele pegaria ganchos que o brasileiro sente de uma forma muito efetiva, sem ser o gancho à esquerda ou o gancho à direita. Ele poderia pegar assim, sabe igual você citou de 2013 e tava todo mundo lá? Pô, tô puto com tal coisa. Ele conseguia pegar esse puto que mexe com tudo. Ele conseguiria pegar essa coisa mais sistêmica que o humorista tem, de ele ataca o sistema como um todo. Não um humorista, ah, eu sou humorista de direita ou humorista de esquerda, que é ridículo. Você consegue atacar o todo. E ele teria essa capacidade. Ele tem essa capacidade. Na verdade, assim, todo mundo que é humorista bom tem. Você entende o que eu tô falando. Você, assim, é uma coisa que... Esse é o arquétipo do Joker, né? O arquétipo do... palhaço. Do palhaço. O palhaço, ele tem esse entendimento... Que é uma black pill, né? Da realidade, é um entendimento muito profundo a ponto de rir daquilo. Que é uma coisa única, cara. É uma coisa que é muito poderosa. Né? E é necessariamente revolucionário.
O palhaço, ele é um elemento profundamente revolucionário. E aí, às vezes, eu nas minhas piras, eu falo, porra, a gente vai mexer como no sistema aqui? Às vezes, através do palhaço, cara. Né? Às vezes, você tem que ridicularizar isso pra mexer. Até porque, se você for pegar as respostas que a gente tem, são necessariamente hoje ridículas. O Lula é ridículo. Quando o Lula se leva a sério, é ridículo. O Bolsonaro andando a cavalo, fingindo que é um herói, não sei o que, é ridículo. Né? Aqueles memes do Jesus Cristo assinando coisa com... Aquilo é ridículo, cara. É muito ridículo. Pessoas, assim... O cara querendo ser um revolucionário sério no Brasil, é tudo muito ridículo. Uhum. Então, a gente tem que, talvez, rir disso e mostrar que tá todo mundo nu. Mas aí, no caso, mostrar que a imprensa tá nu. Nua, a gente tem que mostrar que a classe política tá nua, que o judiciário tá nu, todo mundo. E aí vocês vão ter que criar um partido político pra isso? Necessariamente. Esse é o maior desafio nosso. Porque a coisa mais revolucionária de se fazer agora é ter um partido. Não dá, assim, a gente já tá participando de eleições desde 2014, antes do MBL, mas 2016 já com o MBL. Eu posso cravar pra você que você tem um teto, mesmo com gente com muito voto, você tem um teto do que você consegue fazer. Os partidos têm donos, você precisa entender. Tem dono e os donos têm interesse. Então, entre ganhar uma eleição para uma prefeitura ou ter um bom desempenho e formar uma massa de eleitores e pessoas pensando de uma maneira legal ou diferente, e fazer um bom acordo, pegar duas secretarias e meter uma grana no bolso, os líderes partidários, eles vão adotar a segunda opção. Porque, e não é nem porque eles tiveram uma decisão maquiavélica nisso, é porque política no Brasil é entendida como isso. O partido político brasileiro, ele faz política como o brasileiro faz política. Então, não dá pra fazer o que a gente quer sem ter um partido. E vocês estão trabalhando pra criar esse partido? Nós temos que começar isso esse ano, que é lançar um partido, fazer a coleta de 550 mil assinaturas. Isso vai gente, vai recurso, vai tempo, vai um esforço colossal. A gente vai envelhecer muito no processo em no máximo 2 anos. E aí a gente participa da eleição de 2026. E aí a gente passar a eleição de 2026, tem que passar da cláusula de barreira. E passou da cláusula de barreira, aí você tá no game. E aí tá no game, você tá no game. Aí você vai jogar o jogo adulto. Só que você vai poder decidir um caminho. E aí o que eu penso pro MBL se tornando um partido é... Se eu fosse fazer uma comparação, aquelas comparações babacas, empresariais, ridículas que a gente tem, que as pessoas gostam de fazer esses coaches, mas acho que é válido aqui. O MBL tenta ser uma espécie de Apple, o que a Apple faz no universo dela, comparado ao que a Samsung faz, ou que antigamente o Windows, a Microsoft fazia através do Windows, fazer. Aí o MBL entregar uma experiência muito legal partidária, porque a experiência partidária no Brasil é uma bosta, cara. Uma bosta. Tirando, assim, experiência do PSOL, mas que tem tudo... Né? Tem cupinche, tem os donos lá do PSOL. A experiência no PT também, ainda há alguma experiência lá. O resto não há experiência política nenhuma. Ser parte de um partido, você é um número lá. Uhum. E a experiência interna do movimento é muito legal. Então a gente tá hoje lançando revista do movimento. A gente tem o clube. A gente tá formando núcleos intelectuais. A gente tem a escola de política do MBL. Então a gente tá num processo de formação interna. E aí a experiência de ser do MBL é do caralho. Por isso que o MBL é bem menor do que os outros grupos políticos em tamanho, os grupos majoritários, o bolsonarismo, o petismo. Só que por ser tão... Por a experiência interna ser do caralho e a gente controlar, do ponto de vista de gestão, a experiência é do caralho. E aí o militante do MBL vale por 10 militantes dos outros. Ele é um cara melhor, ele é um cara... Ele entende e participa do processo e ele se forma ao longo do processo e a experiência é gostosa. Então, o partido político, ele teria que ser moldado para ser uma puta de uma experiência por parte das pessoas e elas viverem aquilo, elas se sentirem donas do partido, elas mesmo serem refratárias à chegada dos malandros, que sempre vai vir um malandro querer usar aquele partido numa determinada cidade. E aí ele seria um elemento disruptivo entre os outros partidos políticos para a gente poder fazer o que eu acho que tem que ser feito, que em 30, 40 anos a gente... fazer um processo de substituição de elite política aqui e acho que fazer uma... tentar alguma melhora. Vamos abrir para perguntas aí no Telegram? Bora. O que temos aí de bom? Muitos áudios? Bastante coisa aqui. Estamos com... Passamos de 4 mil pessoas ao vivo. Boa. Caralho. Então teve muita coisa aqui no nosso Telegram. A galera tá acompanhando. Começar pelo Bruno. Eu deixei um fone aí para você, Renan. Vai sair o áudio ali no... Ele tá ali atrás ali. Ah. Áudio do... Áudio do Bruno.
mandou aqui, tá acompanhando a gente. Ué, peraí, não tá saindo aqui o som, por que será? Bom, não sei, estamos sem áudio aqui. Enquanto eu resolvo isso aqui, eu vou ler aqui alguma em texto que a galera mandou. Também não tem só áudio. O Léo mandou aqui, Renan, como o MBL se paga, não tem como dizer que é através de doações de otaku. Quê? Ah, isso aqui eu não li antes, é sacanagem. Otaku. Otaku. Ah, otaku. Tá, Leroy de Merlin, é sempre uma coisa boa dele aqui. Renan, você já leu o livro Chutando a Escada? Parece que o liberalismo só vem depois dos anos antiliberais com plena acumulação de capital. O Brasil, o que o Brasil não tem. Qual o caminho para o nosso país considerando isso? Olha, muitas pessoas já me recomendaram ler esse livro e eu deveria ler, eu pessoalmente, mais livros sobre economia. Ah, é muito estranho me ouvir aqui, mais ou menos. Porque não é um tema que eu gosto de política, história, especialmente história, assim, é o tema que mais me atrai. Mas, assim, o Chutando a Escada eu preciso ler, porque muita gente pediu. E outro dia eu conversei com o Paulo Gala, que é um economista de uma linha diferente do que classicamente é o MBL. E ele me recomendou outros livros também abordando isso. E eu quero dar uma abordada porque, por ter sido um pequeno empresário no setor de manufatura industrial, eu tenho o entendimento de que, assim, não dá para ser um país minimamente desenvolvido com 200 milhões de habitantes sem ter algum tipo de projeto em que haja uma articulação e que o Estado participe disso. Não tô falando de campeões nacionais, não tô falando, subsidia algum setor, tô falando de... Eu vi os Estados Unidos fazer, eu vi até o Brasil fazer dando certo isso. Eu vi a Coreia fazendo certo. Será que ao a gente comprar um liberalismo, vamos dizer assim, de manual, a gente também não está ignorando outras experiências que nações liberais tiveram e deu certo? Então, eu tenho hoje uma posição super aberta para ouvir outras coisas. Manda mais. Aí, resolvi aqui o áudio, vamos lá, áudio do Bruno. Boa tarde, Petri, Caio e Renan. Primeiramente, Renan, parabéns por todo o trabalho no MBL. E a minha única questão é se vocês ficaram putos com o Petri dando voz a tanto comunista naquela época ali. E não sei se é a minha bolha, mas depois disso que os caras estourou no YouTube ali. Abraço. Não, não vou ficar bravo com isso. A função, acho que os podcasts têm essa função de abrir espaço para correntes que às vezes estão minoritárias e elas crescem. Eles cresceriam independente de qualquer coisa. Agora, aqui em especial funcionou aqui, porque eu até estava falando para o PT antes de começar o programa. É um podcast que consegue desenvolver os raciocínios dessas pessoas peculiares de uma maneira legal. Tanto que eu acho que assim, esse está sendo um podcast legal e eu estou conseguindo desenvolver coisas legais aqui por causa dessa abordagem. Então, pô, se aconteceu com eles, também está acontecendo comigo. Boa. Próximo áudio aqui é do Gabriel. Boa tarde aí, Petri, Caio e Renan. Eu gostaria de perguntar pro Renan. Eu acompanho muitas lives do MBL todos os dias e eu vejo o Renan muito falando sobre... falando mal do brasileiro, né? Do brazuca médio. E, Renan, não sei se você sabe, o Petri, o Caio e eu, nós somos europeus. Infelizmente, caímos nesse país por uma obra do acaso, infelizmente, mas nós temos espírito de europeu. E eu vejo você falando muito mal do brasileiro várias vezes e isso me identifica. Então, quais características que você mais detesta no povo brasileiro? Já vi você falando muito do povo brasileiro ser malandro, ser cínico, mas quais outras características que você mais detesta? E gostaria de fazer mais uma pergunta técnica. Pegar essa frase de um filósofo, que acho que o Caio vai conhecer. Qual o gosto da xalala sueca? É isso, valeu aí todo mundo, boa entrevista. Sacanagem. É da puta. Nossa. O cara tava indo bem pra caralho e mandou uma. Da xalala sueca. Não, nessa live eu tive que bloquear a palavra. Sabe quando você bloqueia a palavra na live? Tudo de blonde? Eu tive que bloquear loiras e blonde. Quem diria que em algum momento da minha vida eu estaria bloqueando loiras? Bom, vamos lá. Bom, a pergunta 2, assim, eu não responderei, né? Mas a pergunta 1. Não, a pergunta 1, assim, eu já fiz muitas críticas, assim, a comportamentos gerais do brasileiro, que são muito comuns dentro do brasileiro. Porque o brasileiro tem vários vícios, todo povo tem vícios, tem virtudes e tal.
Agora, tem, todo mundo fala, ah, brasileiro é pobre, então ele tem vários vícios. Depende. A Índia é um país pobre e os índices de violência lá são muito menores do que aqui. Os índices de violência do Brasil são especialmente altos comparados com países, inclusive, mais pobres do que o Brasil. Então, o Brasil tem certas características aqui que são peculiares nossas que a gente precisa resolver. Uma das coisas que acontecem, que justifica o Brasil estar assim, é que o brasileiro, o povo brasileiro, é tratado como bicho por parte do Estado. As famílias são tratadas como bicho no ônibus, no SUS, em tudo quanto é lugar, na escola, a criança, a merenda. Assim, o que a gente tinha descoberto lá eram destinados centavos para as escolas gastarem por aluno com merenda. Então, assim, a merenda escolar, ela já é necessariamente um desrespeito. Então, o brasileiro é animalizado durante toda a criação dele, toda a relação dele com o Estado. Então, óbvio que é grande parte da relação que ele vai ter, independente desses vícios, às vezes, que nós temos aí como povo e tal. Aquilo, né, enfim. Então, assim, há como justificar em certa medida, porque eu nunca vi um povo ser tão maltratado pela elite como o brasileiro é. É osso que acontece. Mas existem certos vícios, sim. Essa coisa da malandragem, essa violência endêmica que a gente tem aqui, essa naturalização da violência, essa simplificação da sexualidade, essa hipersexualização que a gente tem desde criança aqui também, são coisas meio grotescas que a gente tem no Brasil e, pô, a gente tem que combater isso. Até porque se a gente ficar negando e só ficar também naquela coisa meio nacionalista, mentira! São grandes... Não, pô, são grandes problemas. A gente tem que resolver essa porra. Eu acho que a principal característica que ultimamente tá me assustando é ver como boa parte dos brasileiros são contrários à liberdade de expressão. E apoiam perseguições a pessoas que falam ou comediantes e tal. Eu achei que ia ser uma coisa meio... Tipo, é óbvio que é errado perseguir alguém porque ele falou algo. Mas não é. Eu percebi que aqui esse conceito ele não tá muito bem resolvido, muito claro, né? Nossa, esse é um grande ponto, porque a gente sempre imaginou que, como o brasileiro é meio anárquico e faz piada de tudo, que isso era natural, era uma característica nossa, mas você vê que um discurso autoritário, nesse caso específico, muito do politicamente correto, como ele pega e ele... Mas aí eu acho que é uma coisa muito elite. Eu acho que, assim, é muito de cima pra baixo. E quem compra, tá comprando porque é influenciado a isso. É. Que é o caso da Tabata. A Tabata, assim, é uma deputada que não tem uma ideia própria. Todas as ideias dela são ideias que imitam coisas que já acontecem nos Estados Unidos. E ela é representante desse pensamento progressista de elite que chega aqui como um iPhone, né? Ele é um produto importado e que te dá algum status. Então você fingir que você... Ah, e agora eu fui defender aqui os capacitistas, então prendam aquele humorista. Ela acha que ela está sendo virtuosa. Ela acha que aquilo é mais do que virtuosa. É moderno, é bacana agir dessa forma, porque é assim que a elite norte-americana age. E aí as pessoas começam a imitar, porque elas têm essa mesma coisa, que é um problema nosso que a gente tem, de achar que o que é importado é melhor, de achar que elas estão se tornando melhores ao imitar últimas tendências de alguma besteira que vem pra cá. E as pessoas vão, vamos dizer, macaqueando esses comportamentos, né? Mas é louco porque lá não é assim que funciona essa questão da liberdade, principalmente do comediante de falar. Lá não tem político perseguindo comediante. Não tem político, mas assim, a gente tem o Chapéu foi muito perseguido. Mas aí é a pessoa falando, né? Não, isso não é usado pelo Estado, né? Pra afetar de fato a vida do Dave Chapéu, por exemplo. Sim, isso é um belo ponto teu. De fato, não. Mas a sociedade americana, ela está... atacando a ideia de liberdade de expressão com muita intensidade. Os campos universitários nos Estados Unidos, as grandes universidades, praticamente eliminaram a ideia de liberdade de expressão, a ideia de dissenso. A imprensa americana também eliminou. Acho que como eles têm uma tradição política liberal muito antiga e muito sedimentada, vamos dizer, o sistema político ainda não avançou nisso. E como essa tradição aqui não é forte, eu acho que aqui o sistema político absorve e já começa a fazer com uma facilidade enorme. Mas eu acho que esse problema tá maior lá do que aqui. Tu acha? Eu vi um post do Maurício Meirelles esses dias no Instagram dele, que ele fez uma piada usando o TDAH. Uma bobagem que ele escreveu lá. E aí ele printou um comentário de um cara dizendo que comediantes, pra ele, são iguais aos bandidos. E eles têm que começar a ser punidos como bandidos. Tipo, um cidadão escrevendo pro cara, dizendo que o Maurício Meirelles tinha que ser tratado como um bandido por ter feito uma piada com o TDAH. Então... tem uma coisa esquisita acontecendo aí, estranha. E hoje eu recebi também
um comentário num vídeo meu sobre liberdade de expressão e tal, que o cara falou mais ou menos assim também. Ele disse que as piadas geram o menino entrar na escola e fazer uma chacina. Ele fez uma ligação assim. Então, se o cara tá enxergando assim a situação, é óbvio que precisa existir uma censura, né? Na cabeça dele. Sim. Então, isso é, eu tô achando meio estranho o que tá acontecendo agora em relação a esse assunto. Tá bem esquisito. É que eu acho que isso... Acho não, isso também tá acontecendo no debate no primeiro mundo, nos Estados Unidos também. Mas, novamente, a natureza do que acontece aqui é sempre mais tosca, mais selvagem, mais... É uma versão... Aqui é sempre uma versão piorada do que acontece lá. É. Você tem uma classe política que é autoritária e que acha natural e virtuoso você meter o Ministério Público. Porque o caso da Tabata, ela vai atrás do Bruno, ela mete o Ministério Público, mas ela mesmo manda pra imprensa. Sim. A denúncia, porque ela vai ganhar likes com isso. Porque ela imagina que, pô, que legal, tô pegando bem aqui, hein, manas, olha o que eu fiz. Uhum. E vai ter pessoas, teremos pessoas que vão lá, pô, a Tabata mandou bem. E muitas acharam ali no universo dela que ela mandou bem. Mas eu tendo a achar que isso como um comportamento organizado, isso acontece de forma top-down, isso eu acho que é uma importação, que é uma moral importada. Essa moral da vítima que não pode ser nunca atacada é uma moral que nós não tínhamos. Então é uma moral importada e é uma moral que está sendo levada pra galera. Então toda importação, até tem uma coisa que é engraçada, quando você compra um carro importado, as montadoras chamam de tropicalização. Que na prática não tem tropicalização nenhuma. Eles arrumam, deixam a mola mais macia pra cair no buraco do carro e tal. Deixa o carro mais tosco. Tem que piorar o carro andar no Brasil. Exato. E é o que acontece, eles tropicalizam o politicamente correto e ele vem pra cá dessa maneira. Agora, assim, uma pergunta. E se não houvesse politicamente correto, mas houvesse redes sociais e a gente pegasse o brasileiro pré-politicamente correto, será que ele seria também autoritário ou queria calar humoristas? Essa é uma pergunta boa. Talvez fosse, a gente nunca soube. Pois é, quando o Twitter começou, o início do Twitter, eu lembro que essa plataforma era só pra fazer piada, era todo mundo largando piada lá. Pessoas anônimas, influencers, youtubers, era basicamente um caderno de rascunho de pessoas testando as suas piadas. Eu lembro disso, era só piada, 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 piada. E o cara que fazia uma piada boa bombava o tweet dele e todo mundo compartilhava. Aí isso foi mudando e agora virou parece uma igreja lá, né? Tem as normas do que pode falar, do que não pode. Isso aqui é errado, você tá errado, você tem que ser cancelado. Mudou completamente o jeito que a rede social, que essa rede social específica funcionava. Então, pré-politicamente correto, o brasileiro mandava bala, fazia piada pra caralho de tudo quanto é coisa, e trocadilho, e via notícia, fazia piada, e todo mundo. E era um comportamento que tava todo mundo se divertindo, se alegrando com aquilo. Sim. E de repente, pum, mudou. Eu tendo a achar que é isso. Que veio lá de fora essa... Isso, e eu tendo a achar que você tá certo nisso, que o brasileiro tinha um comportamento naturalmente anárquico. Sim. Porque a gente sempre lidou com a ofensa ao outro e com a piada ao outro de uma maneira muito engraçada e muito natural, que não é assim entre os americanos. A gente nunca teve, até os americanos, até a gente importar dos Estados Unidos essa coisa do shooter na escola. As pessoas se zoavam mutuamente e nunca foi tão dramático igual é pra eles, a separação do loser e do winner que eles têm na escola. E tem uma coisa assim, talvez, do puritanismo norte-americano, de, enfim, que nunca foi a nossa característica, né? A gente sempre foi muito muito tóxico, e essa toxicidade boa, um tóxico no sentido de se zoar pra caralho, e nada é canônico, tudo é passível de ser muito zoado. Sim. Isso fosse uma característica bem positiva nossa, que pra mim foi a característica da minha infância. É, nada é sagrado. Nada é sagrado, tudo é zoável. E agora várias coisas são sagradas, né? E assim, elas nem merecem ser sagradas. Tudo pode ser alvo de piada. É que antigamente quem ficava brabo eram os conservadores, né? Sim. Se fazia uma piada de Jesus. Isso. Ou do marido que traiu, não sei quem. Se fizesse uma piada em relação a isso. Inclusive os conservadores que usavam esses argumentos da liberdade de expressão pra calar pessoas. Exatamente. Lá nos Estados Unidos, né? E aí aconteceu uma mudança muito estranha. Que agora, na maior parte, os esquerdistas agem como esses conservadores do passado, né? Isso, se for lembrar, tinha um caso que foi muito grande, acho que envolveu a banda Twisted Sister, que era a Tipper Gore. Tinha uns políticos conservadores que queriam que colocasse um selo, que até hoje acho que existe esse selo, que é Parental Advisory Explicit Lyrics. É, exato.
E pra avisar que tinham letras que falavam besteira. E aí também houve todo um debate que os caras queriam ficar, oh, esse disco tá falando tal coisa. Que era um debate. Beatles também era proibido, né? Alguém tentou cancelar Beatles na época. Eu imagino que deve ter, ainda mais que o John Lennon falou que era mais coisa do que Deus. Pô, sempre teve movimentos assim, conservadores, carolas, que sempre quiseram brecar essas coisas e isso era comum nos Estados Unidos. Eu acho que aqui não. Aqui a gente olha o humor e as coisas que eram faladas na TV nos anos 80, cara. O Brasil tava muito na frente, cara. Mas aí os caras falam, ah, é aquele passado horrível que a gente vivia aqui, de preconceito e não sei o quê. Esse é o argumento dos caras, né? Ainda bem que a gente não tá mais assim. Eu já vejo que devia ser o contrário, a gente devia adicionar grupos que, a serem zoados, né? Porque a grande reclamação, eu acho justa, é só se batia nos mesmos grupos, nas piadas. Só que ao meu ver, ao invés de excluir a possibilidade de fazer piada com esses grupos, adiciona todos os outros que a gente não tá fazendo piada. Exato. E vamos juntar todo mundo nesse bolo. Mas fez o movimento contrário, né? De para de fazer piada de qualquer pessoa. Sim. No país do carnaval. E que é bizarro, cara. Eu volto a falar assim, o Arthur, na época do cancelamento lá da Ucrânia, o Arthur foi cancelado com argumentos moralistas no meio do carnaval. As pessoas estavam tweetando, xingando o Arthur, sei lá, peladas no meio do Rio de Janeiro. Deram duas trepadas no dia. Ai, olha essa putaria que ele mandou no áudio aqui. Falei assim, cara, isso aqui é uma loucura, cara. O Brasil vai comigo com moralismo sexual agora, em cima de vamos se fuder, velho. Foda. Manda mais uma aí. Vamos lá, mais um áudio aqui do Marcos. Boa tarde, Hernan. Boa tarde, Arthur. Eu sou de esquerda e mesmo assim eu admiro muito o trabalho do Renan, o trabalho do MBL, o trabalho do Kim. Queria dizer que, mesmo eu estando do outro lado, eu apoio os serviços que vocês estão fazendo. Eu acho muito interessante a forma que vocês abrem as coisas para discussão. Isso é sempre importante. E eu queria agradecer também todo o serviço que vocês fizeram nessa última eleição, ajudando a aumentar os votos brancos e nulos, o que nos ajudou muito a separar a direita e botar o nosso Lula no poder. Obrigado. Boa. Pra mim, esse é um bolsonarista passando por petista falando isso. Cara, assim, os petistas no pós-eleição, todos tentaram ferrar a gente. Então não tem muito pacto ali, não, gente. Mas foi, no mínimo, uma piada boa. Mas isso é uma crítica que vocês recebem bastante, né? Que vocês dividiram a direita e, ao invés de apoiar o Bolsonaro, vocês não quiseram apoiar e o Lula ganhou a eleição. É que, assim, uma coisa que essa galera, especialmente de direita, que nos critica, eles precisam entender uma coisa. Nós não somos do mesmo grupo que eles. Assim, se o que é ser direita significa endossar o Bolsonaro, nós não somos de direita. Se direita brasileira é isso, e sendo bem claro, quando você pega os principais críticos nossos, em todos os universos, seja intelectuais ou mais rasteiros do bolsonarismo, eles redundam em eles atacaram o Bolsonaro, eles foram contra o presidente. Sempre termina nisso. Porque num argumento real mesmo, eles não vão conseguir pegar a gente. Então, no fundo, você se submete ou não se submete ao Bolsonaro. Você está ou não está com o Bolsonaro. Se você não está com o Bolsonaro, você está a favor do Lula. E esse é um raciocínio muito simples. É muito fácil de fazer. Então, eu vejo do Brasil paralelo. Teve agora uma série sobre a direita que eles fizeram, que eles usaram, no fundo, esse tipo de argumento. Até, sei lá, um Nicolas da vida fazendo isso. Que é um argumento fácil de pegar, mas, assim, o ponto é, eu não vou, nem ninguém do MBL vai endossar um presidente que participou de forma ativa de uma tentativa de golpe de Estado, que não estou denunciando agora por causa do 8 de janeiro. A gente está denunciando desde 2019. Um cara que entregou o governo dele, assim, para a maior escumalha do Centrão que você possa encontrar, que meteu o petista na PGR e todas as coisas que a gente denunciou no processo, que tem uma família profundamente corrupta e fez o que fez na pandemia. Eu não vou endossar isso. Assim, nem que eu vou, eu não preciso endossar. A gente não precisa ter essa mancha no currículo. Eu não preciso fazer essa escolha. Essa escolha, porque ela não tá na nossa mão. Honestamente, o Bolsonaro não ganharia nem perderia por culpa nossa. Quem tinha bilhões para administrar e tocar o próprio destino era ele. E se ele quisesse nos ouvir ao longo do processo, já que nossa opinião é válida, a ponto de mudar o destino da eleição, por que ele não ouviu? Ora, se a nossa opinião ela é válida para rachar a direita e fazer ele perder a eleição, então ela deveria ser válida para ser ouvida durante todo o processo. E ele talvez mudar o que ele tinha feito. Mas não, ele tentou nos prender durante o processo. Logo, nossa opinião não era válida, não valia de nada, então, né? Agora eles vão falar, mas e a responsabilidade com relação à volta do PT no que a gente pode retrucar? Eu já vi o Arthur argumentar nisso, o Arthur Duval, e eu tenho que ser um pouco mais preciso aqui. Quando tu falou, são dois males iguais.
nada é igual. O que eu posso argumentar é o seguinte: o PT é igual você pegar uma doença terminal. E o Bolsonaro é igual você ser atropelado por um Scania. É profundamente diferente, mas você vai se fuder do mesmo jeito. Entendeu? Então não é que é igual, porque alguém vai alimentar. Ah, o petista vai virar e vai vir uma lista. O Lula nunca tentou de fato um golpe de Estado igual o Bolsonaro tentou. O PT não se comportou assim. Os governadores petistas não fizeram isso, isso e aquilo na pandemia. Ah, porque a família. Blá, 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 blá. Vai vir uma lista gigante. E o bolsonarista vem com uma lista gigante. Pá, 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 pá. Porque o Lula fez isso, o Lula fez aquilo. Olha essa condição, olha o ataque à liberdade de expressão que a esquerda tá fazendo. E ambos têm excelentes argumentos uns contra os outros. Uhum. Eu só não preciso endossar isso. A gente lutou para construir a terceira via o tempo todo, porque precisava ter uma alternativa. Não teve alternativa. Ambos destruíram as alternativas. O PT atacou o Ciro Gomes até pedir chega. O Bolsonaro atacou o Sérgio Moro até pedir chega, quando ele tentou botar a cabeça para ser candidato. Atacou todo mundo. Ninguém podia ser. Matava, cancelava, destruía. Então, ok. Era para restar os dois. Por que que eu preciso aceitar essa dicotomia? Nós não vamos aceitar essa dicotomia. Ah, então vocês são os culpados? Então me culpe. O petista também culpa a gente pro Bolsonaro ter chegado ao poder. Uhum. Então, velho é culpado pelo Bolsonaro chegar ao poder e o Bolsonaro culpa a gente pro Lula voltar pro poder. Então, assim, o grande mal do país é o MBL. Então, melhor me matar. Então, né? Vai, manda mais uma aí. Próximo aqui é o áudio do Cairo. Fala, Petri. Fala, Caio. Eu queria saber do Renan como o MBL vê sobre assistencialismo às pessoas mais pobres, de extrema pobreza. É possível, com todas as ideias do liberalismo e tudo mais, ajudar elas e elas terem uma vida melhor? Porque a crítica que se faz é que o liberalismo não dá o devida ajuda possível a essas pessoas. Tem como ou como que você vê toda essa questão? Você vê como é difícil esse tipo de pergunta, velho, porque ela parte de uma presunção que é errada, de que existe um receituário, uma receita, tipo uma bula de um remédio de uma determinada corrente política, econômica, que caso aplicada ela pode ou não resolver esses problemas. E eu honestamente não acredito nisso. Então, assim, é muito difícil, inclusive é muito ruim eu vir aqui porque eu não gero cortes fazendo isso. Falar, tipo, isso não existe. Eu acho que isso não existe. Eu acho que nenhum país foi. Ah, eu peguei um. Porque eu acho que nem existe um receituário liberal, porque não existe um consenso entre todos os liberais do que seria um receituário. Tem muitas. Tem o ordoliberalismo alemão. Tem até, a gente citou aí a galera, sei lá, libertária, que eu, enfim, nem considero uma corrente aí prática. A gente tem vários modelos de países que tiveram um laissez-faire em maior ou menor grau, alguns que tiveram participação maior do Estado, outros nem tanto. Alguns que tiveram sucesso, outros que nem tanto. E o liberalismo político? Quantos graus de liberalismo político teve? Então falar, esse receituário vai funcionar bem com os mais pobres ou não? Eu não sei, acho que tanta coisa funcionou pra tirar. A gente pode pegar assim, muita gente saiu da pobreza na Inglaterra com a Revolução Industrial. Realmente, a humanidade, desde a Revolução Industrial, a única certeza que a gente tem é que a humanidade é muito menos pobre desde a Revolução Industrial. Isso, qualquer comunista vai concordar conosco, qualquer cara minimamente honesto vai concordar, porque assim, é base estatística, é só levantar todos os dados, a pobreza extrema, ela vem desaparecendo no mundo desde a Revolução Industrial numa escala, assim, em progressão geométrica. Então, o avanço, acho que antes de tudo, o avanço da técnica e o avanço de sociedades que permitam que a técnica, a criação de tecnologia e que a criação de tecnologia seja comercializada e que as pessoas participem desse negócio chamado mercado, isso via de regra tirou bilhões de pessoas da pobreza. Países que souberam fazer isso com participação maior ou menor do Estado, dependendo de cada cultura, de cada contexto, de cada geografia, de cada povo, fizeram melhor um que os outros. A gente vai ter que achar o nosso modelo, que pode ser que tenha que ter presença maior de Estado em alguma coisa e presença menor em outra. A certeza, assim, que eu tenho, que é uma coisa muito particular, é que não existe um manual de instruções pra porra nenhuma. E eu acho que no nosso caso a gente vai ter que vir com uma resposta brasileira pra esses problemas, que honestamente o MBL não tem hoje. O MBL não tem, e a gente vai ter que criar ainda. Tal qual o MBL tem que criar um partido, ele precisa ter. Então, é até uma merda eu ser um convidado de podcast, porque a gente não é aquele cara, tem que fazer isso e aquilo. Eu não acho, eu nem sei o que a gente ainda tem que fazer pra ter uma solução pra ele. Porque a gente não pode dar respostas contundentes sobre isso. O lance é a gente tem que estudar mais, aprender e compilar. Porque quando eu defendi uma cartilha, que a gente foi já defensor de um liberalismo muito duro, muito ortodoxo,
Eu vi na implementação com prefeitos amigos, com deputados. Eu vi as falhas na implementação da cartilha. Eu vi que tem buracos que precisam ser preenchidos às vezes pelo Estado. E eu falei, então calma. O Brasil tem suas particularidades. Vou dar um exemplo. Vou pegar três setores que o Brasil ainda é competitivo. Avião, agricultura e minério. São três setores que o Brasil exporta e ele é mundialmente competitivo. São três setores que teve uma ação direta do Estado. O agro tem a Embrapa, que faz um trabalho assim, insano, sensacional. Frentes pioneiras. Teve um trabalho do Estado brasileiro em colonizar o interior do Brasil com agricultores, especialmente gaúchos. E foi um trabalho de Estado. Os governos brasileiros mais diversos passaram e esses caras colonizaram. E o nosso agro se tornou o segundo agro do mundo. Então, pô, teve participação do Estado. Embraer, não preciso nem falar. Ela era uma estatal. Foi um projeto. Esse projeto, assim, criou um centro de tecnologia na região de São José dos Campos. Conexão com os militares, com o exército, fornecimento de aviões, enfim, menores. Foi criando depois a aviação comercial. Privatizou no momento certo. É bom que seja privado. E minério de ferro. Assim, as grandes empresas de minério, de extração de minério de ferro, eram estatais. Depois foram privatizadas. A Vale era estatal. Então, calma. A gente viu algumas coisas que o Estado atuou. E eu não acho, assim, é difícil falar que é deletério a existência desses três setores pro Brasil. O que também não dá pra falar é que com base nisso a gente possa justificar o que fizeram com a JBS Freeboy, campeões nacionais, fechar mercado pra tudo e não sei o quê. Lógico que não, mas dá pra falar que, enfim, não dá pra ser totalmente ortodoxo. Pelo menos o meu feeling diz isso, entendeu? E novamente eu não quero ser um cara aqui arrogante, também dizendo que eu tô completamente certo. Eu não sou economista. Eu só tô vendo as experiências que eu tive ao longo da história, e que eu fui vendo, e que eu vou aprendendo, e que eu vou botando um pouco o pé atrás pra não parecer ridículo, que eu acho que é a pior parte. Mas quais foram esses buracos que você percebeu no liberalismo rígido? Eu vou dar um exemplo. A gente sempre falava muito. Eu vou fazer uma das primeiras experiências que eu tive. A gente sempre foi defensor muito claro na questão educacional da ideia de não precisa necessariamente privatização, mas escolas charter e ter uma administração completamente privada das escolas públicas, porque você tem um problema educacional de gestão da educação pública terrível no Brasil. E aí eu fui eu fui na cidade que eu morava, que era Vinhedo, fiz de forma muito tosca, peguei um manual de como fazer uma pesquisa de campo, fui entrevistar pais sobre como eles viam as escolas que os filhos estudavam, especialmente as escolas estaduais, que eram as escolas dos filhos adolescentes. Por que eu foquei nas estaduais? Porque os índices, na época tinha uma ideia, acho que é IDEB, eram muito ruins. IDEB não era o Enem. Eu não lembro qual era o índice. Agora eu tô assim, tinha um índice que você metrificava os resultados daquelas escolas e o índice era muito ruim das escolas estaduais ali em Vinhedo. E os pais achavam sensacionais as escolas. Eu sou amigo da diretora. Opa, tem uma coisa muito errada aqui. Assim, os pais não têm meios de avaliar se aquela escola é boa ou não. Então como é que eu vou imaginar que eu vou ter, por exemplo, um sistema concorrencial aqui de escolas e que vai ser dado uma espécie de um voucher pro cara se a capacidade de avaliação dele era baixa? Entendeu? Assim, por quê? Porque aí quando a gente levantava depois pra esse mesmo pai, coloca aqui sua lista de 10 prioridades aqui no município dos 10 problemas mais prementes. Educação pra valer. Ficava em sexto, quinto, sétimo. Então, aquilo não tava na lista de preocupação, não era o topo da preocupação dele. Falei, pô, temos um problema aqui. Porque beleza, é importante oferecer escolha e é importante botar o setor privado que administra melhor ali. E eu ainda continuo acreditando nisso, mas como é que vai funcionar essa demanda? Como é que ela vai fazer? Qual é o engajamento dela nisso? Aí eu vi prefeitos tentarem fazer isso. Um prefeito que tentou e até conseguiu em parte fazer isso foi o Marquesan, prefeito de Porto Alegre, que conseguiu fazer escola charter em Porto Alegre, que é um lugar que tem um sindicalismo terrível. Mas ele via dificuldades de, assim, uma escola privada não vai querer montar uma escola naquele bairro mais pobre. Não queria montar, o setor privado não estava querendo ir atender aquele ou aquele local. Então, pô, você vai ter que preencher. Aquele aluno vai precisar ser assistido de alguma maneira. Então você vai ter que, às vezes, botar uma escola pública lá. Ah, vamos melhorar o método de gestão, vamos mudar isso e aquilo. Só que, assim, a ideia de que tudo vai se resolver espontaneamente se dá mediante, por exemplo, a demanda da população por determinados produtos ou serviços ou determinado tipo de preocupação que ela tem. Às vezes aquela não é uma preocupação. Às vezes a ideia de que, infelizmente, existe, e é uma coisa muito triste falar, existe na cabeça de grande parte da população brasileira que escola é depósito de criança pra comer merenda. Porque os pais, coitados, têm uma vida muito dura, ganham muito pouco,
As crianças na escola pelo menos estão se alimentando, eles têm um gasto a menos no dia e a criança está sendo cuidada. Os pais não estão preocupados com a qualidade, eles não têm como metrificar, a maior parte dos brasileiros são analfabetos funcionais, coitados. Assim, a gente vive num país que é muito... As pessoas foram destruídas pelo Estado brasileiro, por falta de uma elite que vale a pena. E aí as pessoas não têm meios de avaliar se aquela escola é boa ou ruim. A gente fala, o pai vai lá na escola reclamar que o professor tá doutrinando. O pai lá sabe o que é doutrinação. O pai não tem capacidade de avaliar se o aluno tá indo bem em geografia, se o aluno vai conseguir fazer um vestibular. Então, se os pais não têm condições de avaliar aquilo nem se torna uma demanda premente nele pra ele exigir, eu quero a melhor escola aqui e tal. O setor privado também não vai forçar a mão pra isso. Não tem, né? É uma questão de oferta e demanda também aí. Uhum. Então, como é que a gente faz? Como é que a gente muda essa cultura? Como é que a gente cria meios de incentivo pros pais e pros alunos pra irem melhores, que não sejam apenas vamos defender de forma etérea a ideia de educação? Que aí o que a gente pensou, pô, temos que criar instrumentos. E não ser instrumentos, vamos dizer, sei lá, perfeitamente liberais, vamos dizer, ou perfeitamente ausentes de Estado. Sabe, às vezes você vai precisar que o Estado crie certos incentivos e tal. Uhum. E existe, né? O Ciro veio com isso. Premiações e tal para diretores de escola que têm desempenhos melhores. Você vai criando um ciclo de melhores e tal, que foi copiado por governadores de outros estados ao redor do Brasil. E é uma iniciativa que mexe com o funcionalismo, que tem um cunho mais ou menos liberal e que, enfim, veio de um cara do PDT e que foi copiado em estados governados por, sei lá, bolsominions, pra gente dar um exemplo. Então, a gente tem que aprender, senão a gente também fica preso só em cartilhinho. Manda mais uma aí, Caio. Próximo áudio do Penha. Boa tarde, Arthur. Boa tarde, Caio. Boa tarde, Renan. Minha dúvida é referente aos eleitores brasileiros. Acho que a maioria dos politicamente engajados sabem que a grande maioria dos eleitores não se preocupam com a política e votam através de rosto bonito ou por causa de falas mentirosas, enfim. Minha dúvida é referente a isso, uma possibilidade de uma lei onde, ao tirar o título de eleitor, a pessoa passaria por um crivo eleitoral ou um crivo político, onde ela responderia questões básicas da política em si, né, de como funciona, do como que é um vereador, como que é o que é um deputado e assim por diante. E através desse crivo se daria uma nota ao eleitor. Eleitor com nota 5, por exemplo, teria um peso maior nas eleições. Isso seria possível? Caralho. A primeira coisa que é interessante é que a ideia de que a democracia deve ser universal, ela tá tão dentro da gente, de que a gente... enxerga como absurdo o que ele está falando, ainda que mesmo nos regimes democráticos até o começo do século XX, isso, mas não exatamente um teste, o que ele está falando é como se fosse quase um concurso público para ser eleitor. Uhum. Mas assim, pré-requisitos para você ser um eleitor, eles eram necessários. Ser proprietário de terra, isso era meio que um clássico e tal, e até era justificado pela ideia de que se você é proprietário de terra, você tem algo a perder, então você vai sempre pensar na melhor gestão possível daquele local e tal. Mas na prática é o seguinte, é praticamente impossível, dentro de um regime democrático, você retroceder, porque isso seria visto como um retrocesso, como a ideia de uma democracia que não seria tão inclusiva assim. Então acho que seria muito difícil, isso é praticamente indefensável no debate público, ainda que eu entenda o argumento dele. Porque a ideia de que as pessoas não têm a menor ideia do que elas estão votando é real. As pessoas votam para deputado, elas votam para senador sem saber. Elas não lembram que elas votaram para deputado, vereador e, via de regra, senador. Especialmente porque para deputado e vereador, grande parte da população brasileira vende o voto. Isso é a primeira coisa. Hoje, quando não vende o voto, ela faz o voto por associação. Voto ideológico por associação, que é tipo, o candidato do Bolsonaro no meu estado, o candidato do Lula é fulano, o candidato do... A pessoa faz essa associação. E ela faz, votações faccionais aí. Eu tô na facção de tal cara pra governador e presidente, eu vou votar nele. Que, via de regra, é igual em todos os grandes lugares do mundo, né? Nos Estados Unidos é assim. Sou republicano, eu vou votar no republicano. Sou democrata, ele vota no democrata. Mas eu não... Acho que assim, pensar dessa forma é mais um puxadinho que a gente tá fazendo... como a gente sempre faz, e a gente não entra no cerne da questão, que se a gente tivesse uma população minimamente instruída e minimamente dotada de um senso de comunidade, ela ia ter essa preocupação de forma natural.
Porque antes da pessoa manjar de certas coisas, ela podia ter um senso de comunidade. Que é o que eu tava falando com você da Suíça no começo. Acho que a gente até faz o começo e o final a gente faz um vínculo. Que é assim, o suíço, ele tem um grau... assim, a questão de pertencimento à comunidade dele é tão grande que ele naturalmente se preocupa com aquilo. Ele não precisa ser um expert em legislação eleitoral ou processo legislativo. Ele não precisa ser nada. Ele tem a preocupação... E aquilo é transmutado em candidatos e causas para defender aquela preocupação dele real com a comunidade dele. Aqui, o grande problema nosso, nós não temos preocupação nenhuma com a comunidade. Todo mundo que tá... Os grandes petistas e bolsonaristas com grandes causas nacionais e a rua dele totalmente destruída, tudo ao redor dele também. Ninguém com uma preocupação com o teu bairro, com a tua cidade, com a tua comunidade. Nosso senso de comunidade é nenhum no Brasil. No Brasil é cada um por si mesmo. E essa é uma grande característica, é a pior das características nossas, que é um gigantesco cada um por si. Uma coisa quase bestializada, às vezes. Tipo, teu vizinho assaltado, sabe, ninguém... As pessoas não ligam, não há esse senso de pertencimento, de comunidade, de engajamento. De, pô, eu não vou jogar coisa no chão porque eu moro nessa rua, essa rua é minha. Uhum. As pessoas não têm isso, né? Então, isso era uma coisa a se recuperar. Não é nem recuperar, porque acho que a gente nunca teve no Brasil, especificamente. Isso era uma coisa a se criar, a se cultivar. Um orgulho de pertencimento no bairro, na cidade. E, enfim, o resto viria de tabela. Manda mais aí. Vamos lá, mais um aqui. O Lucas. Boa tarde a todos da Saco Cheio TV. Gostaria de fazer uma pergunta ao Renan Santos. A pergunta é: como o MBL deu a guinada de um movimento liberal para um movimento mais nacional e pragmático? Outra coisa, como o MBL pretende evitar o que aconteceu com o Brasil Paralelo e outros movimentos de direito que não só viraram extremamente bolsonarista, como eram, de certa forma, movimentos muito colonizados pela direita internacional? Como o MBL pretende se desvencilhar de um movimento internacional para virar um movimento verdadeiramente brasileiro? Pô, mano, boa pergunta mesmo. Eu acho que sim, conforme você vai fazendo uma... O problema, o movimento liberal brasileiro é muito identificado com parcelas da elite brasileira, e a gente foi conhecendo essa mesma elite, e a gente foi vendo que é uma bosta. Então tem uma desilusão. Dessa desilusão vem acompanhado também esse entendimento de que a gente fica importando, essa elite, a elite como toda brasileira, fica importando o que há de pior mundo afora. E que você precisa ter soluções nacionais para se proteger disso. Quando eu falo isso da cultura, a gente debateu do caso da Tabata, do caso do censura humorista, dessas agendas bizarras que estão vindo importadas para cá. Pô, se você não tiver um mínimo de interesse nacional, interesse não só de preservação da cultura nacional, mas de autodefesa diante de um fenômeno gringo que a gente não tem controle, ora, você é um incapaz. Se você não for capaz de se defender disso, né? De guerras culturais, de empresas internacionais que controlam o debate que acontece nas redes sociais, como são as próprias redes sociais. Então, a gente começou a ter esse tipo de reflexão, esse tipo de debate, e também um debate do ponto de vista econômico também, né? Qual é o papel verdadeiro que o Estado pode ter e da articulação das elites, se for uma elite boa, né, no caso, e das boas cabeças pensantes, para a gente poder ter o Brasil explorar suas potencialidades de uma maneira plena, como todos os outros países que importam, inclusive os que têm uma origem liberal, fizeram. Então, isso virou um debate interno nosso. Sobre não virar o que aconteceu com o Brasil Paralelo e tal, é que nós não somos da mesma matriz que eles. O pessoal do Brasil Paralelo, em grande medida, eu conheço eles, o Henrique, etc. Alunos do Olavo de Carvalho, uma turma de uma direita lá do Rio Grande do Sul, uma galera que é inteligente, eu gosto deles. Só que, eles acreditam de fato, especificamente no olavismo, e dois, é um business pra eles. E se tem gente que é político e segue a lógica do bolsonarismo pelo oportunismo, por que um cara que tem um business não vai fazer isso pra ganhar dinheiro? Então, acho que é justificável pro Brasil Paralelo, em certa medida, ganhar dinheiro explorando uma tese que é retardada. Eu não faria isso, mas... Sei lá, cara, tem gente que vende cigarro por aí, tá ligado? Você vende coisa que faz mal... Tá aí, tá no livre mercado de ideias, né? Eu não sei se a pessoa consegue... Se eles, na prática, eles e outros caras, eles fazem uma reflexão depois do que eles fizeram, tá ligado? Eu acho que eles vão fazer, todo mundo vai fazer uma auto-reflexão. Mas nós não somos dessa turma. Nunca fomos dessa turma. Próximo aqui é o Murilo.
Boa tarde, galera. Acompanho sempre os vídeos do Renan, do pessoal do MBL, e queria perguntar como ter uma visão otimista para o Bostil nos próximos anos. Alguns pontos: a polarização cada vez mais acirrada, a mídia defendendo o atual governo acima de tudo, sistema político cada vez mais fechado para transformações, economia indo cada vez mais fundo dentro da crise. E aí pergunto, como continuar acreditando? Obrigado. Difícil mesmo, né? Não faço ideia. É. Assim, eu também acho que o caminho não é na política. Né? A política pode ser um paliativo para proteção, e é. Eu falo muito do desempenho parlamentar do Kim. Eu acho que o Kim vai morrer cedo. Né? Eu acho que o Kim, ele está realmente, ele não está bem da cabeça, mas ele está entregando tudo que dá para fazer. E eu, como um parlamentar de oposição, que foi no governo do Bolsonaro, agora do PT, o que esse moleque faz é bom. Então você consegue ter coisas que você, através da política, vai diminuindo o impacto. Mas até fez um trabalho grandioso, de longo prazo, não vai ser muito mais do que isso. Todos os outros elementos que você, que na pergunta, colocou, eles já existiam previamente. Então eles precedem o problema atual. Então, se entender eles como problemas sistêmicos do Brasil, e se a gente fizer uma leitura maior, entender que desde a Constituição de 88, você tem um grupo que você consegue identificar, que é o grupo que administra o Brasil, você consegue olhar e tentar buscar soluções. Acho que seria isso. Próximo aqui, peraí. Alan. Boa tarde, Arthur, Caio e Renan. Um dia tem um convidado que implora e sonha todas as noites por mais proteção do Estado. Outro dia temos um convidado que quer nos fazer acreditar que, na verdade, a verdadeira salvação vem da boa vontade da iniciativa privada. Todos os dias eu duvido dos dois. Já que a gente hoje está no último citado, eu queria que o Renan me falasse o que ele acha de empresários que abusam das leis brandas e falta de punição para os tipos que abrem empresas e pegam empréstimos que nunca são pagos, já que as mesmas empresas, tempos depois, fecham de uma maneira bem duvidosa, prejudicando fornecedores e, inclusive, funcionários, né? Trabalhadores. Como é o caso das empresas do senhor Mário Jorge Ferreira dos Santos, o qual o Renan aí conhece como pai. Muito obrigado. É, claramente um cara que não assistiu o podcast aqui. É. Porque, primeiro, eu não tô no grupo dos que defendem a livre iniciativa de forma extremada. O podcast inteiro a gente comentou sobre isso. E dois, a ideia que você tá colocando de que, empresas do... Pra ver se você não colocou agora eu no grupo, você colocou meu pai. E não, eu também fui dono dessas empresas. E eram empresas que já tinham dificuldade antes mesmo da gente entrar. A gente trabalhou com recuperação de empresas de dificuldade, que é um mercado que existe, não só aqui, mas fora daqui, e que tem inúmeras empresas que dão certo, que são recuperadas, e outras que não. Um exemplo agora, a Americanas está passando por isso. Ela está no RJ e está com é coisa de 43 bi que eles estão com problema para resolver. Débitos com banco, fornecedor, trabalhista. Ora, se isso acontece com o Lehman, acontece com outros empresários. E algumas pessoas trabalham com recuperação. Tentei. Algumas empresas estavam dando certo, aí veio a crise de 2012. Deu problema, outras não. E é da vida. E assim, aqui no Brasil, esse tipo de... Ou na verdade, qualquer atividade empresarial é quase que criminalizada. Aí vem o cara, manda uma mensagem aqui como se fosse um espertinho que tivesse descoberto algo que é público e notório, porque qualquer processo é público. Grandes empreendedores, pra dar certo, falham várias vezes. E falhar e dar certo, dar errado, faz parte da vida. O que não faz parte, por exemplo, é cometer crime. Ninguém ali cometeu crime. Nem eu, nem meu pai, muito pelo contrário. Você sabe se a pessoa cometeu... Ah, fulano sonegou pra caramba. Sonegou? Não tem alguma coisa de sonegação ali? Não. Ah, você foi condenado criminal? Não, ninguém foi. Então assim, o problema no Brasil, assim, o Brasil é uma máquina de fechar empresas. As pessoas não conseguem realizar o sonho. A pessoa abre uma empresa, já tem Receita Estadual no cangote, Receita Federal no cangote, Justiça Trabalhista, Ministério Público Trabalhar no cangote. Existe uma máquina muito bem paga pra ferrar quem tá tentando produzir. E aí surgem esses caras que acham que estão descobrindo coisas e... não, olha só, peguei... Não pegou nada. Trabalhar aqui é muito difícil. Na verdade, não, eu vou ser justo com as pessoas que montaram as empresas que a gente tentou recuperar. São pessoas que às vezes trabalharam 20, 30, 40 anos no setor. Foram destruídas, foram arrasadas pelo Estado brasileiro. Empresas que já foram pioneiras nos setores delas.
A gente tentou tocar e tentou recuperar. E é da vida. Agora sim, vir me criminalizar, achar que tá falando de pessoas, você não me assusta não, cara. Que, enfim, é da vida. E quem dera eu não ter, talvez, o Brasil ter dado certo como país minimamente, e eu não ter precisado entrar na política e ter dado certo fazendo o que eu gostava bastante naquela época. Infelizmente, enfim, por bem ou por mal, você tendo que lidar comigo na política, no campo contrário ao teu. Manda mais aí. João. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Renan. Boa tarde, Petri, Caio. Minha pergunta pro Renan é a seguinte. Se ele já foi no cinema assistir o John Wick 4, estrelando Arthur Petri, qual é a opinião dele sobre o filme? Eu não vi meu filme ainda. Próximo aqui é o Guilherme. Boa tarde, Renan, Arthur, Caio, tudo bem? Aqui quem fala é o Guilherme. E eu gostaria de saber o que que o Renan está sentindo desse crescimento do comunismo, principalmente na internet, né? Muitos mitos sendo quebrados, muitas... aquela figura caricata do comunismo, né? Que as pessoas de direita tanto atacam e tanto, né, fazem de espantalho mesmo, está sendo quebrado cada vez mais por essas pessoas, influenciadores que estão indo em podcasts e trabalhando nesse sentido. Eu queria saber o que ele acha desse crescimento, se é algo momentâneo, se é algo duradouro, se é algo que ameaça o pensamento liberal no Brasil, se ele vê com bons olhos, com maus olhos. E é isso aí. Valeu. Bom, camarada Guilherme mandou, camarada, mandou uma pergunta para nós. Empolgado com o crescimento da revolução. É isso, né? Olha, eu poderia dizer que eu acharia simpático, viria de uma maneira bacana, positiva, se eu visse esse crescimento do movimento comunista de uma maneira inofensiva. E eu acho que vocês não querem, tratando você no caso como comunista, você não quer ser visto como alguém inofensivo, porque um comunista com um discurso revolucionário, e eu vi muito desses influenciadores vindo com esse discurso, ele necessariamente ele teria que fazer uma revolução, ele teria que pegar em armas, organizar aí a vanguarda dele para isso, muitos de nós morreríamos no processo, eu acho que morreria no processo, e o fato de eu não estar, assim, existencialmente preocupado, demonstra que eu não acho exatamente que o Gaio Fato vai liderar uma revolução comunista. Pelo menos não está num horizonte muito mais, claro, mais próximo aqui. Mas eles estão ocupando um espaço. Agora eu vou tentar ser positivo para não ser aquele cara, né, ranheta ou lacra para cima dos caras. Eles estão debatendo história aí ao longo dos últimos 100 anos. Eles tentam debater ideias. E como eu acho que eles não vão fazer revolução alguma, não vão cortar a cabeça de ninguém, não, ninguém vai para gulag, igual o Cauê Moura fica tentando falar que vai botar era em gulag e tal. Sendo piada ou não, eu acho que gera alguns debates e discussões interessantes. A gente fez alguns reacts com o professor Ricardo, que adora o tema, e ele respondendo o Ian Neves, eu acho que tem umas passagens do Ian Neves aqui que, enfim, vai legal. Eu acho que vira um debate legal. Alguns caras que eu não sei se fazem parte, aí me corrija se faz parte dessa nova onda comunista aqui em redes sociais, mas o Elias Jabor é um cara muito educado. Então, um cara que, enfim, ele fez alguns debates qualificados e tal. E eu acho que, enfim, acho que tá aberto, o jogo tá aberto aí. Na prática, eu já vi tanto idiota aparecendo em rede social, que esses caras, por mais que defendam coisas que eu considero execráveis, e falam em morte, em expropriação de uma maneira tão natural que é bizarro, mas eu acho, sei lá, colore o jogo. Aumenta o nível do debate, né? Eu também acho. Eu também acho porque, assim, alguns deles realmente estudaram coisas. E o Ian Neves, ele claramente estuda muito o que ele fala. Ah, discorda e fala algumas bestas. Tudo bem, mas... Quem não, mano? Quem não? Eu já falei tanta. Tem o André Roncalli também. Que o Roncalli é muito bom. Mas ele é dessa galera comunista ou não? Acho que ele é só esquerdo, não chega... Não, o Roncalli é muito bom. O Paulo Gala faz várias lives com o Roncalli. Paulo Gala é muito bom. Mas, assim, eu acho que o único cara ali que se leva muito a sério é o Gaio Fato. Um que acho que entrou pra essa turma é muito bom, o Luigi. Pô, o Luigi é muito engraçado. Eu vi muito do... Quando o Luigi zoa o MBL, eu fico torcendo pra ele zoar a gente, porque ele é bom. Então eu gosto, assim, eu faço reacts autodepreciativos com o Luigi, porque ele manda bem. Vai, manda mais uma aí pra gente encerrar. Vamos lá, o Gia mandou aqui. Boa tarde, galera do Deriva. Boa tarde, Renan. Fala, Luigi, caso eu reagir esse vídeo aí.
A minha questão é qual é a postura, qual vai ser a postura do MBL em relação a essa esquerda que tem surgido bastante ali da Ian Neves, Garofato, porque eu vejo que as últimas respostas do MBL tudo tem sido meio meme, assim, principalmente a última que eu me lembro é em relação ali do Castanhari falar da burguesia e chamar ele de burguês. Gente, quem conhece os caras sabe que não é esse tipo de burguês que eles falam, sabe? É um outro conceito, e aí fica. Eles meio que ridicularizam a resposta que o Kim e outros têm dado. Não acho que deveria tomar uma postura diferente, mais direta, mais. Eu não digo nem dialogar, mas de se aprofundar mais nessa questão, porque fato é que tem crescido. Parece que cresce. Cresce, não, assim, e eles estão. Eu acho muito parecido o mecanismo deles de redes sociais com o nosso. Porque eles não são. Assim como nós não somos mainstream na direita, eles também não são mainstream na esquerda. Só que eles fazem um trabalho mais interessante e mais autoral dentro do campo da esquerda. Eu fui ver outro dia a forma como o Ian Neves faz react, o design e tal. É legal. É bem feito. Tá atraindo uma molecada. E assim como os libertários com um discurso cabeçudo, nerd. Pegaram uma molecada muito grande, sei lá, 10 anos atrás, esses caras estão fazendo agora isso no campo deles. E aí aquela coisa, livre mercado de ideias, né? Cada um vai pegando o público que consegue. Eu acho errado você falar que o uso de memes da nossa parte seja errado, porque assim, todo mundo, inclusive eles e qualquer um em qualquer campo, faz uso de memes e reducionismos na crítica política. Né? Você não vai fazer um tratado filosófico para responder o Castanhari. Primeiro que o Castanhari nem sequer merece isso. Segundo, porque o Castanhari, quando chama a Folha de São Paulo de mídia burguesa, sendo o Castanhari com todo respeito, sabe? O Castanhari tem uma vida de um burguês. Um burguês, assim, é um burguês moderno, vivendo numa cidade grande, falando as coisas que fala e vivendo de forma narcisística nas redes sociais. Ele citar isso é caricato. Então, a resposta caricata demonstrando aquilo faz parte do game. O Kim já respondeu ele levando a sério quando ele fez uma crítica. A prisão, ele falou que o Lula foi preso sem provas. E o Kim fez uma refutação, um vídeo de uns 20 minutos, sensacional. Então a gente já respondeu o Castanhari de forma séria. E também já respondeu zoando. No caso dos outros, por exemplo, você citou a galera comunista, a gente faz reacts. Pô, tem um react que tá eu e o Ricardo comentando sobre o Ian Neves. Muito bom. Muito bom, muito bom. Falando de história, citando Enepobal, indo. Sabe, tem um monte de coisa. E eu acho que. Esse lance dos comunas, ele permite esse tipo de discussão subindo o nível. Tanto que uma vez eu fiz uma live, eu e o Arthur quer mais sacanear. Eu falei, pô, não, mas não vamos tanto na sacanear. Deixa eu chamar o Ricardo que a gente vai pra uma outra área. Que é engraçado também fazer a brincadeira, a sacanagem que o Luigi faz, que é legal, faz parte, é do game. E também, vamos fazer um negócio mais aprofundado. Aí vem o Ricardo, é filósofo, vai lá, Ricardo, é tua área, você ama isso aqui, vai. Então é tudo cabível. Eu acho que é o seguinte: se a gente estivesse só fazendo meme, eu acho que essa crítica seria bastante válida, mas a gente não tá só fazendo meme, de forma alguma. Como não tá só fazendo meme, a gente tá enriquecendo também. Pega uma última aí pra gente ir embora. Pegar uma boa aqui que veio do YouTube. Separei. O que ele tem a dizer sobre o vídeo vazado com o Boulos conversando com o Datena sobre o Lula? Foi hoje, né? Ontem que saiu isso. Foi ontem, né? Acho que domingo saiu. Ontem, inclusive, eu gravei sobre isso. Então, minha opinião já, tipo, já até dei, mas eu vou repito assim. Para mim foi. Quem soltou isso foi a turma do próprio Boulos. Aquilo foi filmado da perspectiva de quem tava ali do lado da turma do Boulos. E o conteúdo é totalmente desabonador em termos políticos naquela relação pro Datena e completamente ok pro Boulos. Então, assim, o vazamento é bom pro Boulos. O vazamento tá na perspectiva de quem tá filmando, de alguém que tá na turma do Boulos. É horrível pro Datena. Eu acho que a turma do Boulos vazou. E isso diz muito menos sobre o Datena, que é o cara que fala mais, e muito mais sobre o Boulos. Porque numa relação política, você ser o vazador de conversa, você morre politicamente, você se torna um leproso. Você não existe. Ninguém, assim, nenhum grande agente político vai sentar com o Boulos pra ter uma conversa séria com um cara que pratica isso. Um cara que pratica isso é um cara que joga fora da linha. E eu acho que política é muito sobre forma. Política é muito sobre, ok, nós não vamos se matar. Eu não vou me matar com o Boulos numa eleição na prefeitura, num duelo de espada. Ou ele vai vir com a tropa dele do MST, ou eu vou vir com a minha tropa do MBL e a gente vai se matar. Se não é assim, política é sobre forma, sobre procedimentos. Se dois agentes políticos se conversam e um está gravando o outro e aí vai filmar um pedaço e soltar a parte conveniente, esse cara,
em termos de relações políticas, ele é um terrorista. Que é como o Boulos se comportou. Portanto, o Boulos mostrou uma inadequação total para ser um grande agente político. Não merece ser prefeito, não merece, assim, ele não merece ocupar espaços de poder sérios, porque esse tipo de procedimento é um procedimento profundamente inadequado no jogo político. Isso conta e tem que contar. E outro cara que fazia isso, inclusive, era o Bolsonaro. Já fez isso umas 2, 3 vezes, mas nem o Bolsonaro faz isso dessa forma como rolou agora. Então, nem comenta as falas do Datena, que é uma, vamos dizer, a Datena fazendo análise política, sabe? Com aquela roupa. Então, foda-se a análise do Datena. Pior é o vazamento em si. Mas foi horrível pro Datena pelo que ele falou, porque isso lima as chances que ele tinha com o público da direita de ter voto? Ah, nem digo da direita. O problema do Datena, assim, o eleitor do Datena é um eleitor que tem uma convergência tanto com o público evangélico, classe C do bolsonarismo, quanto um público mais de periferia, classe D e C também, que o PT pega. Então o Boulos quer esse eleitor. E em grande medida o Datena ficou lá se expondo sobre o PT, de uma maneira em que, de um lado, o Boulos sai como um cara, pô, o cara é bacana, né? Se o Boulos mesmo vazou, pô, tô aqui, ó, o PT, tô aqui contigo. E do outro lado, o Datena, ele se expõe tanto pra direita quanto pra esquerda. Pra esquerda, pra direita, ele se expõe como um cara que está negociando com o Boulos, reclamando de que o PT não deixa a esquerda crescer. E pra esquerda, ele tá atacando o Lula e propondo um meio de subverter a relação de poder dentro lá da esquerda. Então, assim, Datena foi um bêbado com aquela boina. Tudo errado pro Datena ali. Se fudeu. Renan, obrigado pela presença aqui. Quer divulgar rede social, o site do MBL? Fica à vontade aí pra divulgar pra galera. Cara, eu divulgo assim, se alguém gostou do que a gente falou aqui e do que foi tratado, enfim, hoje foi maravilhoso. Primeiro, eu agradeço demais. Foi um baita bate-papo. Mesmo, eu sabia que ia ser bom. Agradeço demais a oportunidade. Se alguém gostou, cara, entra pro Clube MBL, que é onde, infelizmente, pela lógica das redes sociais, o que a gente faz de melhor, a gente não consegue fazer tanta escala, né? A lógica é do meme, a gente precisa ficar mais no meme pra dar escala, e o que você faz de melhor vai ter escala melhor. Então, se vocês querem o que a gente faz de melhor, tá lá no clube, que a gente consegue contratar pessoas, consegue fazer pesquisa e aí, enfim, trazer coisas mais aprofundadas de qualidade maior. Então, entrem pro Clube MBL. Qual que é o site? clube.mbl.org.br. Boa. Rede social tá na descrição aí, Caio? Uhum. Então tá, valeu. Até valeu. A próxima aí. Quando é que a gente volta, Caio? Estamos de volta na quinta com o Espectro Cinza. Ah, boa. Feminista raiz, é o que tá escrito na descrição lá. É o que tá também. Eu quero saber o que que é. Também quero. Então, quinta-feira a gente tá de volta aí no Aderiva. Obrigado pela audiência de todo mundo. Um beijo. Tchau, tchau.